Boa noite, pessoal. Boa noite, Joguinho. Tudo bem, meu amor? Tudo bem? Hoje a reserva vai ser boa, hein? Um Hoje casal. É, tá de peso, tá pesado aqui, hein? Tá, hein? <laughs> ó, vai até rimar amor. Ele é, é tudo com o Diretor, comunicador, é. ator. E ela também, ó, é incrível. Então fala aí. É um Quem? prazer ter vocês aqui na mesa. Lucas Sales e Camila Colombo. É. Oh. É. O casal. Muito lindo, obrigada top. Obrigada, pelo não bateu, não tem obrigada problema. por ter <laughs> vindo. Obrigado, obrigado a vocês pelo convite. Foi uma honra estar aqui com vocês, de verdade. <laughs> Meu primeiro podcast Eu ia falar ah, isso agora, é o primeiro Sério? podcast Nunca da Camila Nunca participei de um podcast, tô aqui me ouvindo minha voz Ficando bem nervosa Você tá tô... vendo que, tá as passam... a dela, hein, Ou que as pessoas passam Olha uh, que as pessoas passam quando elas te assistem Agora entendo, porque Nossa, vai fazer uma fono, olha a sua voz Agora eu tô entendendo, olha tá? esse pessoal Mas eu acho que fono não resolveria não, não. o problema eu... Pra mim não é um problema Mas fono não resolve, né? porque é voz, né Resolve, porque você treina a voz ah, tá. Alguém tem um telefone Quem de mafona? Então? <laughs> Só pra gente saber. Galera, é publi de fome. <laughs> Então, vamos lá, queremos saber da vida de vocês na gringa no Brasil, Lucas, Camila, muitas coisas, bate-papo. Como, mas... como começou essa história toda aí de, de, de TV na sua vida, Lucas? Na, na televisão, acho que foi aos 12 anos de idade que eu participei pela primeira vez do programa chamado Linha Direta. Lembra, amor? Linha direta. Vocês se conheceu um nessa época, programa... Não, Caralho. não. 18 não lembram? É. Aquele que tinha dois finais e você tinha que votar. Ah, é verdade. Desculpa. Ah, não, é esse daí, eu... não? Ela explicou errado. Esse não... <laughs> eu, esse eu já vou olhar dela. É... Esse é o, é? é o Você Decide. É, o que é? É o você decide. Você decide, eu não fiz ah, não. Ah, não. Amor. Ela aumentou. <risos> ela, <risos> ela, <risos> ela aumentou meu currículo agora. Eu <laughs> nunca, nunca vi. Eu acho que o Você Decide acabou em 93, o ano que eu nasci. <laughs> não, no... Nossa, 93 não vão, hein? Não, 93. Não, Você Decide foi, foi um durante um ah. tempo, mas o linha direta era um programa que servia como é, informação e também um pouco do entretenimento porque tinha a simulação do crime que aconteceu ah, e eram, bem, crimes, era crime. eram crimes que não tinham solução que a pessoa estava desaparecida por exemplo no episódio que eu participei é, o assassino era o meu pai e a vítima era a minha mãe ah. então era o meu pai que matava a minha mãe e o pai estava foragido até hoje então tinha sempre uma simulação com atores, e no final aparecia o nome, o número do disco de Denúncia, falando: se você viu essa pessoa, por favor, relate tal, porque ele ainda não foi encontrado. Ele tá, tá... Eu, lembro, eu lembro, eu lembro. É verdade, é, é verdade. Então, quem que apresentava? Era meio que o um programa Ela, policial, era um... tiveram, é, exatamente. Tiveram vários um apresentadores. Né? Vários apresentadores. É. Eu acho que o mais memorável de todos eles. Foi o Corta Pra Mim, que eu esqueci o nome dele, que é o nosso Marcelo amigo, Rezende. Marcelo Rezende. É o falecido, falecido ah. Marcelo. Falecido é. Marcelo Rezende. Ele, eu se eu não me engano, foi fazer. um dos primeiros apresentadores. Depois teve um outro também, ah, muito eu famoso. Lembro. Eu sou um, um pouco ruim com nomes, tá? Eu peço desculpas. Eu descobri a de antigamente. Né? É, eu descobri -a de antigamente. Não tinha TV a cabo, então o dia era, era isso. É verdade, e você tinha 12 mesmo. anos Adoro. e você fazia tipo um Exatamente. Ele é ator, né? Eu, é, eu, eu ator, comecei né? como ator aos 9 anos de idade, num curso de teatro. E aí, na primeira peça, todo final do ano, num curso de teatro, tem uma apresentação. E que, em alguns lugares, até brinco que é quase que uma máfia. Porque é onde o curso de teatro ganha muito dinheiro. que ele fala assim, olha, a gente tem que vender 400 ingressos. Se não vender, vai ter que pagar do mesmo jeito. <laughs> então, os alunos, <laughs> eles são obrigados a vender os ingressos. E aí, a família faz parte dessa máfia, que ela fica comprando é. ingressos. Nem vai mais, mas ela fica comprando ingressos. E eu fiz a primeira peça que eu fiz foi o Teatro das Virtudes, foi uma finalização de curso e a diretora viu uma, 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 uma forma da gente continuar com aquele espetáculo porque ela gostou e o público adorou, foi uma peça muito elogiada e foi uma peça muito bem trabalhada para o finalzinho de curso, sabe? Para aquela coisa tão simples, tão, tão feita de, de uma maneira boba que ficou tão bem feito que ela viu que podia fazer uma peça fazer uma peça profissional a partir dali. Então a minha primeira peça a amadora foi também a minha primeira peça profissional. E aí eu fui ganhar o meu primeiro cachê logo em seguida, com 10, 11 anos de idade, e eu ganhei cerca de 500 reais, se não me engano. Que, que na cara. época era muito dinheiro, muito dinheiro mesmo. E ali eu decidi ser ator, porque eu virei para o meu pai e perguntei, pai, quanto mais ou menos uma pessoa precisa para sobreviver? Eu não lembro quanto era o salário mínimo na época, no, acho que foi no ano, ano 2002, 2003. Ele comentou algo em torno de 2 mil reais. Ele falou, acho que a pessoa. Uhum. Consegue pagar um aluguel, sobrevive. Ele falou: tem gente que sobrevive com menos e tem gente que ganha muito mais. E eu pensei: falei, bom, eu já ganho 500 numa peça. E uma peça. Se eu fizer mais <laughs> três peças. Eu já, você tô vivendo, ganha, né? já tô vivendo. Aí foi ali que eu decidi ser ator e dali do teatro fui pro cinema primeiro. Fiz uma participação na televisão, mas eu fui primeiro pro cinema, onde eu tive uma certa relevância. E depois eu fui pra televisão. E aí fico fazendo tudo ao mesmo tempo agora: cinema, teatro, televisão. E o que chamar de estar dentro, né amor? Reality Você show. É reality. Ai, acompanhei, viu? É, torci, é, é, acompanhei. Muito obrigado, foi muito é, legal. E Entendi. a Camila? Vamos falar pra, pra gente antes de continuar a história dele, que eu sei que teve seguinte. Não, mas a, a minha história pânico. é dela. Eu não, a minha história é, é mais normal, um pouquinho, é, né? É, é de frente das câmeras. Na verdade, nunca foi, né? É, eu trabalhei em TV, mas sempre nos bastidores. Eu trabalhei em produção de programa, então eu fiquei anos na Band, no Band Esportes, no Band News, eu trabalhei Aí depois eu fui fazer produção de programa. Eu fiz do CQC, que foi quando a gente se conheceu, foi... começou a namorar. É, fiz mulheres ricas, eu fiz. Agora mesmo, ano passado, quando eu fiquei no Brasil, né, na pandemia, eu fiz o Masked Singer Nevet, eu fiz canta comigo. Então eu sempre trabalhei por trás por das trás. câmeras. Produção. Produção, sempre na produção. Tanto quanto é, quando ligaram pra chamar a gente pro, pro Power, como eu sempre trabalhei em produção, a menina da produção do Power tinha o um meu contato. Aí ela me ligou, eu lembro direitinho, eu tava aqui no Mad Kingdom. Chegando no Piratas do Caribe, aí ela me ligou e falou assim, ah, a gente tá fazendo o casting do Power Couple, posso indicar você e o Lucas? Porque a gente vai passar pra diretoria e eles vão escolher alguns nomes. Aí eu, claro que não, né? <laughs> não, é legal, eu não. Obrigada, imagina, obrigada, beijo. E aí? Aí chegou em casa, de... aí foi. Eu Mas então sabendo. eu sempre fui, tanto que eu, eu tinha muito assim do reality, porque eu falava, você sei como funciona atrás da TV, é. entendeu? É. A gente... Né? Como que a gente julga as pessoas do reality atrás? Ah, tem armação, não tem armação, tem isso, tem aquilo. Eu falei, eu vou, né, tipo... Eu vou me jogar eu por nessa isso. fogueira, né? É. né? Eu nunca trabalhei com TV, eu falo pelos cotovelos, medo de falar besteira, né? Você fala, meu Deus, é. se eu falar alguma besteira que eu não falar... E posso hoje em falar. dia de cancela, não, né? você não Pô. tem segunda, segunda chance, né? Tipo, não. Acabou. Então eu fiquei com bastante medo, porque ele tá acostumado. A isso, desde os nove anos que ele faz cinema, TV. Vocês foram muito bem, né? Vocês foram quase foi. até o. Eu, eu acho que sim. A gente finalzinho. ficou 60 dias. É, é foram um... é. 60 dias. Acho que a gente foi o. Da... Chegamos a ser um dos é, seis casais da, da... finais a restarem no programa. É foi o último na época, o Gugu, né? foi, foi, foi o, o último do, do Gugu. Gugu. Aliás, ah. o Gugu, a gente foi parar. O grande culpa da gente ter ido pro reality foi, foi porque... Gugu. o Gugu, porque quando a menina ligou, eu falei: claro que não, beijo, tchau. Aí cheguei é. em casa, a gente tava aqui, né? Eu falei, amor, você não sabe que loucura. Imagina, ligar pra gente pra falar do Reality, do Power Cup. Ele, é o Gugu que apresenta, não é? Eu falei, ele, é, então vamos. Eu falei, assim, <laughs> que critério é esse? Aí o Gugu é demais, eu nunca trabalhei com o Gugu, é uma é, mas... chance de eu trabalhar com o Gugu, vamos, vamos, vamos. Aí eu falei, bom, vamos mudar o nosso nome, uhum. então. Se escolherem a gente, aí a gente resolve o que vai, se vai ou não vai, né? E aí acaba. Escolher... Né? Eu... Só que eu falei pra ele, vou escolher, é óbvio, porque a gente. É um casal de tipo, eu sou 15 anos mais velha que o Lucas. É verdade, é verdade. Então, assim, né? eu trabalho em produção a vida inteira. Eu escolheria a gente como casal. né? Porque é diferente. Sim. né? Tipo, ele é famoso, eu não. É, a idade, a diferença de idade. Então, assim, né? É uma história. É. Conta uma história, né? E ele. É... Tem um contexto entendeu, legal, entendeu? né? Então eu falei, vamos escolher, né? A gente Fiquei tá ferrado. Manda, hein? 15 anos mais velha, mas quem manda? Ah, é. ela. Caralho, em casa você, eu, eu sou podia... mais velho que você, é, meu, não e, não, e não muda nada. Não eu não eu, muda, eu é. poderia ser 40 anos mais velha não, do que ela. Ela ia, ela ela ia, ela ia ser, ser 90. É? Não vai é. mandar nunca. É aquela tua história, né, Lucas? Você quer ter razão ou ser feliz? Eu, eu quero é. ser feliz. Olha, eu mesmo dando a razão, às vezes eu não sou feliz, sabia? <laughs> mas não. Ainda, não. Perco, ainda apanho. Mesmo eu falando que você Normal. tá certa, eu ainda tô errado. É porque às vezes fala que tá certa da boca pra fora. Só pra encerrar a discussão, eu brigo sozinho. Não brigo por mim, por ele, por todo não, mundo. Ela não, não briga. Sozinha ela não briga. Não Aí briga, ele fala, tudo bem, lá. tudo bem, tá tudo certo. O estava que tá certo vai <laughs> fazer é a briga. Não tá tudo certo. Vamos aqui. Ô, Lucas, me fala uma coisa. Como é que você foi parar no CQC? Foi Tem um... Assim? Foi graças a um, um vídeo que tinha é, no YouTube, porque o diretor... É, na verdade, ele não era o diretor do CQC. Era um diretor que trabalhava na produtora que fazia o CQC, o Diego Pignataro. Ele estava procurando repórter para um novo programa que ia, ia ser produzido, que era, se, ia, se não me engano, a MTV. É, na MTV. E a produtora, a Larissa Andressioli, certo? A Larissa Andressioli, ela lembrou de ter visto um filme que tinha um menino que era muito engraçado. Esse filme que o Lucas fez, que foi o primeiro que ele falou, é. chama Desenrola é uma comédia romântica. Só que super adolescente. Então, foi, fez muito ah, virou sucesso. Virou seriado, né? Virou seriado Virou, depois. teve série, é. teve série. É, ela, ela, esse filme, inclusive, está disponível no Netflix. Quem quiser assistir, pode assistir. É bem bonitinho. É, é. bem legal. E, e ela lembrou que ela tinha visto um filme e que tinha esse personagem. Então, ela colocou o nome do filme no Google e aí viu o elenco e aí colocou o meu nome no YouTube. É, naquela época que ela fez isso, eu, tava, eu trabalhava num canal chamado Parafernália. E tinha uma lista com os... Dez momentos mais loucos do Lucas Salles no Parafernália E aí ela mostrou aquele vídeo pro diretor. E ele, ele gostou na hora, adorou e falou, chama ele, eu quero conversar com ele. E no mesmo dia, uma coisa muito de destino, porque eu, eu nunca usei a rede social Facebook. No mesmo dia eu estava sem nada para fazer em casa, eu estava trabalhando em outras coisas. Eu abri o Facebook e vi uma mensagem lá é, que nem apareceu, era escondida, desconhecido. Uhum. E aí, quando eu vi, essa mensagem dessa Larissa. Olá, Lucas, tudo bem? Meu nome é Larissa e eu queria te chamar para uma Laís. conversa. Laís, muito obrigado. Laís Andressioli. Uhum. É, eu quero te chamar para uma conversa, tal, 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 você topa? E aí eu respondi, ela falou, então vem agora, a gente tá aqui em Copacabana, eu, diretor. E aí eu fui, fui com a área eu não sabia, ir sozinho, falei, cara, o que, que eu vou falar? E fui com uma amiga minha. Uhum. E aí, ele gostou, levou meu nome à produtora, só que mas não. Mas era deu... para esse, para o outro programa daquele pro um Ele programa. fez um teste para um programa. E aí, e aí foi parar no CQC. Outro. E aí, exatamente, meses depois, eu não lembro quantos meses depois, mas meses depois veio o convite para participar do CQC. Na época, eu trabalhava na Globo, e aí eu tava fazendo uma novela na Globo, cheguei até a ser convidado para continuar na Globo, mas o convite para o CQC foi tão legal e eu sempre quis ir para o entretenimento, eu sempre quis trabalhar com comunicação, com entretenimento, eu falei: não, eu quero isso mesmo e vou. Então, foi, um, foi uma coisa de Deus, meu destino. É, aquela velha história que tinha que acontecer, né? Eu espero ser merecedor. Então, com certeza. Então, deu certo. Na Globo, você fez malhação. e uma, uma novela. Exatamente. E outras participações especiais em outras novelas. O CQC com, era legal pra caramba. Era um era programa demais. inteligente, era né, cara? Muito Eu legal. encontrei você várias vezes no CQC, sabia? Jura? O artista meu. Qual? Quem? com Guimê. Minha! Ele te odiava, velho. Ele te odiava. E eu falava, meu, o trabalho do cara, velho. Tipo assim, trilhões de desculpas. Não, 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 ah, mas já era ah, normal. Porque você, tipo, é, você, fazia, você fazia as perguntas porque pegava, era a sua função. É, a você pegava, pegava no o contra E pai, pai, Isso é foi aí, bem eu, na eu, época que o Guimê tava estouradaço. Tava estouradaço. E, e meu, teve uma vez que eu tava na van sentado assim e você chegou. E foi o Aí ele entrou, puta que pariu toda vez. Eu falei assim. Ô moleque, calma. Calma aí. É o trampo do cara, respira, é o normal. Se você cair na pilha, é pior. Entendeu? Vou te falar que Ele era muito legal. Muito? Mesmo não, ele era muito, educadíssimo. Muito, tipo, querido. Ele é... ficava puto. É o bastidor é entre a é gente, é, claro. mas nunca Distratou ninguém. E vou nunca. te dizer, ele tá certo, tá com coberto de razão, é chato <laughs> pra caramba. E mas coitado. era demais, eu era fã de é. Nossa, eu assistia é todos, cara. Era Porque era, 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 um, era uma parada inteligente, é. sarcástica. Ainda mais quando vocês iam lá pra Brasília. Nossa, eu raio é, meu Deus, os caras são loucos. É muito Fala, muito nossa, você já apanhou alguma vez? Já, já, oh. do CQC, já apanhei do CQC. Eu acho que o mais memorável foi. que Foi, inclusive, eu foi. A gente tava junto já, a gente já... Eu tenho o vídeo namorada. aqui. Depois não sei é... se dá pra pôr tá é, é só linkar. É, é a, a gente foi fazer uma matéria é. num quadro chamado Haters, em que a gente ia atrás de pessoas que faziam algum comentário maldoso na internet. numa espécie de mais de tentar dialogar com essa pessoa. Obviamente que alguma pessoa, algum, alguém vai falar ah, então você tava cagando regra, né? Famos, ah, você quer falar, quer medir o que a pessoa pode escrever ou não nos comentários? Não pode escrever o que quiser mas também uhum. tem que assumir aquele ah, escreve é mas para questionar por que, que você falou isso o que, que você quer dizer com isso porque é. e uma vez eu fui nesse mesmo quadro entrevistei um advogado que dialogou numa boa conversou numa boa explicou o ponto de vista dele é, entendeu o nosso ponto de vista assumiu uma certa culpa explicou a gente até fez questão uhum. de mostrar e foi ótimo nesse caso era um cara que era a favor de uma brutalidade assim de uma, uma coisa horrorosa e aí eu fui indagá-lo e ele não queria responder. E aí, num determinado momento, eu perguntei, eu falei, mas você não acredita numa espécie de recuperação? Todo mundo pode melhorar. Você não acredita nisso? Ele falou, não, eu não acredito. E aí eu respondi, pois é, eu tô começando a não acreditar também. Eu achei que você chegar aqui e a gente fosse conversar numa boa, mas você não quer me ouvir. E aí ele falou, ah, é? Eu falei, é. Então ele fechou a mão e deu um soco na minha cara. E, e depois, eu, na hora segurando o microfone, a única coisa que vinha na minha cabeça não vai fazer nada, não uhum. vai reagir. Segurei, respirei. A única coisa que eu fiz é. Nós tínhamos um motorista que era apelidado é pelo GPS. é muito educado, né? Vocês vão, tipo, ele pede desculpa. É... A cada quatro palavras, três e meia é desculpa, eu perdão. Eu não e quando pedi o cara bate. Desculpa, até a Já, Já Pediu, Já pediu um Dá licença. Pediu. Ele deve sem se se receber, tá vendo? eu falei, é, dá licença, colheita. Não. não, pediu. Pediu. Dou, Ela, é, ele é, pede. Aí ele. Ô, cara, você me bateu por quê? Tipo, você tá me batendo? Eu falei, que reação é essa, né? Tipo, tinha que ser ele. Não, é porque eu falei, eu não posso perder a razão. Sim. Falei. Claro, não vou, não vou mentir. Na minha cabeça passou. Eu falei, nossa, por que que... Vem a raiva, mas automaticamente, acho que talvez um, uns milésimos antes, veio o pensamento. Se eu fizer qualquer coisa, eu perco a razão. E além disso, veio uma expressão que tem muito na, na televisão, que é o temos. Que é já temos a matéria. Então, na hora que ele me deu um soco, eu realmente eu pensei, temos. Matéria tá salva. <laughs> Falei, então, porque às vezes você você vai fazer, você sai pra fazer uma matéria e pode ser que ela não renda. Ele me dando um soco, ela já rendeu. Render. Já rendeu. Já não, tá e tudo um, um detalhe. Não que eu queira lembrar de bastidor um soco toda hora, desse né? momento, passou um tempo a matéria foi pro ar. O cara Sim. tentando ir pro ar. Este cara veio processar o Lucas e é, a Band. Ah, ele, porque... ele que deu o soco, ele Cara, eu que... acho que eu lembro que... dessa e parada aí. Ele veio processar. Aí. Tipo. Ele veio eu, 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 aqui eu a vida que eu dele. Eu acho eu lembro dessa parada aí. Ele... É, foi de, foi, divulgaram bastante, né? Hum. Na época. Foi, na foi. foi, foi é. Porque eu acho que, não sei depois de quanto tempo, era tinha uma matéria de alguém apanhando. É, assim, tomou, eu mandei aí depois É, eu, eu cara. acabei de encaminhar para o Marquitito. Tem como colocar aqui, Marquitito? O, o, o. Foi um belo soco. Foi, aí, foi um belo soco. Um o soco é uma cabeçada. É, a não cabeçada foi? é o que, que pega que a gente tinha um motorista que a gente apelidava de GPS. E o GPS foi. Era um senhor já. O GPS devia ter uns 60 anos. Coitado. <laughs> não, era, então, uns 50 era quase anos. Quase na sua idade. O, GPS, o GPS, não GPS não leva a mal. E era GPS, que o nome dele era alguma coisa. Né? Não, não. Eu, Porque ele porque sabia assim, todo o endereço não, sem pôr no GPS. Não ele não sabia o endereço, é, é, ele não sabia. não o endereço, sabia. Mas ele o nome dele. Ele era muito ruim de endereço. <laughs> mas o nome dele era alguma coisa. Não, g... não. É verdade tem nada a ver, Gilmar Pereira ele Silva, é, tipo é. esse não, é, não, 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 Mas <laughs> o apelido do GPS é que ele diria muito mal. Ele Só perdia. que quando perguntavam sempre. Não, tem nada a ver, não. Só que perguntaram uma vez pra ele: por que, que é GPS? Ele falou quando meu nome. Mostrando que, que é ele estava falando meu nome, é tal é é é <laughs> Tem nada a ver. É, ver. É. Tem dois filhos que ele diz o vou GPS. Achar. E aí depois hum. você, que... ah, você vai mostrar aí, né, Marquinhos? Eu eu Gp... ele... Ele... Tá, o GPS tá. foi pra frente. Eu acho que ele tinha. Ele devia ter uns 50, então, quase 55. E aí ele foi me defender o GPS. O um senhor foi me defender, uhum. ele, ficou, ele ficou mal. Foi me defender. Na hora que ele foi me defender, o, o rapaz que me bateu empurrou foi. o motorista. E aí o GPS caiu de, com um cotovelo no chão, ficou bem bravo. E aí nessa hora, ele, ele ia batendo no motorista e eu fui na frente. Aí nessa hora que eu levo a cabeçada. Isso a gente não mostrou ele empurrando o GPS, o motorista, porque a gente não quis polemizado. Tipo. Uhum. Eu ah, tá aí, não. Pode botar, pode botar aí. Quer botar? Fica à vontade. E aí foi. foi, foi aí o GPS não, o apo... G... não apanhou, só caiu. Só já viu, sabe? Existe. Você não acredita na recuperação de tudo? Eu também acredito, não, que estou conversando com vocês <laughs> aí que você fosse melhorar depois sua conversa e não, entendeu? Caraca! Nossa, segurou firme, hein? Carotário, né? É. Agora. Ó, irmão. O que você tá batendo, irmão? É isso. <laughs> Ele não é Super ajudou. calma, né? É. Só um minuto, nome do GPS condure... é Eduardo Barreto, não tem nada do gelo, <laughs> Só pra vocês como é que você fala? Ele, ele faz isso. Ele, ah. E aí, ele fala com verdade. É, é porque alguma coisa. Não, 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 desculpa. Eduardo GPS Barreto. É porque Ai. ele merece todo mundo chamar ele, né, amor? É o apelido. É... <laughs> eu achei que fosse o um nome. Tá? Tinha uma brincadeira ah, do nome. Ah, não, era porque Tinha, ele é. um. perguntar pro Marco. Ah. Eu sou assim, tipo, eu, eu falo, ele fala uma coisa, eu falo, não é? Ele fala é assim, eu falo, pera só um minuto. Pera eu vou buscar. Ele fala, vai lá, rainha rai do Google. Eu Eu também sou assim, chatão. Ô! Tá falando, tô falando que não é isso. É sim, não é. É sim. Então pera só um minutinho, que eu vou mostrar. Vou, vou. Caraca, mano. E ainda mais ela que assim, trabalhou não, com produção, não adianta, é velho. Não adianta, não vai discutir. Mulher é capricorniana, é. produtora. Ai, ai, não tem ai, chance. Ai, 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 zero, cara. <laughs> zero chance de se levar. Enquanto ele tava no CQC, você tava na Band também? Não. Você tava Ah, não. não, já tava na Band. É, você já paqueirava ele no comentário. Então, não, o que, que aconteceu? Uhum. Ele, quando eu era muito amiga de todo mundo do CQC, como eu trabalhei na Band, né, eu trabalhava na Band, eu era amiga de todo o pessoal lá do CQC. Aí ele entrou de repórter novo, a Dani Calabresa é uma das minhas melhores amigas. Aí eu vi a chamada, aí eu mandei pra ela, eu chamei ela de Carita. Eu, Carita, nossa, que menino novo bonitinho esse, quem é? <laughs> aí ela, pelo amor de Deus... Câmera, ele deve ter 12 anos. <laughs> Aí eu, e daí? Eu não tô com que eu vou casar, que eu vou só falei que o menino é bonitinho. Morreu o assunto. Pagou a língua, hein? Bom, morreu assim, assunto. Deu três dias, era um ao vivo do CQC, uma segunda-feira, ela me mandou uma foto. Olha com quem eu tô. E mandou uma foto ela e ele. Ah. Isso, esse aqui já tinha entrado no meu Instagram, curtiu todas as minhas fotos, comentado. Daniela, o que você falou, ela? Falei nada. Já <laughs> tinha passado é a visão, né? É. Já tinha passado tudo. É verdade, é verdade. Tinha, Teve um outro amigo nosso também, que, que deu a maior força, o André Brandt. O André Brandt. André Brandt que. E aí ficava acho... todo mundo enchendo, porque todo é. mundo sempre me encheu por causa da minha voz, né? Ah. Aí ficava ele, tava no camarim e ficava. Vai, Lucas! Ah, mas dela é assim, ó! é! Ela. Ela, o... ela gosta da Disney! Ela gosta da Disney! O único problema foi uma vez o Oscar imitando ela no... Uh, fazendo sexo. Aí, isso, aí uma das vezes que a gente foi fazer sexo, eu falei só não fala nada que eu vou lembrar do, Osmar, do Oscar. <laughs> ele não tá fazendo, ele tá rindo. Mas ele fez brincadeira, tipo Ah, vai, Lucas! Mas foi brincadeira. Mas não, todo mundo deu a maior força, né? Sempre é. deram a maior força. Todo mundo. Mas então, começaram a, em a, muito, a gente 2014. 2014, 2014. A gente 2014. Ah, então quando você tava no CQC, que você foi stalkear ela, ah, ela. Foi, foi. É foi. eu que falei eu que Eu que falei Entendi. pra Dani, aí a Dani ligou a anteninha dele. Rapidinho, é, né? Dani Mas falou, que depois você foi pro pânico. pânico. Exatamente, logo em seguida foi pro pânico. E ela continuou, você continuou na Band, né? Pânico Sim, era a rede de TV. Com é Era a Rede TV, não é? Não, tá já tava na, na Band. É, pânico, ah, pânico na, é. É, O pânico começou Nossa, na Rede TV. TV é e isso, antigo, é coisa né é, ele pânico. ficou acho que oito anos na Rede TV é. e aí saiu de lá e foi pra Band. Aí ficou mais quatro anos na Band, se eu não me engano. E aí você também fazia repórter de rua, fazia né? Repórter, eu comecei com algumas ações e depois eu comecei a fazer muito Brasília. Aí fiquei fazendo Brasília até acabar. Pânico é mais Teve pesado, alguma situação é em Brasília, assim, Teve. tipo, que Maravilha. você falou. Hum. Que pesou? Assim, algumas sim. Teve a vez que a gente entrou no mesmo elevador que o Lula. A gente ficou. Eu não posso falar muito porque. Eu tô pensando como falar. Mas é que a gente. Não, a gente só. A gente não, a gente recebeu uma. Só, não tem nada a ver com isso. É. Cancelem ele, né, o amigo? Não. Porque não. <laughs> não, não. É a gente. Não, a gente tem informante. Tem informante. É... Então, a gente tem informante. Aí o informante falou: o Lula vai descer aí ah, vai, vai descer. Ele tá, ele tá no hotel que vocês estão, ele vai descer. A gente sabia que ele tava no nosso hotel. E falou: já pede o elevador, porque <laughs> ele tá descendo, sei lá, com, vai descer com segurança. É, e na época, Dilma era presidente, eu acho. Não, eu tava tendo. É, o, acho que eu era o Temer, não lembro. E aí o falou: ó, vai descer, vocês aproveitam pra fazer uma, uma entrevista. Porque qualquer cinco segundos com qualquer ex-presidente, presidente, presidente é. é maravilhoso, cara. Cinco é. minutos você já consegue render. O é uma... pânico, né? É um pânico. É o Jornal Nacional, Se me desse um minuto ali no elevador com ele, cara, ia ser incrível. E fui... Foi, foi eu e o Vesgo. A gente saiu correndo do quarto, estava no mesmo andar, mas a gente saiu correndo. É... Acho que o Vesgo até tava... tava assim, interno, alguma coisa parecida. Aí a gente entrou, fez a entrevista, conseguiu fazer a entrevista, tipo, a gente estava no nono andar. Até chegar lá no terra, a gente foi fazendo a entrevista... Chegou lá embaixo, Seguração. entrou dois segundos Tirou lá. a câmera. Não, me dá, é, a fita. Me, me dá o cartão. <risos> ah, <risos> mentira, e aí, se aí, o tiver Cinegra, que dá? É, aí o Cinegra, às vezes, vou contar um. Eu não vou contar. Troca não. o cartão. É, não, não, vou contar, é, não, é, é. Vou contar é. não, porque deve ter gente que vai querer fazer é, isso, é, não vou deixar é, não. É, não. Mas é isso aí, é isso aí. Eu não vou contar não, porque é. vai acabar. É a maior técnica que tem dos Cinegra, então deixei. Mas aí o cara deu e a gente, de fato, deu o cartão. E aí deu. E não foi para o não, não foi, foi para o foi. foi só a única parte da matéria. Mas a gente pegou grandes acontecimentos de Brasília. Eu acho que, E foi o ano de 2016, se não me engano, que foi um ano muito movimentado. Foi a troca de presidente, a saída da Dilma, a entrada do Temer. É, eu acho que no mesmo ano teve a saída do Eduardo Cunha. E a gente fez essa cobertura. A gente entrou no Senado depois de anos, porque por conta do CQC e também um pouco por conta do pânico, mas mais pelo CQC. É, o Renan, se não me engano, não sei se é o Sobrenome acho que foi o Renan Calheiros, ele proibiu a entrada de programas de humor no, no Senado, no Senado e na Câmara, na Câmara dos Deputados é, e na, na, no, no, na Câmara dos Senadores era proibida a entrada de programas de humor poderia ser qualquer outro uhum. programa e aí, então o CQC e o Pânico não podiam entrar era uma lei isso então não podia e aí depois de anos a gente conseguiu entrar porque a produção era sinistra, eu tive a sorte de trabalhar com os melhores, os maiores, a gente, eu, em respeito não só à minha esposa, mas a todos, porque eu também trabalho com produção, então eu sempre gosto de citar o nome deles, nesse uhum. caso foi o Avestruz, cara, é um dos maiores produtores do Brasil, eu acho que se não o maior, ele conseguiu fazer com que a gente entrasse na Câmara, ficamos no andar, na Câmara dos Deputados, ficamos no andar do, do, da sala do Eduardo Cunha, a gente tem, tem imagens das caixas, assim, tirando são imagens que nem a Rede Globo tem, Caramba. que nem que tem acesso completo, for acesso ou qualquer outra emissora. A gente estava lá, somente nós, o cinegrafista, o pomada. É, eu vejo que a gente pegou um piloto da mesa de alguém, da sala de alguém na câmara e a gente começou a escrever piadas e começou a brincar. Então são momentos muito marcantes, pelo menos para mim, assim coisas que tomara que eu consiga fazer de novo, mas até agora ninguém fez. Então é muito legal. Fizeram assim antes de mim, pelo sequecer, pelo próprio pânico. Mas na época que eu estava fazendo, ninguém tinha acesso a isso. Então, eu, tipo, fui muito privilegiado. Tive muita sorte ali. E tinha algum script no CQC ou no, no Pânico? Pânico? Tinha uma pauta. A gente sabia a ação que a gente ia fazer. Os produtores, a Camila, o Rude, é, tantos outros que... Eu peço desculpas, eu não consigo lembrar agora direito, mas o próprio André Brant... Desculpa. Vamos <laughs> é, é, devia ter falado. É. Eu tava chegando com a listinha. <laughs> Mas o próprio André Brant, é, o Sa Marcelo Salinas... É, Pô, eu queria lembrar o nome de todos, porque parece que eu não, não dou tá valor. Tá tudo bem. É. Tá tudo certo. É. Pode ser, pode Ninguém tá vai ficar bem. chateado. Vai né? tá tudo bem. Espero que sim. Pode superar, pode superar. É. É. É que não... Espero que o pessoal não fique chateado comigo. Ele não ah. lembrou meu nome. Porra, o Eder. O Eder fez... Tá bom, tá então bom. tudo bem. É. <laughs> Para por aí, senão <laughs> vai ter mais gente chateada. <laughs> e aí que eles preparavam a pauta. Então, basicamente, a gente tinha um reforço muito, muito grande dos produtores. Né? Eu ia todo... falar deles agora, e dos roteiristas também. Porém, como era um trabalho feito a seis mãos, tinha as mãos do roteiro, as mãos do produtor, as mãos da direção, as mãos do cinegra, as mãos do apresentador, então era um trabalho coletivo. Então, todo mundo influenciava na matéria. É, uma matéria, ela era muito. Ela era ia ser muito com muito êxito. Se ela conseguisse alcançar, por exemplo, vamos atrás da Gisele Bintchin. Uhum. Conseguiu falar, fazer, falar com a Gisele Bündchen, Fez a Gisele Bündchen, é, mandar um beijo para Marcelo Daes, usar o óculos ou qualquer outra coisa uhum. do gênero. Então foi uma matéria legal, mas todo mundo ajuda a fazer a matéria, todo mundo dá ideia. É, você pode, se você quiser fazer aquilo que você acredita, você tem liberdade. O trabalho não CQC era insano, assim. Era sabe? insano. É. Todo mundo ajuda. Eu já tive matérias em que a situação ficou muito problemática. Eu falo assim, como é que a gente vai solucionar isso? como a gente vai contar essa história e a solução vem é, de, de, de pessoas que às vezes não têm voz ativa em outros lugares. É, o é Steve pena era um uma acabado porque é. todo mundo era 100% envolvido, sabe? É isso tipo... é verdade. E por que que acabou? Eu ia fazer é, essa pergunta. Por que, que acabou? Olha, um que, programa é muito você que bom, acabou, né? né? Tem, tem, tem a história que a gente sabe, que é a história que foi é, para a mídia que faz com, faz completamente sentido. Tem uma história por trás da, dos panos. Dizem que foi governo. É, né? dizem que teve uma, uma certa. Censura. Foi uma é. censura. Dizem, mas eu não sei se essa história é verídica ou não. É, é o que dizem, né? Que, é, tipo... é o que dizem. Que dizem falar assim: ah. Foi quando foi alguém... mudou o governo, não foi, foi? Não, foi na eleição de. Não sei, não lembro, mas foi. Acho que não, não foi uma mudança de governo, não. Foi alguém que fez um pedido falar, não queremos. Mas mais esse programa. Não, foi Dilma. Eu não, eu não lembro quem de fato foi, não lembro nem se foi presidente. Da Dilma. Então, eu não sei nem se foi um presidente. Diz se foi a, a, a lenda presidente. que foi, tipo, direto que ligou e falou, não quero mais. É. Essa história que é contada nos bastidores, uhum. que a gente e aí nem que é, sabe. É que como tem dinheiro envolvido, né? Que A gente sabe que o governo ajuda Sim. as emissoras, enfim, né? Tipo, e aí resolveram cortar. É, porque tipo. a emissora é uma concessão pública, então é. você tem que ter um certo. Porque foi tipo de uma semana para é. outra, né? Acabou. Mas olha, eu. A versão oficial, que é o que a gente tem. Tem informações? Não ela faz mais... É que ela faz mais sentido. Infelizmente, Vai. o programa não tinha mais os, os altos índices de audiência que já teve. Eu sei que esse, se não me engano, já chegou a marcar 12 pontos. Foi o único momento que marcou na matéria da televisão, é, se eu não me engano. É, ele já estava numa fase um pouco ruim. É um programa que, infelizmente, se fosse trocado por um enlatado ou até por uma venda de horário... A diferença não é tão bruta. Porque era um programa que dava cerca, eu acho, que de quatro pontos, quatro e meio. Talvez nos seus melhores dias, uhum. desse cinco. Talvez uma média de três. Então, se você trocasse por um enlatado... É, mudou um... muito, né? Da estreia do CQC, tipo... E não, não é. Na só visão mudança. do público e de TV, tipo, decaiu, né? Tipo, ele foi... É, eu não... Mas cai, decaiu por conta, será que, de tanto processo que tomou? E, olha, não? isso também é, uma outra informação que não foi divulgada, mas que Porque é de é ver... ter é tomado verídica. tanta paulada, né, meu? Quando você ganha um processo como o CQC e a Band, você ganha, com todo respeito, um valor muito risório. Você pode ganhar 10 mil, 20 mil. A gente até foi processado e a gente ganhou. Mas é um valor muito risório. Muito. Quer dizer, todo valor, todo dinheiro é muito importante. Sim. Mas para uma empresa, para uma emissora, é muito Sim. baixo. É. Só que a questão é a seguinte: quando você perdia um processo. Era ah, e aí era sinistro. Você fala que perdia 150 mil, 500 mas não mil. A chegou a perder, não foi? Não, não foi. a gente não, mas perderam sim. Tem processos rolando até hoje. E aí vira uma matemática. Peraí, vale a pena manter um programa em que eu posso ser é, processado, perder e ter que pagar um milhão? E... Mas esse programa tá me dando é, mas um mas não milhão foi por dia. Isso que é. que eu não, acho não. que também tá assim, é É um, tipo é um, de um dos motivos. Que, Prazo de validade, entendeu? É. eu, aí eu já muito, acho que não. Mudou muito os repórteres, entendeu? As pessoas gostavam muito da, da, da primeira. Aí mudou o apresentador. Ah, né? Teve não. conflito de apresentadores? Não, né? não, ah, todos não, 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 não. Todos bem. se davam muito bem. Não ah, não, não, sei. não sei se se davam muito bem, mas com, com a gente sempre foi muito incrível, assim. Era um clima muito gostoso. Você quer dizer? Muito, muito. Não, era Porque, muito bom, não, mas assim. mais no começo era um monte né? de molecada nova Durava. que não. Que veio, né? Tipo, os meninos, imagina, o Cortês era produtor, é. os meninos, outros faziam stand-up, ninguém é. tinha um sucesso assim, então, assim, é, sempre foi um clima muito gostoso. E eu acho que também tinha isso, o público era muito apegado ao começo do CQC. Aí, de repente, começou, saiu Rafinha, saiu Danilo, saiu, né? Foi saindo é. todo mundo, entrando gente nova, e mudou o TAS, que, que era, né, a cara do é, é. programa. O Taz então, era o último elo. Era o último ela com o público. É. Eu acho que, infelizmente, então acho que o Taz é. é... O, o Tazer é. É tipo o é. careca do X-Men, né? Mas... É exatamente. É. Se você é. troca é hoje um professor Xavier, você é, é. é uma outra pessoa. É. Não é, é nem um outro ator. Se você troca por um outro personagem, Muda não é. Muda tudo. É. E, o é. Taz que não, realmente não é uma é. Coisa, né? Tipo, foram várias coisas que acabou... Mas todo mundo até hoje fala, ai, que pena que isso aqui acabou, que é. pena. Mas não é um fator, é? são é. vários que juntam e... Mas eu acho que, perdão, mas complementando eu o que previsto. a Camila disse, <laughs> eu acho que todas essas, essas informações oficiais fazem muito mais sentido, às vezes, do que a informação que a gente já ouviu de, de rádio corredor. De que foi o governo, acho uhum. que faz muito mais sentido. Eu acho que a Rádio Corredora é sempre muito mais sério. É. Eu, eu, nesse caso, eu acho que não. Nesse caso, eu acho que foi uma junção de, infelizmente, de tudo, né? é, não ter mais o tais, ou não ser mais aquele CQC que a gente aprendeu a amar. É. Mas é uma pena. Porque e começou deve... um pouco de censura do tipo: não pode mais ir no Senado. Entendeu? É. Você era muito de política. É. É. Ah, isso não pode mais, aquilo não pode mais. Isso, ah, é um isso não qual. pode mais falar. Então, assim. Foi mudando, não era mais o CQC que ser raiz. É, mas não é uma né? questão. De... Além de mudar, a repórter, mudar não sei o quê. Ah, isso não pode, isso não pode. Ah, isso agora em vez de ser assim tem que ser diferente. O público sente é, também, né? Eu acho que a palavra censura para esse caso é uma palavra muito forte. Eu acho que é mais uma adequação ao mercado, ao você entender como tá andando o mercado. Se não é um programa que tá te dando bons frutos, é televisão mas matemática. Tava dando, né? Não estava hum. mais. Naquela época, se eu não me engano, no último ano tinha é pouquíssimos no começo, patrocínios. Era, era, era para não, era, então, tinha não onde enfiar tinha, mas Agora a gente não mais onde enfiar o patrocínio, porque eu sei que é ser, né? Eu é. contei recentemente para uns amigos numa reunião uma, uma, uma situação muito louca. É, venderam todas as cotas de patrocínio para um dia. Foi um dia maravilhoso. E aí, de última hora, o comercial acabou vendendo uma cota extra, sem saber, para a Samsung. E aí falaram, caramba, vender uma cota, como é que a gente vai colocar? Todas as cotas já foram preenchidas é, pro, pro dia, a cota do dia não tem onde inserir. Não tem, não tem, não tem, todos os breaks já foram, tudo. E aí ficaram numa situação horrível, falaram, caramba, como é que a gente vai fazer? Onde é que a gente vai colocar? E tiveram a ideia lá dentro. Falaram, e se... A gente fizer uma matéria, põe uma matéria de cinco minutos. Um atende o telefone. Um atende o telefone, que era a venda de um telefone. E aí passa um pro outro, eles ficam falando pelo telefone. Pronto, resolvida. A chama, e vendeu. E o cliente amou e, e funcionou. Então, é isso, é também essa Mas comparação. Mas o bom também que deixa saudades, né? É, é. né? No tipo ai, que programa eu chato. Também acho. Na Argentina, você cara, cara falando. Fala, fala falando em chato, é. teve alguma produção que você falou que cacete que eu tô fazendo aqui nesse lugar, mano todas. <laughs> <laughs> Brincadeira, tem, tem momentos, né? A hora que começa o programa, você caraca, que legal, não oh. sei o quê. Aí quando entra na rotina, né? Você já ah, porque produção de programa, tipo, são três meses, quatro meses. Então assim, né? Não vai muito longe. Então e, isso é gostoso, porque você acaba trocando. Então quando começa, nossa, que legal, não sei o quê. Aí quando entra, não falar, ah, sério? Porque meu, é puxado. Eu falo produtor. Tipo, ele é o primeiro a chegar e o último a ir é embora, é. né? Tipo, a gente sempre falava isso no CQC, falava, meu, os é. produtores estão aqui, porque Total. às vezes falava, nossa, estou exausto. Eu falei, se você tá exausto, imagina o produtor, porque assim, é. ele chegou antes, Reparou ele ficou tudo, durante, né? e agora saindo indo embora e ele vai ficar lá, tá. ele vai decupar, ele vai editar, ele vai, é. entendeu? Tipo, então assim, a vida do produtor é puxada. Teve mas é vez... muito prazeroso também. Porque por mais que você trabalhe né, atrás das câmeras, quando você vê pronto... Você vê o, né, o que você fez ali na TV, você fala, caraca, que legal. É tudo muito legal. Teve uma vez. Brincadeira que... do chato, né? Óbvio, é. mas aí, não, é. Não, mas e é algum eu... artista que você, tipo, não precisa dar nome, que você falava assim, puta, essa, esse mala vai vir aqui hoje no meu programa, cacete, que Ah, ele já vai responder. Vamos <laughs> não, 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 pensar. Se eu pensar, alguém eu falo assim. É, Te nada uma... marcante, eu acho. Teve uma vez que a Camila, eu fui dormir, acho que era uma da manhã, e, falei, e reclamei. Falei, puta, vocês viraram. Porra, eu tenho que acordar daqui a três horas porque eu vou quatro e meia ter uma pauta. Ela falou: você tá reclamando? Mas o, o produtor que vai já, nem dormir. não vai nem não dormir. dormir, ele vai virar a noite. Ela falou: ele ganha menos, mora mais longe do que você da produtora, então ele não vai nem dormir. Ele vai chegar em casa tomar um banho e voltar. Ele ganha menos e vai trabalhar mais porque ele vai, ele tá indo mais antes de você para depois que quando acabar ficar depois de você. Então não reclama e aí, às vezes, eu nem reclamei de maldade mas eu falei, assim. Putz, caramba, eu não vou dormir é. chato, eu gosto de dormir, eu acho pra, pra vir, refrescar a memória eu falei, cara, você tem toda a razão, realmente é, por isso que eu sempre falo dos produtores, porque não dava, assim, se eu quiser sair sozinho tem que ter muitos e muitos anos de experiência tem que ter muito talento, muito cacife, né, pra você chegar e falar, é, é eu consigo fazer sozinho e não, e não, nunca é legal fazer sozinho, muito hum. mais bacana fazer com alguém que sabe, que tá ali do seu é. lado tem alguém, tem alguém, mas não é chato, é incrível cara, Narcisa nossa. Puta ela que é pariu, eu queria conhecer ela. Cara. Ela é demais. Eu ela queria é demais. conhecer ela, né? Eu Você fiz mulheres ela? ricas. Ela é, muito engraçada, ela velho. é demais. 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 E assim, na câmera, atrás da câmera, a todo momento, é, quando eu fiz mulheres ricas, ela tinha feito o primeiro. Eu não trabalhei no primeiro. Eu trabalhei na produção do segundo Mulheres Ricas. E aí, é, o diretor, que era o Pinataro, que foi o mesmo que era, ele falou assim: Ah, vamos chamar a Narcisa, de repente fazer uma participação, ou se ela topar, uh -huh. faz de novo o segundo. Aí a gente foi encontrar ela num restaurante em São Paulo. E, aí, e esse jeito dela é sempre, o tempo inteiro. Não é tipo na hora que tá filmando. Não ela é, forçado, é, assim, ela é o assim o tempo né? inteirinho. Uma Aí a gente chegou no, no restaurante, ela tava numa mesa enorme. Aí ela... Ah, eu sei que vocês querem me convidar, porque eu ganhei o primeiro, né? Eu não tinha campeão. Ah, eu fui campeã do primeiro Mulheres Ricas, por isso que vocês querem. A gente, ah, na Fizé foi muito legal. Não, esse aqui mostrava um amigo dela que tava lá, ele falava assim pra mim: você tá na frente, você tá na frente, você tá, tá ganhando. E não tinha competição, não tinha. um reality que não tem competição. Ela é maravilhosa. Tipo, era duro assim gravar, porque assim é tudo muito intenso, sabe? Eu Mas, e que... fora que ela funciona muito assim, tipo, Narcisa, se a gente for ali, tipo, uma mulher rica que ela não se dava bem, vai lá e põe o dedo no bolo, estraga o aniversário, ela. Ah, tá bom, ah. pá, ah. ela, não põe o dedo, ela se joga inteira no bolo, sabe? Ela se entrega. E às vezes ela fala pra mim, Colombo, chega, cansei. E tirando o microfone, calma, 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 calma. Só mais um, só mais um. Não, chega. Eu, depois a gente toma uma champanhe, Ah, então tá bom, vai. O que, que eu tenho que fazer? Ela é demais, cara. Ela é eu, eu, demais. Eu gosto que ela tem uma cena dela, não. Mulher né? dicas, é. Toca uma música pros gays! Pros gays! <laughs> ela é demais, ela é muito autêntica. O ela é, animado. cara, ela é... de. Te é viu? que agora ela tá no, né, bombando, mas ela sempre foi assim, Cê... ela é demais. Ó, acho que daria bons códigos ela só contar coisas de Mulheres Ricas. Nossa. Quem que é rica de verdade ali? É, tinha, tinha, Quem é? Tem tinha alguém rica de verdade? Lá. Tinha alguma ah, dura lá? tinha, dura, né? não. Todos têm. Muito? Eu acho que assim, muito Nenhuma, rico a... de verdade nem vai, Nenhuma né? mora tipo, em Orlando. É. Então, Nenhuma mora é em Orlando, então. É então não era rica. Não, não é tem vida boa, né? Tipo, mesmo a Narcisa, né? Tipo, ela já teve muito dinheiro, né? Ela tem uh -huh. amigos muito influentes. Não que ela era podre de rica na época, né? Uh -huh. Mas ela teve. Tem amigos muito influentes, então ela falava: Não, pega o meu amigo ali, ó, a gente pega o helicóptero dele, pega o barco, pega não sei o quê. Aí às vezes ela ia se arrumar, a gente, Narcisa, põe Olha lá, você tem tanto vestido, ela só usava um vestido vermelho toda vez. Narcisa, <laughs> pega ali um sapato de marca. Aí um dia ela gravando assim, ó, aí quebrou o salto ela, mostra, você não quer mostrar? Mostra que é de marca e joga assim, tipo, o um sapato <laughs> no câmera, sabe? Tipo, ela era de marca. Ela, ela, ela tinha um trelele com aquela. Com a Val, a... A... É, a, a, Val, a Loira, né? Só é, que ela é real no ou era fake, é, é real, é real, real, é real. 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 Treta? Olha, reality, eu a gente fala até pelo próprio campo. Não tem nada muito fake. É. Tipo, é muito aquilo. Eu acho que é talvez o diretor queira construir uma história, né? Tipo uma novela pra né, atrair mais. A própria edição ajuda isso também. Né? Então, mas gente, eu falo, ah, a pessoa tá fingindo ser alguém. Não tem como. Não tem como. Mas assim, é. por exemplo, eu tenho eu tinha muito mais controle lá. Uhum. Entendeu? Tipo, eu sou super explosiva, eu brigo bastante com ele. Lá eu falava: eu não vou gerar esse tipo de conteúdo. Então, assim, não é que eu não estou, estou sendo outra pessoa, só que eu não estou. Tipo, batendo nesse Sim. meu lado. Você assistiu Você tá esse último? Assisti. Esse que teve agora? Não, não assisti. Você não assisti. É. Assisti? assistiu, fiquei, cara? Fiquei horrorizada. Então, eu, eu, tipo, o casal que no começo eu falava, nossa, tem que sair, tem que sair, tem que sair. Eu Eles fiquei... acabaram ganhando. Eu fiquei horrorizada. Não, eu, e assim, eu eu falei... muita briga. Eu é... falo para ele, graça. que é O nosso verdade? era tipo colônia de férias. Muita treta. O nosso Foi era tranquilo. colônia de férias. Tipo, às vezes, a gente fala a voz de Deus, né? Que fica falando todos os... Tipo, pessoal, se preparem, daqui meia hora vocês vão descer pra prova, sabe? Tipo, uhum. que dá todas as coordenadas. Às vezes ele falava, é, casais, eu gostaria de lembrar vocês que isso aqui não é uma colônia de férias. Porque assim, acabava o presunto a gente ia no telefone que eles falavam, perto 14, vai pedir pra sair. A gente apertava 14 pra pedir requeijão, leite condensado. <laughs> a gente pode fazer brigadeiro? <laughs> Esse aqui, na primeira semana, na, prime... na primeira semana, como eu trabalhei em produção, eu conhecia bastante gente de. de... De trás, né? E deixar claro que nem um pouco foi favorecido, hein? É, não, que vocês... não porque é porque tem gente óbvio. que vai achar. Mas, a gente acha não que... ganhou, se eu tivesse ganhado, até achar, mas. Aí, uma diretora bem grande lá é bem minha amiga. Aí, quando acabou o programa, ela falou assim: vocês achavam que vocês estavam numa colônia de férias? Ela o Lucas, então, na primeira semana, ele ligou no 14 e falou: a minha toalha tá molhada? Você pode mandar outra toalha? <laughs> É hotel! É hotel! É porque a parada foi dito isso. Foi dito isso pra gente. Fiquem tranquilos. O programa ele não visa o, o perrengue. Não visa, a gente quer. Manda é... outra toalha. <laughs> eu, falei, Manda... eu falei, então tá bom, Ai, que bagunça Então vamos ser bem tratados. Que é. interessante, que legal. E aí eu tomei um banho, ela ainda tava molhada. Porque ela é porque não... ele toma 18. Eu tomo 18 <laughs> banhos. Nossa, ela tá molhada. Eu lembro Ligou lá. Oi, pra, tudo pra, pra bem? 14. Pode pedir uma, uma toalha, por favor? E eles não respondem, nem sim, nem não. Mandaram né? é. nunca, não. Né? Eles só falaram assim, ok, vamos checar. Liga o telefone. É. Aí se. Tipo, ah, pedimos leite condensado. É. Aí a gente entra na dispensa, ele fala, ok, vou checar. A gente entra depois de meio na dispensa, tem leite condensado. É. Ninguém fala que sim ou que não. Que não, é. Então, é, por favor, você pode mandar mais toalha? <laughs> <laughs> ok, vou checar. E também tá ter desligado. Tá e vai esperando lá. até hoje. Aí, <laughs> onde esse menino acha que tá? Mas o nós era muito leve, tipo, tudo que eles fazem pra tentar criar uma intriga tipo. Ah, você ganhou uma prova, você pode chamar só dois casais pra festa. Aí, tipo, a gente tinha uma turma, né? o nosso lado. Aí tinha que escolher. Tinham seis, sei lá quantos casais. Tem que escolher dois. Ah, os outros vão ficar putos. Não, a gente ia lá fazer uma música, fazer a coreografia. É. Tipo, é, tudo foi, a gente curtia. Tinha o jogo foi... da discordia também, né? Não, não, não sei. Teve muito pouco. Teve muito um pouco. pouco. É, teve porque porque muito nesse pouco. tinha, né? Nesse tinha Sim. toda segunda-feira. É que segunda acho que entenderam é. que isso rende. O, no... né? é. É. o nosso primeiro jogo da discordia eu lembro direitinho. Eles come... A gente fica pra dentro da casa e eles começam a montar fora. É... Só que a gente não sabia o que ia ser, né? Eles começam a montar. E do quarto do casal Power, a gente... Achava uma fresta que a gente ficava vendo o que, que eles estavam montando ali fora. Aí a gente começou a ver uns sapatos, assim, a gente. Ih, merchan! Certo. merchan. Uhum. merchan. Olha, um vamos ganhar um merchanzinho, porque você né, tem um cachê, uhum. independente do Power Cup ou na nossa época, tá? Não sei os outros reais, e, e hoje em dia como é. Independente se você ficasse uma semana ou até o final, o cachê é o mesmo. Uhum. Entendeu? Só quem ganha que ganha o, o dinheiro. Ganha mais o valor do que você. Ganha, gente, o, lá ganha, ganha o valor ah, no acumulado caso... no é. programa das provas. Só que cada merchan, cada um ganhava um pingado. Nós nosso não teve nenhum. Aí a gente olha assim na janela. Ah, primeira merchan. semana, imagina, <laughs> merchan, é sapato, é sapato, é merchan, é merchan. <laughs> Aí chegamos lá, ah, você levanta o sapato pra quem você quer brigar ou falar alguma não, coisa. Era, era uma ação que a, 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 a gente. A gente tinha que a a levantar pra... o sapato, a tá gente. Pronto. Pô, Pô, a gente é crente que era um merchanzinho. <laughs> a gente crente que ia ganhar uma estrinha, né? mas, é, mas no final tinha uma premiação pro casal que for, fosse mais citado. Nós, for, nós fomos o, o segundo casal mais citado, né? Foi Ju e Manga que foram mais citados. Sei lá, citado. a gente não ganhou nada. É, não ganhamos a gente... nada, a gente não ganhou nada no pão. Nada. Teve um. Teve... Mas foi, foi uma experiência. Ah, foi mas muito é muito legal. legal. Muito, bom. Conviver um com um monte de gente. O, o é louco, é né? é louco, o... Vou te falar, são assim. Tudo muito intenso. O dia que é. você tá com raiva, você tá com muita raiva. É. E o dia que você tá bem, você tá muito bem. Tem dia que você fala assim, o que, que eu tô fazendo aqui? Por quê? Por que eu vim? E tinha dias que você falava, eu não quero sair daqui nunca mais, eu não tenho um problema. Eu Verdade. não preciso pagar um boleto. E cê, não pode ser zero celular? Zero, zero, tudo. zero. zero tudo. Eu implorei, sério, eu implorei, porque eu falei, só meu joguinho, tipo, tem um joguinho que eu, uh -huh. gosto, eu não quero usar a internet. Não pode nada, <laughs> nada, nada, nada. Vocês nem entram com o celular. Não, né? não. A gente, tá no, doido. No pré-confinamento é a gente já larga. Guarda. Não, no é pré-confinamento a gente guarda. Eu atendo entendo a pergunta, porque tem alguns realities que você fica uma semaninha só e às vezes dependendo do... Do programa você pode verificar o celular à noite. Ah. Tem umas coisas mais tranquilas. É, esse tipo, Não fica Floripa. confinado, não. Não, é, é esses aí. não, não, esse não. Esse, mas mas é muito legal uniforme. uma curiosidade não. do Power. É, o Power não é 24 horas ao vivo, né? À noite. Hoje, hoje em cada, dia tá sendo. Não. Cada casal entra no quarto, eles é, desligam a câmera. É que na nossa época entrava ou câmera. Não tinha câmera no quarto. E você entrega o microfone. Então, à noite, não grava você fica trancado no seu quarto porque você não pode gerar nenhum conteúdo, fica só você e o casal. Então a gente levou aparelhinho de DVD. Então na nossa dispensa da casa, todo mundo punha os DVDs lá e te falava: "Nossa, ontem assisti tal filme, é muito bom". Aí um trocava o DVD do outro na varanda. A gente tinha jogo de jogo no quarto. Sabe? Tipo, você pode levar outras coisas porque durante a noite não grava. O que é muito mais leve. É isso que eu falo, por exemplo. Às vezes eu queria brigar com o Lucas, fazer alguma coisa que tinha me incomodado, eu falava: "Não, esse tipo de conteúdo. Não. briga no quarto, entendeu? Porque lá, no, tipo, eu, eu vou resolver com ele lá. Então isso que eu falo, Você conseguia ter um mínimo desse controle. E a gente de, de, tava à noite, via DVD, é. jogava jogo, gamão, entendeu? Tipo, você, você tem tudo no seu quarto porque não é. Só que você não pode interagir com outros casais. E... Se você tá em quarto sem banheiro e você quer usar o banheiro você tem que ligar no Cator... Pedir Oi. Oi, oh, eu quero ir no banheiro. Aí vem alguém da produção, abre, você vai no banheiro da casa e volta. Quando tá trancado, à noite. Meu não Deus! E é um banheiro... Um não, pra... são, tipo, tipo são quando... sei lá, é, dez quartos, cinco tem banheiro, cinco não tem. Aí tem que compartilhar. Aí, durante o dia, né? Sempre tem uhum. um casal um amigo que tá em quarto com banheiro, a gente usava o banheiro um do outro. E quando você cria à noite, mas aí as pessoas tinham uns enfeitos, ai que horror, vou contar isso. <laughs> Fala, bom. Co tipo vaso que as pessoas começavam a fazer xixi. Ah, vindo, tá. né? Meu Deus, mas a galera então, mijava no vaso. Meu, aí no dia seguinte eu acordava de manhã assim, ó, saía escondido para jogar. Porque às vezes, até se ligar, a produção vinha abrir pra você ir fazer falar. Ah, vai e tinha casal que ficava na, na barraca, né? Que também o que primeira eu Primeira semana. As duas primeiras semanas teve barraca. O Tchak é. e a Deb ficaram lá. Na... E é. Como, é que, como é que o Google era assim? Ai, um como, amor, é... cara. impressionante. Ele tinha preferência, assim? Eu Não, ele mundo, era muito profissional. Muito, ele muito, muito, mas ele muito tratava. Muito é, é, tipo, é, quando a, antes da prova, a gente estava só nós dois com ele, né? Então, uhum. tipo, acho que cada um que estava ali, ele tratava, né? Muito bem com a gente, era um lorde. Como a gente já morava aqui em Orlando. E ele também, tem a família que era daqui, não sei o que, ele... Tipo, teve uma prova que era tipo sling slingshot. Ele, vocês já foram nesse lando? Tem um ali perto, ah, né? Que... Ah, é legal. É. Ah, sabe, tipo, sempre é. puxavam, Meu, demais, ele, um Lorde educado. Ele, muito bem-humorado. Muito. É. Gente muito. Boa, Adorava é piada, ótimo. adorava. É. Uma vez eu de uma piada que eu fiz <laughs> com ele. É, eu, estávamos todos nós lá, tinha o grupo A e o grupo B. Estávamos todos nós e a gente falando besteira, bobagem. Aham. Uhum. E eu acho que eu falei alguma coisa sexual, assim, a gente ficou, ficou falando coisas sexuais. E no dia seguinte era uma prova de casal, uma prova muito legal, e <laughs> tô ali eu esperando pra fazer a prova super tenso, falei, caraca. É muita prova... tensão a prova. É muita é tensão, né? Muito. É, é ali onde você vai mostrar que você tá uhum. pra jogar mesmo, né? Aí eu tô ali tenso pra fazer a prova. Passa o Gugu e fala, olha isso, você é safadinho, hein? Esse é safadinho. É ele via tudo. Ele via tudo. Ele fazia questão de ver. Aí eu falo: você fazendo a posição lá com a cabela, gostei, muito bom. Eu falei, ô oh, Gugu. Oi. Obrigado. Falei, ele era demais. Cara. Eu, eu, que falei cara incrível. Ele, eu falei pra ele, eu falei, oh, Gugu, eu brinco, né? Mas... Falo que eu faço tudo, mas, na verdade, eu tenho um pintinho amarelinho. Então, né? <laughs> ele é oh, muito bom, muito bom. Ele era muito... Ele sim, era né? muito... E gostava de piada, gostava de rir, gostava de ser feliz. E a gente foi, né? O Gugu realmente foi, foi a, não, a é... grande inspiração dele. Tipo, vamos, vamos pro palco. Foi, foi só pro Gugu. Não foi, não foi pelo prêmio, porque de coração, assim. É óbvio que a gente quer ganhar. A gente vai pra ganhar. Sim. É, eu sou hum, muito competitiva. Ele hum. não, né? não. Ele bem... Mas... Ele Outro dia aqui mesmo, eu tava num restaurante brasileiro. Aqui a mulher falou, torcer pra vocês no Paulo Pra você, né? Porque pra ele... Você era guerreiro, ele era muito molenga. <laughs> eu não, não era que eu fazia de qualquer jeito, jamais, não. É, eu sou competitivo, sim. Mas, tipo, por exemplo, a gente, tava numa, a gente perdeu a prova e foi pra DR, né? Que a gente é. ia pra ser eliminado. Aí, todo mundo meio triste, aí os casais que iam pra DR, todos juntos. Ele veio estar comigo, ele tava lá abraçado com o Hugo. Ei, Gugu. É. <laughs> Teve, que, teve... teve aquela, é que nesse, de vocês eu não lembro, mas prova, aquela nojenta com aqueles bichos. Sim, que teve, teve? Camila, Quem que foi? Senhora. Eu, sempre a mulher, né? Essa prova de bicho. Puta eu falo, mulher, eles deveriam eu... colocar pro homem, porque o homem, eles que acham isso? que a mulher é pior. É, o é. homem é muito pior. É verdade, eu não sei. Eu a acho... minha teve, a gente ficava assim sentada numa cadeira amarrado, a pior parte era estar tá amarrado. Porque andava assim, num trilho, só a cabeça ia entrando dentro dos aquários. Ah, então não foi igual. É, eu acho que eu vi nesse. Foi, nesse, é, foi, assim, foi, assim, foi assim também. Uh, Nossa. Mas na hora que amarrou... Minhoca, já... é, sapo, rato. É, exatamente isso. Caranguejo, minhoca, Você conseguiu? Sapo. Fiz, Fiz né? Porque eu sou competitiva. <laughs> né? Falou valendo. Olha, pode ser o que for. Aí, Agora, esse aqui não. A primeira prova que a gente fez de casal, a gente... Você, é ento... você fica todo nervoso, né? Como vai ser, não sei o quê. Aí eles chamam todo mundo para explicar. Aí falou, olha... E eles nunca explicam exatamente. Tipo, a prova do bicho, ela não falou. Olha, você vai sentar numa cadeira, você vai entrando nos aquários, um vai ter bolinha de gude, o outro vai ter zopor. <laughs> o que pode de prova essa? Aí na hora, tipo, você fala, puta, deve ser bicho. Não, deve ser isso. Mas eles não contam exatamente. para você chegar lá e... E ter a, a surpresa. Né? É. Aí na primeira prova, olha, vocês vão... Subir uma escada, é, pegar uma chave, abrir, escorregar, pegar, montar um negócio, não sei o quê. A gente já tá boa. Ela olha, é muito importante. Vocês saberem que se um dos dois é, desistir, não conseguir subir, o outro pode fazer a parte dele e terminar a prova. Aí a gente se olhou e falou, pelo amor não, de Deus, né? Não vamos desistir. Arregar jamais. A gente morre, mas não, a gente vai fazer essa prova. Não, é lógico. Bom, chegou na hora, foi a primeira prova de casal. Era um, sabe aqueles box trans de evento? Que é aquela, Sim, sim, que sim, ela, sim, o box trans. Era é. três assim, ó, um no outro. Então quando você pisa no primeiro, tipo, ele fica tudo assim, né? Tipo, mexendo, é, é, né? Balançando, né? No, né? Ele é, fica aqui, ó, ele tá assim, suspenso, é, ele tá, aqui, tá aqui, suspenso. Né? Quando você, você faz o peso com a perna, você pisa pra subir, esse ele Esse vem faz pra assim. cá, o outro vai pra lá. é um ro... E assim, isso ó. tudo a, sei lá, ah, 15 e... metros de altura do... Ah, tá. Que... É aquele que é no guindaste, né? Sobe no guindaste. Eu tenho Puta massa concentrada. <laughs> então, Aí, eu... vamos... não, não, é assim. Aí a gente uh, começou a subir. Uh, valendo! Aí eu comecei a subir. Aí eu olho esse aqui lá embaixo no primeiro. Eu... Vamos! Não tô conseguindo, eu falei, vai. Vai conseguir. Eu, eu descobri. Aí eu que é passei um... o segundo, passei o outro. Aí quando eu cheguei lá em cima, ele estava no primeiro lugar ainda, não saiu do lugar. Eu descobri saiu do lugar. que se a minha vida dependesse dos meus braços, eu ia morrer. Neto, ele conseguiu. Forma. Isso não era a primeira. Não, não saiu do lugar. Aí eu lá em cima assim, ó. Oh! que eu não sou essa atleta, como é que você é? Não faço zumba na garagem todo tipo dia com Muay esse thai. pique. Muay Thai. Aí eu lá em cima assim, ó. Oh! E ele lá embaixo no primeiro. Eu falei, caraca, <laughs> e agora? E eu... Eu falei, ou eu desço e subo e morro, mas eu faço a prova, ou a gente vai parar a prova no meio. Eu falei, ah, não. Aí eu desci, peguei a chave dele, subi de novo. Fez por você e por ele. Fez por mim e por ele, meu bem. A primeira prova... Né? Não, é, a gente perdeu, perdeu porque, porque era, era de tempo. tempo na... Não, porque era de tempo. Era de tempo. Todo mundo fez em casal, entendeu? <laughs> eu assim. E esse aqui ficava só lá assim... Olha, amor! Penduradão lá, ó. Tá <laughs> apoio. Apoio? Vai, Vai. amor! Nossa! Você uh, tá demais! Boa! E eu assim, ó... <laughs> quase morri E depois que morrendo. acabou, você xingou ou Não. Não, eu não conseguia falar. O Goro que acabou, eu tava assim no show. E ele assim, ó. Like a Cancando, pendurado. E eu no chão, assim, ó. Sabendo, falei, primeira semana, vim de Orlando pra participar desse negócio. Vamos pra DR e vamos ser eliminado. Porque essa primeira semana aqui, ele fez uma pegadinha com ele Eliezer. Eu não sei se vocês chegaram a ver. Foi a, a grande sensação desse power. Depois, se vocês quiserem colocar... Aqui é longo, mas depois vocês assim... Lá dentro, eu achava que, que a gente... Tinha... A gente achava que, tipo, de já... é. Falou, meu, pegou mal pra caceta lá fora. Primeira semana. <laughs> eu briguei com a Nicole Baus que, tipo, era é né o grande <risos> nome <risos> do programa. Tanto que foi ela que ganhou. Esse aqui fez essa pegadinha com o Eliezer. O <laughs> que, que aconteceu? É a boa. pegadinha foi... Primeiro ah. assim, o Eliezer, ele é intenso, assim, sabe? Tipo, ele é todo... Uau! Ele é animador. Se ele tivesse é que ele entrar, ele ia fazer... Ah! Sabe? Não, não, não. Ele é assim, todo... Uau, não, aí, ele, é é cara, ele é um cara muito feliz, é isso. É um cara muito feliz. é assim, Não, ele é um cara feliz. É, um cara feliz. é o ex-BBB, né? É, é. o ex-BBB, mas é um cara muito feliz. É, é o que no BBB foi levantar o... Fazer charme pra outro. Você é. lembra dessa cena? Que ele levantou, sei lá, com é. é. E aí caiu... Socorro! Socorro! É. Foi sem Mas ele é felizão, entendeu? É. Ele uhum. O Elias é o que ele é, cara. impressionante. Assim, é um cara muito muito ingênuo, muito puro, muito, muito legal, engraçado. E na hora a Deb <laughs> veio até mim e falou assim: vamos fazer uma pegadinha? É, isso no Power Couple. Eu falei, claro, óbvio, vamos fazer. Na minha cabeça, eu não sei como. A cabeça dele é. Drive. Já veio a brincadeira de vamos fingir que eu tô fazendo a voz de Deus, que a gente é a voz de Deus, e que a pessoa tem que fazer alguma coisa. Pronto, aí tá a premissa quem vai ser essa pessoa e o que essa pessoa vai fazer e aí na minha cabeça veio vamos chamar o Eliezer. É, para olha a, a piada antes disso ia ser vamos chamar o Eliezer e ele tem que indicar alguém para DR já para criar um clima primeira semana <laughs> aí o Daniel Saulo falou não acho que isso não, é, não é bom não <laughs> graças ao Daniel graças a Deus aí eu mudei então tá bom então vamos fazer com que a pessoa não pode falar nada tem que ficar muda Aí, beleza. Aí eu fui pro quarto do líder, que era o quarto do Casal, uhum. casal Power. Power. Aí eu vi, eu, eu fiz muito teatro no Mambembe, teatro de rua, teatro é, pobre, teatro sem condições. Então, uma caneca vira milhões de coisas. Uhum. E eu olhei e tinha a cúpula do Abajur. Eu sei que se você colocar a cúpula do Abajur numa parede. É, é, o som. Ecoa. Então, eu falei, bom, é muito simples. Não tem que ver a cena, não. É maravilhoso a cena. Aí eu peguei a cúpula, desatarraxei peguei a cúpula, botei na parede. Fiz um teste. Tipo, Não, aí eu mandou o Daniel blá, blá. e chamava. É. Aí a Deb ficou atrás de mim. Eu me senti o Didi na hora, foi muito bom isso. Pela primeira vez na minha vida eu senti o Didi. O Daniel saiu, ele foi chamar o Eliezer. E aí, quando o Eliezer entrou, o Daniel, acho que ele bateu na parede ou alguma ele coisa. Ele deu um assim, sinal. Deu um sinal. E aí eu, com a cúpula. Com, abajur parede, <laughs> com a na parede. É, com a Tinha uma parede aqui e ali tava a entrada do quarto, entendeu? E tipo, uma tinha parede. Tinha um espaço. Com uma ele, grossu... ele, não, ele não via o Lucas e a Debbie atrás da parede. E uma parede com uma grossura, de, de verdade, é eu acho. Fina. Um 50 <laughs> não centímetros. Não é nada, nada assim. Nada. Tipo, não era uma muralha. é uma, uma parede <laughs> E assim, se ele desse um. Meio passo. meio passo, milímetros. milímetro. Só ele me ele... ver. Só que deu no tudo bundel. tão certo. E aí eu, na hora, na hora que peguei... ele entrou no quarto, o Lucas falou no, no abajur. É, eu peguei e falei assim, Atenção, Eliese o público do R7 votou e escolheu você para a missão do dia. Sua missão será não falar nenhuma palavra sequer até o dia de amanhã. Não, até hoje à noite. Até hoje à noite. Boa sorte. Boa so... Aí ele assim, ó. Aí ele olha pro Daniel e o Daniel faz. Aí ele... Aí, tipo, aí a esposa dele tá dormindo na piscina tomando sol, aí ele meu vai lá. Meu Deus do céu. Ele acorda ela. Ele... Ela o quê? Você não pode falar? Eu não vi isso. Ai, meu, sério, é a melhor coisa do programa. Não é porque é ele, qualquer pessoa, sério. Até outras pessoas falam pra ele: ai, ah, é a pegadinha de é, é é. é. Aí ele, toda vez que começa ele um. Começa 24 um Big horas Bro sem falar. Começa um Big Brother, começa, um Big Brother, <laughs> um Big Brother, começa qualquer reality, vir, viraliza o entendendo. vídeo de novo. Eu tenho é até um, um vídeo, vou mandar pra vocês. Eu é engraçado. Aí ele vai avisar, ele acorda a mulher na piscina pra ela avisar a casa inteira que ele tem uma missão que é não falar nada até a noite. E aí alguém pergunta assim: ah, você não pode falar nada até quando ele? Amanhã, tipo, ele ainda mentou a missão dele. Mas, e, e funcionou durante acho que uns 5, 10 minutos no máximo. Você não aguentou? Não aguentei, não, porque ele não... saiu, deu um minuto, ele já avisou alguém. É, antes, assim que ele saiu do quarto. O Daniel entrou falando, deu certo, deu certo Na hora que o Daniel fala, deu certo, deu certo Eu começo a chorar Será? Será? E eu caio no chão, eu caio no chão rindo eu Falo, não acredito, deu certo O Marcos me olha e fala uma frase muito boa que Ele é assim, você viu, você vê que a, a, a brincadeira deu certo Quando tem um adulto caído no chão rindo Você é. fala, deu muito certo a brincadeira É isso aí E eu no chão rindo, chorando e eu fui, fui pra fora, na área externa. E aí eu cheguei rindo. Falei, pessoal, o que, que aconteceu? O é, que, que foi? Fingindo, tipo, e aí, o que, que aconteceu? Aí ele falou assim: ah, o Eliésia não pode falar. Ele... Aí a Debbie, mas nem gritar. Tipo. <laughs> aí eu falei: o Eliésia não pode falar, rindo, chorando. Assim, eu dei todos os vestígios que eu. Que você que era zoeira. besteira. E ele ficou cinco, assim, 10 minutos, aí depois a gente foi e mostrou pra ele como foi feito. Ele ficou. Muito irritado. <laughs> Eu acho que a brincadeira ela se torna mais engraçada porque ele ficou. Nervoso de verdade. Ele, né? chorou. ele chorou. Ele chorou. Teve chorou. É, então, mas aí. Ah, mas ele aí... ficou pouco quieto, né? Ficou tipo, pouco, 10 Mas porque minutos. a gente viu que começou a ficar. Te... Era a primeira 10. semana. É. E assim, ninguém conhecia ninguém direito, né? É. E, não, e, não foi pra... e aí, ninguém quase ficou do nosso lado, nem ninguém. nossos amigos depois. Depois ficaram nossos amigos. Né? Ai, o Lucas veio do CQC, tá acostumado com umas pegadas pesadas. E tipo, nem é uma pegada pesada. Puta sabe? Besteira, né? não, puta... não, é porque ele vem de um lugar aonde tá acostumado com esse tipo de brincadeira pesada. E, ah. e não era, assim. E, e deu, o que Mas me deixou muito, muito feliz bom. é. O Elias, ele foi eliminado e depois ele voltou pro programa. E quando ele voltou, ele falou: Eu vi a pegadinha, tá super de boa, muito legal, bombou, bom. Mas o que, que aconteceu? Sem julgar, óbvio, né? Cada uhum. um cada um. Pelo amor de Deus, <laughs> vamos cancelar, mas é porque a gente vendo de fora, o que aconteceu? Ele na hora que ele viu que era com ele, primeiro ele ficou orgulhoso, tipo, ah, tá todo mundo aqui, eu fui escolhido. <laughs> eu fui escolhido para fazer a pegadinha. Só que aí a Camila, a mulher dele, quando a gente chamou ela para contar, porque falou, vamos trazer ela para ela saber também que é brincadeira uhum. e depois uma hora quando contou para ela, ela ficou. Ela tomou as dores, entendeu? Ah, ela, e ela achou, ela tipo. Ficou Ai, puta, é. é porque ele é. Você, ah, vocês estão fazendo isso porque ele é tonto. Tipo, levaram pra um outro lado. Então, ah. então, em vez dela chegar e falar: Ai, amor, é uma brincadeira. Sabe, tipo, a criança caiu de bicicleta, a bicicleta, ela você botou fala. Pilha. Ah, não foi nada. Você fala: Meu Deus, é. o seu joelho tá em carne viva! Tô é. vendo o seu osso. Ai, tô te fazendo de tonto, é uma brincadeira. Eles estão te enganando. Ah. Porque eles acham que você é tonto. Tipo. Virou Ela, um inflamou, mês, ela, sabe? ela inflamou, Aí, putz, aí virou, aí chamava todo mundo, aí a Nicole e o Bimbi ficaram conto, aí todo mundo tinha que dar depoimento. <laughs> o que você acha dessa brincadeira do Luke? Tipo, Deus. virou um auê, é. meu. Isso, Isso foi na primeira semana. Chato. É. Isso foi, sei lá, na quarta. A gente tinha acabado de começar. Aí, na sexta, a gente perdeu a prova do casal e foi pra DR. Falei, Aí falou, ah, agora vambora, vambora, vamos rodar, vambora, né? Vambora. Vamos fazer vamos A gente eliminado. já pensava assim, bom, vamos voltar pros Estados Unidos. eu Caraca, eu vim até aqui vai ficar uma semana. Ah. Ah. Pô. Falei, vamos voltar pros Estados Unidos, tá de boa. O caixão mesmo, então tá tranquilo. Né? Então, vamos embora. A gente volta, E eu trabalho. falava assim, ai, Deus era brincadeira. Porque eu falava assim, ai, ou a gente fica uma semana e vai embora, e volta pra nossa vida, ou fica até o final, né? Sim. Aí, quando a gente foi pra Deus era brincadeira. A gente não quer ir embora Bora, na primeira <laughs> semana. já estamos aqui. A gente quer ficar mais. E, aí foi, e a primeira semana para mim foi a mais difícil. É muito porque é de adaptação. É muito. Depois é muito tranquilo. Teve alguém eu que juro. chapou na primeira semana? Tipo? Eu, acho que eu assim. Chapou você de ficar bêbado? Não, ou não chap... chapar, de tipo, falar assim: meu, foda, eu não quero ficar e eu, tal. Eu, a gente é. Não. É? não, eu não, eu, eu não. Eu, eu, se não, se não que que tem que uma acontece? multa. Se é. não tivesse multa. Você tem momentos, mas todo mundo, eu acho, né? Tem momentos assim que você fala, chega, não quero mais. Aí no outro dia você fala: não quero nunca mais sair daqui. Essa é. vida aqui tá boa. E, tipo, eu julgava muito o reality que você vê a pessoa. Ai, ah, o amigo foi eliminado na primeira semana, eu a pessoa também. morrendo de chorar. Você fala, nossa, é. que exagero ali dentro. É parece que conheço. o mundo é só aquilo. É. Então, tipo, quando a Deb, eu fiquei muito amiga da Deb. Quando a Deb saiu, Sim. eu achei que eu ia morrer. Meu Deus, parece que você nunca mais vai ver a pessoa, sabe? Tipo, então é. realmente tem é muito coisas isso. que a gente julga de fora, muito. né? Porque é só a... você vive aquele mundo, para você aquele é o mundo, não tem, hum. não tem outro. Tipo... Eu julgava, eu julgava numa coisa, eu era radical, assim, falando, Nossa, é tudo Deby Nossa, Lloyd, como pode? Tudo. Uma semana já tá chorando que o amigo vai embora, vai sair daí, vai encontrar não, vai lá e, dentro, e eu falava é. assim, não, pô, o pessoal só produtora de elenco só tá pegando o pessoal debil... é, emocionalmente debilitado, ou o pessoal que tá muito e mal, não é? Não, não é. É, não é, é porque tipo, você assim, pode pegar, hoje em dia você tá tudo. o tempo inteiro você fica se distraindo é isso aqui, de repente hum. não tem nada, é só o ser humano, então você se apega, e fica é. a ser todo humanos mundo diferentes, né? que você diferentes, não conhece, que você é. tem que dividir a cozinha, dividir a sala. É. Entendeu? Tipo... Todo mundo ali atrás do mesmo objetivo, objetivo que é ganhar. É. Eu até conversava isso internamente. Falei, cara, eu nem vim só para ganhar. Eu acho que tem outras formas que você pode ganhar, sabe? Uhum. É o famoso discurso do Leifert pro, pro Gil do Vigor. Tipo, quanto vale entrar na história, sabe? Quantos campeões do BBB é, tipo, que a, melhor, a gente nem lembra. Melhor fazer uma boa trajetória, é, é independente do resultado, é. mas você fazer uma, uma boa trajetória do que... É, sair queimado ah, ou qualquer outra coisa. Exatamente. E me fala uma coisa, como vocês decidiram. Não mudando assim, ah, não, não vamos voltar, a gente tem que ganhar não. pra não voltar. Como vocês decidiram vir morar aqui em Orlando é, em 2000 e a, 2017? A gente 17, tava dev... porque o Power foi em 19. Foi, 19. não, a gente Eu já tava, tava aqui. aqui. E a, aí. A gente, já, a gente tava devendo um jota, né, amor? <laughs> <laughs> Tirando. Em 2016, 17, a gente conheceu. O Paulo então, Baroni, né? Eu, desde pequena, eu sou Disney freak. Tipo, é. eu vim muito pra cá, passava, sempre com meus pais, passar as férias. Sempre amei muito aqui. Né? Tenho tatuagem, uhum. Mickey. É, fiz ela o... tendo Mickey aqui, né? Fiz uhum. o... Eu tenho o Walt Disney aqui. <laughs> eu fiz o College Program, que é o um programa da Disney, de vir trabalhar aqui. Então, assim, eu sempre fui muito Disney. Sempre, sempre amei. Sempre falei, quero morar lá, quero morar na Disney. Disney é meu lugar. Mas pra mim era um tipo. É minhas férias, não é? Nunca pensei realmente, tipo, nossa, vou morar lá. E aí, um amigo nosso, uma vez, abriu uma produtora aqui e começar a fazer show de comédia stand-up pra brasileiro aqui. E aí ele chamou, ele foi um dia na nossa casa, a gente tava começando a arrumar a nossa casinha, tipo, sério? É. Tô sufoco, decorar a casa inteira, faltava uma bajura, ele chegou e falou: ah, então vamos montar isso e isso em Orlando, vocês querem e eu? Oi. Peraí, tô, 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 tô indo, <laughs> tô pronta. Então foi ele que deu assim um tipo, ah, então vamos. Aí. Ele ele falou. Eu como... chamo o nosso primeiro anjo da guarda aqui, o primeiro é, anjo da guarda americano, foi um impulso, foi o Paulo né? Baroni. É, a gente deve um, muito tipo, a ele. Né? Aí ele falou, ah, você vem como produtora, né? Porque eu conheço todos os comediantes, então eu faço essa ponte tipo, de ver, né? Contratar os comediantes e o, e o Lucas faz o, ele vai ser o MC, ele abre. Todas as noites. Você topam? Eu falei... Tô, tô, já tô aqui, ó. Meu passaporte. Tudo que eu preciso, é meu celular. Tipo, vambora. Você saiu da band depois que acabou o CQC e não, não fez mais nada na não, televisão. Não, ela continuou. Você continuou. continuou? Ah, a até eu, eu você, fiz. você fez, continuou? Ó, fez bate e volta, amor. Fez outros programas. Não, eu continuei na band, mas eu, quando a gente veio pra cá... Ah, eu tava uhum. na Floresta. Tava numa outra produtora. Minha cabeça... Ah. Olha, não lembro o ah, que eu fiz ontem. só lembro que eu fiz ontem eu pergunto, muito. É é, é. Comeu, comeu. É. Não, mas cê, nunca foi muito bom, minha o ah. COVID, Covid, comeu. Eu falo, eu lembro que eu fiz ontem, porque eu fui no show do Michael Bublé, que eu amo, mas assim, Ai. anteontem eu já não lembro o que eu fiz, sabe? É. É, mas eu tava numa produtora, eu tava na floresta. É. E aí, sei lá, fazendo não, Shark Tank, vir. é. Eu tava no, eu, o último que eu fiz antes de vir em 2017 foi o Shark Tank. E aí eu falei, cara, vamos embora. Aí esse doido aqui, que nunca nem tinha pensado nisso. A nossa nunca, primeira viagem nunca. foi pra cá. Quando é. a gente começou a namorar. É. Exatamente, a nossa primeira viagem foi. A gente começou foi... em 2014. Janeiro de 2015, a gente veio passar férias aqui. Exatamente. Ele Eu nunca, nunca tinha vindo. Vai namorar comigo, meu bem? Disney. Vamos, Disney. É. Bora. Vou te Disney. apresentar Vamos o conhecer aí. a Disney. É, exatamente. E aí, quando o Paulo falou isso, a gente, meu, vamos. Aí a gente veio pra cá. Infelizmente, o projeto não deu certo, porque... Era tipo teatros Sim. grandes, enfim, né? É difícil uhum, aqui, vocês é. sabem, vocês moram aqui, uhum. né? Tipo. É, é, é difícil de virar. É uma, é uma outra cultura quando é. você faz para um público, para uma comunidade menor. Somos, se eu não me engano, acho que 1 milhão e 200 de brasileiros na Flórida então você atingir pelo menos não e aqui é todo um ritmo de vida diferente, é, diferente exatamente. aqui não tem a rede de apoio assim família tipo vocês vão sair a filha de vocês era pequena é, né? É. tipo você tem junto, que é. não você é. tem que ver alguém para deixar tipo é um é. Né? assim não é só o valor do ingresso que você vai gastar você é vai muito. gastar é. a babysitter, a você baby baby vai gastar o não o... e o planejamento né tipo assim é. Ah, então é vamos é. né tipo é, então é, é mas né? aí, aí a gente já tava Aí a gente veio, né? Saiu o projeto, a gente veio, até veio. O primeiro show foi o Maurício Meirelles, depois teve o Murilo Couto, o Murilo Couto e o Lau Lins. É, depois teve o Sérgio Malandro, então assim, foram, tem alguns, e aí, depois do Sérgio Malandro, ele falou: olha, não tá dando certo, o investimento é muito alto, não tá virando, não sei o quê, não vou mais fazer. Aí eu, caraca, tipo, já estamos aqui, é. com visto, casa alugada, vamos fazer funcionar isso e tentar, né? Vamos é. ver, tipo, sempre, meu sonho sempre foi morar aqui, vamos ver se. Se dá certo. E cá estamos nós é, agora. deu certo. A gente e aí você contendo. voltou para a televisão, né? Que eu sei que voltei, você fez trabalhar com o Edu. Foi, exatamente. Antes de trabalhar com o Edu, Edu é, quando a gente veio em 2017, por, por uma questão contratual, a gente teve que abrir nossas próprias empresas. <laughs> é, o Paulo nos trouxe, fez todo o processo migratório, a gente agradece muito ao Paulo por isso. E a gente abriu as nossas próprias produtoras, então a Camila tem a dela, eu tenho a minha no caso da Camila da, da agência dela da que ela trabalha da witches e a minha eu falei eu vou trabalhar com o que eu amo que também é atrás das câmeras então eu vim também com uma ideia de trabalhar como eu já ia trabalhar com o Paulo como eu trabalhei com o Paulo atrás das câmeras pensando também na como diretor diretor artístico do projeto é, eu falei bom vou começar a fazer o que eu mais gosto que é produzir que é o, não perdão não é o que eu mais gosto mas é uma das coisas que eu mais gosto também é assim, assim como apresentador e comunicador e eu fiquei trabalhando aqui de 2017 até 2019. A gente deu uma paradinha. Foi pro Paulo. Foi Power. pro eu voltou, foi realmente uma paradinha. E em 2020 a gente foi, o Brasil acabou ficando preso no Brasil por conta da pandemia. A gente foi. Porque quando o Paulo não deu certo, a gente falou: bom, a gente tá com o visto dele, vamos correr atrás do nosso, uhum. entendeu? Pra gente poder ficar aqui. Porque o, o projeto era o visto ó, né? Pra sim, quem gente assim, né? A gente tem que ficar renovando e o projeto sim. não ia ter mais, não ia dar pra renovar. Então vamos atrás do nosso. E aí a gente aplicou o nosso Green Card. E aí a gente fez via consular, porque o Lucas ia muito pro Brasil, às vezes, tipo numa sexta para gravar no sábado, uma propaganda e voltar no domingo. Então a gente, né, a gente não queria ficar preso aqui, Sim. então a gente fez via consular que a gente podia ficar indo e vindo. Demorou, aprovou, toda aquela ladainha que todo mundo que faz, né? Isso sabe? Sabe. É. Aí saiu a data, 2 de abril de 2020, a gente... Oba, vamos começo de março pro Brasil, porque a gente aproveita, vê família, faz babá, babá, babá. Faz tudo, faz a entrevista, pega o green card e volta. Era pra ser um mês e meio, virou um ano e meio. Fechou a pandemia, Porque era né? dia 2 de abril, fechou. dia 17 fechou de tudo. março, fechou tudo. Só que assim, eu vamos desci. com uma linha de um mês. Tiveram eu deixei minha bolsa aqui, ó, no cabideiro e fui. Eu, eu levei roupas é. de duas semanas. Pra era ir, entrevista era, e era voltar. pra ir fazer entrevista e voltar. Não. E aí, quando começou a pandemia, a gente ficava, não, mas... vai, vai abrir, daqui a pouco, mês é. que vem. E, e meu, foi indo. Eu achava que quarentena eram 15 dias mesmo. É. <risos> <Só>. <risos> e foi indo, indo, aí. Meu, a gente ir lá, a casa aqui, pagando aluguel aqui, ir lá e sem trabalhar e na casa da minha mãe, sabe? Tipo. Uma aí a gente chata. começou, e aí ele foi e começou. A gente falou, bom, já que estamos aqui, encarar. Vamos, vamos fazer trabalhar. o que tem pra fazer aqui, né? É, aí que ele foi pra Rede TV. Fui, acordei num dia e mandei mensagem pro Homero. O Homero falou: Olha, eu tô indo agora, o Homero, que também devo muito, falou: Ó, tô indo fazer um teste agora pra apresentador na Rede TV. Você quer vir? No meio da pandemia, tipo, começando a pandemia, sabe? É, em abril, né? Foi meio de abril. E eu falei, claro, claro que quero. Eu, eu, eu tenho uma vontade, é um desejo de pelo menos trabalhar em algum projeto em todas as emissoras. Uhum. Pra poder falar, trabalhei em todas as emissoras. Uhum. Então, olha que legal. Só coisa boba, mas é alguma coisa que eu quero. E eu falei, cara, eu ainda não fiz nada na Rede TV, eu mero, quero muito, vamos lá. E aí eu fui, fiz o teste e passei, fui aprovado. Falei, pô, que bacana. E, meu, era ótimo, porque era na pandemia, então, querendo ou não, né? Ele tinha é. alguma coisa pra fazer, é, pra, pra sim, sair. Lógico. Eu acho que, como é o podcast na gringa importante a gente falar às vezes pode ter alguém que não saiba, mas aqui a gente trabalha a gente recebe por dia que a gente trabalhou é. aqui não existem alguns direitos trabalhistas como existem nos Estados Unidos, que podem até te prevenir podem te ajudar é. É, como eu não estava aqui trabalhando, não tinham o que receber então, todos os contratos, todos os clientes que eu tinha, a gente paralisou. É, a gente uhum. não trabalhava em empresa Nada. aqui, né? A gente tinha cada um o seu trabalho, o seu negócio. Trabalho, seu né? seu eu, negócio todos filho. os tra nossos trabalhos são autônomos. Então, uhum. a gente parou, respeitou o cliente, ajudou o cliente é. e falou: vamos segurar essa, essa. Desculpa o termo mas vamos segurar essa ah, pica pô. aí. E é. aí, infelizmente, essa pica demorou um ano One e, e meio, meio. Falou, Um ano um e meio, um ano e meio. Um ano e meio, a gente terminou, né? Um ano e meio, a gente terminou, a gente, terminou, voltou. A gente voltou, saiu o Green Card. Olha que aconteceu uma vida em um ano e meio. Ela achou que fosse livrar de mim, não deu. Ah, eu tentei. Ela tentou, eu tentei. Falou, é, Só mano. tá voltando um bebê, hein? o um bebezinho, hein? Eu tentei, mas aí a gente terminou, voltou. Ficou um ano e meio lá. Então aí ele foi pra Rede TV, da Rede TV, ele foi pra Band. É, na Band, na Band que eu conheci o chefe Edu e o Denis Salles, que me levou para o programa do Edu Guedes. Foi ele que me levou, ele que teve a ideia. A gente falou: ah, vamos colocar. É, o Edu estava indo pra Band. Foi pra Band e ele, o, o Denis teve a ideia. Falou: ah, vamos colocar um comediante ali do seu lado, alguém pra te ajudar, que traga um pouco mais de humor. E o Edu gostou, agradou a ideia, gostou da ideia, levaram a Band, a Band falou, ótimo. E aí eu. Mas você continua lá. Eu saí, não, eu saí ah, agora. Foi saído, foi saído. Saí. Foi saído, foi saído. <risos> <risos> conta, Camila. Saiu por livre e espontânea pressão. Não. Conta, Camila, pressão, conta. Não, <laughs> conta. Não, acabou, acabou. É demitido. Foi. É. foi demitido. Foi é. demitido. Normal, é. normal é. pra caramba. Normal. É. É. é normal mesmo? Não. Normal pra caramba. Ser é? demitido é normal, infelizmente. Não, é. é porque ah. o que acontece? Ele ia vencer, o... ia... tava acabando o contrato dele, ia acabar agora em setembro, outubro? Setembro. Tava pra vencer. Nossa, é, então, tipo, ah, se vencesse. Ah. Ele tava até falando, renova, não renova, tava nesse papo, e aí... Pode contar? Pode, pode. <laughs> é, porque sai tudo que nota, é. né? tipo, Que não é real, mas enfim. E aí ele chegou, ele, segunda, terça e quarta, o programa ah, era quer que ao conte, vivo. Então? Quer que eu conte? Acho que é melhor, então. Que é, e, parece que, parece que tá... e quinta e sexta era gravado. <laughs> é, sempre foi assim, tá? Sempre eu foi assim. Aí ele chegou segunda... numa quarta pra fazer o ao vivo. Eu cheguei numa quarta pra fazer o ao vivo. E na quarta-feira eu fui noticiado: ó, você não continua com a gente no trabalho no programa. É, e, e me segunda você fizer... não, tá uhum. não tá no ao vivo. Segunda que vem você é, não tá no ao vivo. É muito escroto o que eu vou falar agora. Uhum. É, infelizmente isso é normal. É muito normal na TV. Tá, infelizmente. É, não. Foi pego de surpresa, é. entendeu? Mas, mas eu, mesmo sendo, entre aspas, normal, eu peço ah, a todo é. mundo, evitem fazer isso. Porque é chato. É chato, é chato não, você não noticiar não... que você não vai dar, que você não quer e continuar assim, com tipo, aquela pessoa. Você não vai estar mais na segunda, e assim, já tem uma outra pessoa no seu lugar, então assim. Isso no já está sendo conversado. Todo mundo organizou Sim. isso e eu. E, é. Mas isso, isso, <laughs> isso machuca muita gente. Sim. A mim não machucou. O que machuca sempre é a maneira como isso vai ser lidado. De chegar e falar, ah, Lu, porque eu fiquei um pouco confuso, porque eu entendo, hoje eu entendo por quê. Tem três conversas ali na, na emissora. Tem a conversa da própria emissora, do que a emissora planeja para ela mesma, uhum. tem a conversa do que a, a emissora planeja com o Edu, que é o apresentador do programa, e tem a conversa do que o Edu quer. Do que não, o e assim, do, ele foi. Edu, teve dois anos incríveis, foi Edu, meu, acho. queridíssimo, educado, queridíssimo. Não, simpático. Eu acho que mais Já do tava que. o, o Edu, Lucas, tudo era Luquinhas, Luquinhas, é. né? tipo, não, tinha, a, era oportunidade foi, a oportunidade que me foi dada foi incrível. Eu, eu, mas mais do que o do Edu, eu sempre agradeço a quem realmente incentivou aquilo, quem plantou aquela sementinha. Então eu agradeço o diretor, muito é. o, de, o, o Denis Salles, que foi, por mais do mesmo mundo, sobrenome, não é família. Eu não sei, é. Tipo, eu, a gente fala porque tá de fora, né? Mas você tipo você fala gente você sente um clima estranho né tipo ele nunca, nunca sentiu, sentiu nada né? é é muito porque estranho você mesmo, sem, você fala. falando fala, de foi que eu errei né então, tipo, tudo passa na sua cabeça coisa? de fato é. será que foi alguma piada será que foi alguma algo que eu disse algo que eu não fiz algo que eu deveria ter feito tudo isso passa na sua cabeça mas é que pra... a gente que gostaria que fosse tipo né olha tá acontecendo isso não, não. aqui é. É, tipo saber alguma coisa é que, né mas... é que isso também é. uma nós somos empreendedores então a gente sabe então quer dizer que eu, eu nunca posso demitir alguém não, não é, claro que pode. É só a forma, forma pode é. demitir. O contrato já tava para acabar, tá é. tudo bem, né? Tipo, a gente sabe que TV e, é isso, trabalha desde o 12 em TV. É. E chegou uma a conversa que sabe. a gente teve, eu tava falando com ela, eu falei, talvez eu não queira renovar. Eu falei com a minha, eu falei, talvez. Mas é, nem eu. sabia se assim, ele não ia querer. Eu também. ia querer, porque tá eu, falei, eu não sei. Bem, eu não não é Mas depois teve uma conversa com a Band. Então é isso que eu entendo. Só para ficar mais claro ainda, é porque a parceria que o Edu tem com a Band é uma parceria única. O Edu é sócio do programa ele tem uma responsabilidade ele produz o programa ele entrega para a Band e a Band replica para todas as antenas para todo o país então tem uma negociação é, específica do Edu com a Band então é, é um trabalho ali eu era um contratado eu sou era contratado da Band então a minha responsabilidade era perante a Band mas eu apresentava o programa com o Edu uhum. ficou um, um samba um pouco desorganizado ali mas que funcionou muito bem durante dois anos quando eu acho que tentaram resolver esse samba, eu acho que as coisas meio que se complicaram. Então, tipo, vamos botar tudo na, parte, na mesma partitura, ao invés de cada um tocar uma coisa, vamos botar tudo junto. Eu acho que nessa de botar tudo junto foi onde, você... foi, foi onde falaram. Então, o Lucas está fora dessa música e não tem problema algum, uhum. mesmo, zero problema. Só que me avisaram isso um segundo antes de tocar na música, da música entrar no rádio, entendeu? Você fala, caramba, agora que eu tô sabendo que eu não tô mais nessa música, então tá bom, tudo bem, vida que segue, vocês ter é, me avisado. Tudo bem, mas é, Porque foda. Eu não é, diz... é a gente começou a falar sobre renovação de contrato, isso foi agora, então, agosto, então, agora foi em julho, eu comecei a falar isso é, final de abril. E a conversa era ao contrário. Não, a gente quer continuar com você. Poxa, eu quero continuar, mas com essas. Querendo, podendo fazer outros trabalhos dentro da própria emissora, podendo ser explorado de outras maneiras. Ah, a gente também quer, é bacana. Me levaram para conhecer também outro projeto. E foi tudo incrível, mas infelizmente não deu certo e tá tudo bem. Só peço para todo mundo, porque é foda. Desculpa falar palavrão, mas é foda. É foda. Gente, Pode falar tudo o que você quiser. <laughs> a televisão <laughs> é feita só por um tipo de gente, quem quer fazer televisão. Se vocês destruírem esse sentimento nas pessoas, se complicarem, se problematizarem, se impedirem que esse sentimento exista, não vai ter mais televisão. Então cada um vai querer realmente ir para a internet, para produzir seu próprio conteúdo, para produzir para terceiros, para o streaming. A televisão, isso é um recado para todos. Incentivem mais as pessoas que estão ali porque querem estar ali, porque amam o que fazem. Sabe? Até... Então, os produtores, apresentadores, os redatores, os roteiristas, os editores, incentivem, tratem bem os seus funcionários, é, cultuem eles de uma maneira que eles mereçam. Mas isso na TV, isso é qualquer. É, não, eu digo na televisão isso porque é... tem isso. Na, na televisão tudo é descartável. é, que TV é muito ego também. Eu ia também, até perguntar né? para vocês dois: como é que vocês enxergam que vocês vieram da televisão, né? Sim. Hoje, a velocidade da internet, vocês acham que. Que, que, que a televisão ela vai ficar um pouquinho... Eu acho que não. Porque assim, um você liga a sua televisão, assiste Ligo. hoje? Eu, é, é, porque eu trabalho mas com Mas vocês isso. conhecem gente que... Que Na, nem nem a, o máximo Netflix eu e eu ligo internet. muito por costume também tipo eu chego em casa eu Às ligo vezes a televisão. acompanha é entendeu tipo eu chego eu ligo mas eu acho que é muito diferente cada um tem... a gente ouve esse papo desde sei lá quando não porque a internet tá chegando 2010, vai, é, vai, 2010. Vai, mas hoje não vocês mas não, você, não não acha, a velocidade. você não acha que acelerou por exemplo a nossa filha não assiste TV zero é. mas o, o, vocês não ouviam rádio vocês não ouviam um programa de rádio como seus pais ouviam. Não, não, a, gente, a, a minha geração. Eu tenho 44, então minha geração. É jovem. Não, não, mas eu escutava rádio não, e. De, e no, no não, entanto, mas não tão. No entanto, que a, TV, que a rádio era uma coisa que movia muita coisa dentro da música, porque eu vinha música. Perfeito. perfeito. É. Hoje é. ela move muito menos. É. Então, acho que é. eu vou, é. vou, vou te dizer, então, vou tentar trocar. Você não lê jornal. Não. É, não, então, é isso. verdade. Os seus pais liam. A... Na verdade, talvez seus pais nem liam tantos jornais assim, mas seus avós só liam jornal, todo dia, toda hora. É. É todo dia. Hum. Normal, mas o jornal é. tá, até hoje é importantíssimo. Talvez com menos pessoas trabalhando, na né? equipe, é, reduzindo mas os o custos. Peso diminui, né? mas o peso diminui, né? Eu acho é. que a importância não deveria ser diminuída, não. Eu acho que devia ser equalizar. Todo mundo tem importância. O jornal tem, a TV tem, o rádio e tem, é a diferente. internet tem. Época, tipo, era TV aberta só. É, tipo, é. hoje em dia tem é. Netflix, tem... É, é. tanta oportunidade Pode puxar, cara, que você se não... Se você quiser ficar encostado é só é. puxar. Puxa ah. pra você. Aê! É. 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 Pessoa que não é acostumada. Viu? É. A pessoa é de rádio e não acostumada é. é microfone. É. Não é é. Mas eu acho que tem muita opção hoje em dia, né? Tipo, na TV, eu digo assim, é o Net... não é a TV mais aberta, né? A gente tinha SBT, Globo, Via Desenho antes de ir pra escola. Hoje em dia tem, né? M milhões de... De opções para eles verem, e não precisa ser necessariamente a TV. Você pode ver num iPad, você pode ver num computador, você não precisa dar a TV para consumir o, o, o conteúdo que tem ali. É, hoje, hoje a gente assiste, né, amor? Eu assisto mais programa tipo. É, ID. Ah, hum. muito bom. Eu adoro aí. Camila, é. é. só assiste. Né? Aí, é. aí é. Eu... deixa que tipo, eu acordo pra ligar. Tá vendo? Ah, deixa no dia. aí. É. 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 Ah, assisto o um programa de carro, assisto Pesca, pesca Mortal. assisto, ah, muito um, bom. sabe assim? É, uma, sim. Eu assisto mais isso. Falar que eu ligo a TV pra ver. Canal aberto. Eu só informação não amo. muitas vezes a informação do que está no canal aberto está no site de informação. <laughs> né? Eu vou te dizer às vezes na TV aberta até tá errado. É, dizer, é isso daí. É. Tá... É. É. Teve um caso agora recente, bombou a história da mulher da casa abandonada que aconteceu ah. até aqui nos Estados Unidos. Nossa. E eu aí vi, foram vi. conseguiram não sei como uma liminar para entrar na casa da mulher lá no, lá no bairro do Genópolis, e teve um apresentador é, fazendo uma cobertura ao vivo que deu Todas as informações erradas. Todas as informações. Começou assim. Essa mulher foi escravizada nos Estados Unidos. Ah, e ela que escravizou, e ela né? E ela que escravizou. Essa mulher, mulher foi escravizada, coitada. Aí o, o pior. É, é, é pra dar notícia logo, né? É, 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 eu não sabia. Aí teve um momento que ele falou assim: é, Não, porque tem que ver isso aí. Ah, não, parece que ela, não, ela não, não foi escravizada, ela escravizou, mas tem que ver isso aí porque, pô, parece que depois é. é como é que é? Que quando o crime... Prescreveu. Prescreveu. O crime prescreveu. Aí eu vendo, eu falei... Os Estados Unidos não prescreve crime, cara. Não fala <laughs> é, isso, Não cara. fala bobagem. Não fala bobagem. É. Você não sabe, você não fala. É. Ou mete um... Eu acho que prescreveu. É. Que aí você pode falar... Então, beleza. Então o cara tá falando que acha. Tá bom, óbvio. uma coisa tá errado, mas tudo bem. E mesmo assim, o programa de jornalismo não existe. Eu acho, né? Você dá ou certeza ou você não fala. você só... É. Ou você só menciona a matéria. E foi... Foi, foi feio, assim. Naquele momento de coração. Eu pensei, falei, pô, tá aí, tá vendo? Por isso que perde. Por isso que tá perdendo o poder, por isso que tá perdendo a, o temor, a, a credibilidade acho, né? É, eu acho que a televisão, ela tinha um temor sabia? a, a tem gente lá, tinha um temor é. É... mas não acho que é um não acho, não. Acabar, não, não, acabar acho que vai acabar, não, acabar jamais os ser... estudos dão vai que perdendo, não vai acabar né? o feedback vai... na, da, da resposta na, da TV é mais lento do que o, o da internet, é. né, na internet é. você tá ali, você fala alguma coisa, dá três segundos já tem uma gente te xingando e te falando é. da TV Tanto não, pro é gravar mas acelerou tudo vou dar um exemplo de como é louco o Twitter, o Twitter é do mal <laughs> cara o Twitter é uma rede que é do mal as pessoas estão lá exclusivamente para esculachar a outra né? a outra é, é. só é só para isso que serve o Twitter é, é, nesse caso da televisão muito louco isso mas ela ainda é muito importante durante muito tempo eu acho que ela vai ser mais importante que a internet por um simples motivo ela consegue preparar os melhores profissionais que vai a, que vão acabar fazendo os melhores conteúdos Aí, independente pra onde seja. Eu acho que a última grande série, tirando Round 6, foi lá Casa de Papel, certo? Ela foi uma série produzida pra TV. Uhum. Foi uma TV na Espanha que produziu, não foi para um canal de streaming, não surgiu. Eu acho que a única série realmente que chocou o mundo, assim, são duas, na verdade, que chocaram o mundo, que foram produzidas para streaming e que produziram da maneira que eles querem. Porque a televisão tem um formato, né? Você produz ali ou 22 minutos ou 44 é. minutos, Acabou. Você não vê. Agora, a última série que foi Stranger Things, que foi o maior sucesso, que começou no streaming, e tirando Stranger Things também, House of Cards, que foram pro streaming, elas têm o formato que a Netflix que Ela falou: Ó, oh, nesse último episódio pode botar duas horas aí de duração tipo, uma, uma duração de um filme. Tô nem aí. Eu quero fazer isso aqui É fazer. Do que você não pode fazer na TV. É né? de fazer na televisão. Você tem que comprar muitas brigas pra fazer isso na televisão virar para uma televisão e falar assim, não, eu vou produzir uma série que ela não tem um padrão, ela vai ter 15 minutos num episódio, vai ter 45 minutos, vai ter uma hora e 15, eu falo, como é que eu vou vender isso, como é que eu vou é, a, entre aspas, adestrar meu público, né? Mas você não acha que é isso que vai acabar com a TV? então é, no... é Esse lance de ser quadrado dentro de uma caixinha? Aí Maravil... ah, eu concordo com você, Hugo, mas eu acho que não vai acabar. Eu acho que a TV vai falar, peraí, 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 peraí. já entendi que dramaturgia quem manda quem tá manjando bem mesmo, quem tá com bala na agulha, é o streaming. Pra que que eu vou fazer dramaturgia? Pra que que eu vou fazer série? Isso já é um fato. Os emissores tão Ah, mas é aí, Pantanal, né? Novela da Globo é. até hoje é. Mas eu aí não, é que algum... é o primeiro. E que não era da Globo, né? Essa novela é a primeira manchete. Manchete, era, foi É a Cristiana é. né? Oliveira, né? Era, é. é. Jilma. É. Eu não tô vendo nada, dessa eu não sei é. nada. Eu mas... também, não. Eu também foi, não, foi não. Foi a primeira. Mas eu fiquei chocada como. Fazia tempo que eu não via as pessoas comentando é. Tanto, é. e curtindo é. uma novela, tipo. É verdade. E é, é que é uma história muito boa, tem todo um, uma memória afetiva. Mas aí a, a internet, a televisão já entendeu. Acho que o futuro da televisão vai falar: o que, que eu manjo? O que, que eu sou muito bom? Eu sei fazer reality show muito bom, muito bem. Tipo, não daria para um BBB ser feito na Netflix? Não, não, não daria. Dá, não dá. Eles não têm o um processo, um servidor alcance para fazer todo dia, todo. Se duvidar eles até têm, mas olha o gasto que eles vão ter. Mas e no YouTube? No YouTube, tá? dá, dá pra fazer, mas o YouTube é, mas é que eu posso produzir no na Globo e passar no YouTube. Mas acho que tem coisas que não vão nunca da TV pra internet, como tem coisas da internet que não vão funcionar na TV. É, tem, tem, eu tem, acho tem, que cada entendi. um tem ali muito Tem, tem o seu, linguagens que o são muito espaço. únicas, assim, não, não funcionam. Acho internet que é bem um é terra erro. de ninguém, né? Qualquer um. É. Qualquer é. um pode lá e fazer. A TV tem isso, tem teste, tem casting. Ai, passou, não passou, deu certo, não deu. Internet meio tipo, se você fez. E deu certo, Olha, Se você fez, não deu certo, ninguém sabe, ninguém viu, é. né? Tipo, mas o, é muito um pouco. Mas o profissionalismo terra de da televisão vai pra internet. E é isso que vai mas agregar não, muito, é todo mundo, também né? tipo, é, que... é, esse saber fazer. Por exemplo, aqui no estúdio do Nagriga, vocês estão com o estúdio de televisão. Então, ó, tem as softbox, que não são softbox, mas tem essas lâmpadas, tem as, as melhores câmeras aqui, tem o nosso diretor de corte, que é o diretor de TV. Que <laughs> ele tem a mesa dele de corte, tem, tem todo o equipamento. Se eu virasse isso há uns seis anos, tá? Não, não preciso ir muito longe, não, mas há uns seis anos atrás, se eu virasse a televisão e falasse assim, qualquer uma das quatro principais, Globo, SBT, Record ou Band, virasse e falasse assim, vamos fazer, é assim, um programa assim. Falar, não, não para quê? Tem que ter o um cenário. Um cenário maior, não, e tem que ter uma. Só bate-papo? Não, bate-papo, não não, tem que ter uma matéria, senão é. o pessoal vai embora, e onde é que vai ter a janela para ganho, onde é que eu vou com, com vai ter inserção do Merchan, onde é que vai ter o break não, um cara não, só cinco câmeras não, vamos botar uma grua, e aí vem a internet e falou, não, peraí, a gente pode focar somente no conteúdo, vamos fazer isso daqui da melhor maneira, da maneira mais sucinta da maneira que eu quiser, da maneira que eu me sentir à vontade, então o podcast também é uma revolução, que ele falou, é. cara é uma conversa que hum. não tem fim, e é uma conversa sobre, teoricamente, sobre o nada. A gente não tem uma pauta exclusiva Sim. hoje. Vamos falar sobre algo temporal, vamos falar sobre a chuva que caiu hoje em Orlando e afetou todo mundo. Não, vamos falar hoje sobre o que a gente quiser. É, vamos tomando ideia, é. é, vou trocar uma ideia. É muito bom, e às vezes também é um pouco é importante a gente saber até onde vai essa maneira de lidar. Porque quando você está ali fazendo um programa como vocês estão fazendo. Vocês estão Cara, vocês estão movimentando alguém. Com certeza tem um fã do gringa falando, eu quero morar lá. Eu quero ser entrevistado, eu quero ser entrevistado, sentar na mesinha do gringa, eu quero falar, eu quero ser vizinho. E quando você fomenta esse alguém, você é responsável por essa pessoa. Sim. É isso a grande, brinca, a grande briga das mídias tradicionais com as mídias digitais hoje. Tipo você não pode chegar e falar não, não é só uma conversa, mas ao mesmo tempo é uma conversa. Então por que colocar o peso de uma entrevista? Aí, mas ao mesmo tempo de... por que e é muito não de colocar? App, mas eu acho de fase também, né? Tipo minha mãe, é. tipo você fala mãe liga no YouTube, como? Como eu faço? Como? Onde, eu entro? Como? Onde clica? Vai clicar? Vai passar aqui? Vai passar? Né? Tipo ela é da, da, da Globo, do SBT, é. ela liga a televisão, bota, bota no, no canal. canal é. Esse aqui vai lá, tenta colocar e Apple TV para ela ver um filme, dá um bug na cabeça, sabe? Tipo, não, ela tá bem melhor. Como que funciona? Mas é que assim, é isso, são, são épocas, né? São é, fases. Eu mesma é. eu não sou eu sou, não sou, muito da internet. Eu não sou de YouTube, sabe? Tipo, mas é porque a gente vem de outra época, eu também sou ansiosa, então, tipo, não aguento esperar o comercial, o negócio, <laughs> sabe, tipo, mas são as fases. As crianças de hoje em dia não, talvez não saibam ligar a televisão, tipo. Não me importa. É. Então, é, é. Até sabem, é... mas é isso, vai, botar to... to... vai botar, é, vai ligar, é. mas botar no streaming Vai botar Nossa filha assiste Netflix e as coisas do telefone dela. É isso. É isso Tem que hora que às vezes eu falo: dá pra você largar o celular? Assiste com a mãe essa entrevista. <laughs> é. Olha é. Esse, esse programa é. na televisão. Vamos ver a fazenda. Vamos ver, tipo. programa tá rolando agora um movimento que, particularmente, eu não sei se foi ele quem começou. É, mas eu acho que sim, que foi o Felipe Neto. Que ele está tentando, de uma certa forma, evitar com que a gente é, se, acabe se acostumando com um conteúdo muito sucinto, muito rápido, de 15 segundos adiante, sabe? De um minuto só. Que é importante ver um vídeo, às vezes, de 12 minutos, cultivar, falar, agora eu vou ver um vídeo de 30 minutos, cultivar isso, porque senão a gente está gerando uma certa ansiedade é. que pode ser prejudicial demais para a nossa sociedade no futuro. Essa é a minha preocupação. Dele. bem que eu tô, já tô Verdade, velha, hein? porque já gerou em mim essa sensação. <laughs> não, o mundo, o mundo tá muito já, louco. Já, muito já, louco. Muito rápido, é muito é, rápido. Você não eu consegue já mais. Graças ficar. a Deus. Olha, antigamente, a gente, por exemplo, se fosse um, um crime de hediondo, a gente ia comentar isso durante duas semanas na televisão. Três semanas. Por quê? Porque é importante você reforçar, para você acompanhar como tá o processo, para saber que não vai ficar impune. E também por conta de audiência, que você quer saber se tá acontecendo alguma é. coisa no um novo caso. Muita gente, muito abutre, né? Tem... O abutre é um animal que tá na televisão e tá tudo bem. A gente já aprendeu a conviver com ele, dá... ele dá o bico, dá a pata, tudo certo. Uhum. É... Não é pata, é a garra, né? Dá o bico e dá a garra, tranquilo. Só que, hoje em dia, uma notícia de um crime de ondo, ela fica meia hora na nossa cabeça e no dia seguinte a gente já esqueceu. E aí cor, rola o risco de aquilo ali ficar impune. Totalmente impune. Você não, não adiantou de nada todo o trabalho que foi feito, nada acabou assim. Porque você não tem uma pressão social ali por volta para receber resposta. Ao contrário, tem muita pressão hoje em dia. Acontece alguma coisa sem estar no Instagram, todos não, tá, o Paulo tá, tá comendo, né? Tá, Tudo bem, tá, mas é, é a é. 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 e acaba é. nisso. E acaba é. na TV a gente é. fica assim, ó, não, esse, vivo, esse menino, esse, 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 <laughs> esse cara, é, esse cara lá. que foi que o, aquele otário daquele policial deu um tiro nele, o um, um menino lá, o, Nossa, o, o lutador, esse escroto desse polícia que tá preso lá. Cara, a internet, todo mundo. Arrepiando é. muito mais que a TV, muito, muito mais que o site da TV, muito mais que todo, todo mundo em cima, até, até, até pegar. E aí saiu um monte de notícia que o cara, além de tudo, ainda tinha outras condenações. Uhum. Então a internet hoje ela funciona é de uma forma é. mais dinâmica de sentido. Mais. Mas a TV sim, parou, é isso sim, que, é que eu tô falando. Que tá falando. É, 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 o que eu tô falando é que a TV parou. É. A TV repercutia isso, ia atrás de. de... É. A TV parou, a TV falou: não, beleza, já demos a notícia acabou. Lucas, vambora. eu tenho uma pergunta pra você e pra Camila: que é uma pergunta que, que é. Que vocês estiveram na TV e que vocês, que são mais novos que, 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 que eu. Eu não. <risos> ele. <risos> Enfim. Eu sou de 77. Eu também. Somos dois. Também? Também. Em dezembro, você? Setembro. É 24 de dezembro. Nasci no Natal. 28 de setembro. Então, você não acha que a TV, num período atrás, ela não manipulava muita coisa? Sempre. Ela levava tudo pra onde ela queria? Até hoje. Sempre. Mas isso sempre foi. É o que a gente fala do reality show: a pessoa é aquilo. Mas eles direcionam, entendeu? Teve um momento do reality que a gente falou, chega. Quando teve a repescagem. No meio do, do, do reality, teve uma repescagem, tinha o lado A, o lado B. Aí, lado A, o nosso, era só brincadeira. Aí, o lado B queria brigar. aí, tava acabando o lado B. Tinha dois casais. Aí, um casal foi eliminado do lado B, que era a Nicole, que era a última que faltava. Aí, ela desceu, fez uma prova. Era o dia da repescagem. E voltou, e depois ganhou. Então, assim, nesse momento ali dentro... Quando ela voltou e voltou o Eliézer e a Camila, que foi um casal que a gente sabe que saiu com alto índice de rejeição, porque o Eliézer acabou brigando numa outra prova, ficou super agressivo, então a gente sabe que ele saiu, tipo, chutado. Uhum. A gente falou: como que os dois casais, né? tipo, voltam a essa altura do campeonato? Aí a gente falou: bom, o que, que vai fazer? Ou a gente segue o nosso aqui, vê até qual é a nossa hora de ficar aqui, e vamos curtindo do nosso jeito. O que, que adianta falar, ei, que palhaça 10, quero ir embora. O que, que vai adiantar, tipo, vai sair um Aue amanhã? Pois acabou, a vida segue, amanhã tem outro reality, depois outro, depois outro. Vamos curtir, aproveitar nosso momento. Agora, a TV faz do jeito que ela quer, né? Não muda Edição o caráter também, da pessoa. Né? A pessoa fala, ah, porque eu não tenho esse caráter, ai, não faria, não fiz isso. Não, você fez, né? Talvez eles tenham editado de uma forma que deixou mais pesado, deixou pior pro seu lado, porque a TV precisa fazer isso. Entendeu? Mas... Você fez aquilo ou você não, né? Você é ou não é aquilo? Não tem muito. É, eu. Mas eu, eles eu, direcionam como eles querem tudo. Em tudo. Manipular, né? Eu, eu acho que eu vou um pouquinho mais a fundo. Só eu acho que é, é isso. Que eu falo uh, com, comple, complementando o que a Camila disse. O reality show ele só é, ele só intensifica aquilo que você já. é. Ele não cria. Ele só é, é como se colocasse literalmente uma lupa, uma lupa gigante é, em cima seu... de você. E eles tentam pegar sempre o seu defeito, né? É, Ou sua, não, tipo, não é o seu defeito, mas não é aquilo é o defeito, que rende, mas o que rende. Por é, exemplo, rende. a gente tinha um casal lá, a Jaque e o Michael, que ficamos super amigos também. O amor, de Ela pessoas. também é 15 anos, 16 anos mais velha do que ele. E a gente até tem um jeito bem parecido, mas eu me controlo bastante lá dentro. Ela, tipo, ele sai com uma roupa, ela... Ah, não! Com essa roupa você não vai... Sair. E ele é Sabe, bonitão, tipo, bonitão é. maravilhoso. Então, tipo, ela fizeram... Tá tipo uma novela de que nossa como ela é que trata ele mal que cuida dele é, que é mãe não, não é isso Calma, entendeu é, é, edição. é um tipo edição, é, mas é, a edição, é, é edição, é um edição é, tipo, precisa fazer é, isso gente é isso é um, entendeu é um programa ela, não, diário. ela não é ela não é uma carrasca ela não é mãe dele ela não queria é, ordenar o que ele tem o que não tem que fazer entendeu é. tipo mas aí eles pesam para isso é, é o que ele intensi, fala intensifica, intensifica o que a pessoa nisso é, Pra é. ter uma história para ter um fio de uma meia pra, para tornar interessante é, para quem claro. tá assistindo. É. Ah, é o lado A contra o lado B. Então o lado A acha que eliminou, o lado B acabou. Aí eles descem, fazem uma prova, ganha, volta um, volta o outro. E o pau quebra, é. entendeu? Tipo, é um roteiro e, na e cabeça é, deles. E é a, é é, a televisão, é. a televisão, e deve, a televisão fazendo... deve ser crucificada por isso? Jamais. Hum. Tem que ser enaltecida. Que não vai fazer você um reality show e não vai vai literalmente só mostrar. Mostra aí o que aconteceu. Aí a pessoa tá vendo e fala... Não é demais, hoje também não. aí ah, é que, ah, que dá uma. Assim. É uma pimentada. uma pimentada. Não, eles estão certos. Não se cria ricas, nada. Elas eram daquele jeito, mas você tá cutuca, então. Eu, eu tenho eu uma pergunta aqui. Você a e falava assim: ah, você não sabe. Ah, a Val falou mal de você, falou que sua bolsa era feia. Não falou nada. É, aí já, ah, aí já é mentira. Ela falou que minha bolsa é feia? É. Não, é porque ela, porque é a cara dela, porque é o cabelo, é. entendeu? É só. Isso, então, isso, isso já é mentira. É, um, é, é, é só pra dar uma estigada. Entendeu? Isso no Power eu é não tinha. Isso no Power <laughs> não, não, não tem, não tem zero. É, é muito louco, eles nada, não precisam, não precisam tem... fazer nada. Não só no Power, no BBB, é, no, na fazenda. Você não precisa. É porque o ah, confinamento mexe com a mente, já, né? Exatamente. Já mexe. Tá, então você já, cê cê já tá que, louco ali dentro. Você acha que o confinamento mexe também na relação do casal? Porque teve a tô maldição muito... das separação, a Mas não são Teve isso. Muitos, teve muitos com casais Olha, que saíram dali e se separaram. Então, não é que saiu dali, separou. A gente. A gente foi separar depois de sei lá quanto tempo. Não um é, ano depois, acho. Não é, não é. Pega qualquer outro reality aí, pessoas que, que não era de casal e que saíram de lá casadas, depois terminaram também. É Eu... só porque é um reality de casal. Então, tipo, ah, separou. Mas se você for ver, nem né, são D da nossa edição, é que a gente separou e voltou. Quem é separado? Não lembro. Acho não que a Nicole, a Nicole. A Nicole ah, separou a Nicole agora. E Mingo, é verdade. Pô, 13 é verdade. casais depois de. Quatro anos, três anos, um, um separou. Então é uma sim, média, né? né? Você é, consegue fazer o é? BGE do Brasil pelo... pelo eu acho, acho que fazem um drama, sabe? Tipo, nossa, a maldição não, do pau. Acho, pa, acho é, não, termina. mas eu acho que, teve, é acho porque... que tiveram alguns que... que, que Terminaram e voltaram, né? Não, não é? acho que formou casal na... Tipo, não sei se Não, fazenda, A Joana, fazer... Joana Prado e o YouTube Belfort tá, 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 tá junto até hoje. Nossa, não é, não da... o fazenda, Porra, velho. Né? Foi não, daquele valor o... do SBT. Casa de artistas. Lá. Casa de artistas. É, artista. né? Tem dois não, filhos. Os caras tão... Não felizes é. da vida. Então Pô, Daniel, o Daniel Saulo e a Mari. É. Ah, é, é. é. Se conheceram eu no que, BBB, então com cinco filhos hoje. O Power é um reality de casal. Tá na sexta edição. Cada vez são, sei lá, 13, 14 casais. Desde 2007. Tem um programa? Não, não. 2011, 2012, por aí. Não, que, 19, ah, não, calma. 2019 a gente participou. É não, foi 2014. 2009 foi inclusive. o quarto. Então, 2014. É, 2014. Então pensa, 13 casais em seis edições desde 2014. Se 5 separaram, é. porra, tá maravilhoso. A média tá baixíssima. Caraca, é. é que eu acho que a brincadeira é que se separa logo depois de participar do Power. É. Aí é que tem a maldição, entendeu? A maldição do... Se separasse, se separasse depois de dois anos. Não dá em nada. Mas logo depois do pau aí vai lá e separa. O Bimbi e a Nicole separaram só agora. Então, é, faz, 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 faz... É, quase três anos. Então tá tudo bem. Só eu um tempo, acho que eu, a, né? taxa é... É. a taxa é baixíssima. Você pode ficar ali, <laughs> preso com o marido. Entendeu? Faz a conta aí. Gente, 13 casais, é... 13 vezes 100. Não, não sei fazer se essa conta. É é? Olha, Eu acho que não vou aguentar, não. Se convidar, eu não vou, não. não Melhor nós ficar. Daí. Separado. Gente, não, vai. Mas a é, osso, fala uma osso. Meu verdade. Meu Deus, é. você aguentar. Quanto que é 13 inteiro. vezes? 6, 70 sei lá quantos. 6 vezes 3 é 18, vai 1, um. 6 vezes 1, um, 78. 78. Desde 6 mil... anos, 5 separaram é nada. Tá, tá maravilhoso. É mas... nada. Ô, cara, deixa eu te falar uma coisa. Aquelas. Aqu... Desculpa, né? Só pra falar da, da manipulação que ia falar, porque eu, eu queria defender. Parece que eu tô passando pano pra, pra TV, mas não é. Eu eu não ou talvez seja. não, não coisa não. que eu não defendo, não. Não, eu defendo porque não é manipulado. Mas a repescagem... Não, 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 é, não tem nada manipulado. Não, tem... não, ah não tem nada manipulado. Não, mas se a prova vo... da repescagem. Ah, eu, tô, eu, tô, eu tô com a Camila, porque se, não se, não... se saiu, saiu, eu não... cara. O que, que vai não. fazer voltar? E assim, tipo, saiu, pegou um monte de informação fora e voltou. E a ah, prova é da repescagem, verdade. né? Se, se você assiste a prova da repescagem, eles ficavam... É, uma das etapas era dentro, sabe, tipo, aquela... Cabeirinha do Silvio que voava dinheiro, você tinha que cantar. Eram uns papeizinhos coloridos que nin, que o participante não sabia quanto valia cada papel. Então cada um juntava um bolo, cada casal de uma vez. A produção pegava os papéis, que você juntou, levava para trás, voltava e falava: "Parabéns, você fez 20 pontos. Parabéns, você fez 180." Ai, ah, e aí, Oi! e aí, é, é, é que é é. É, porra. E aí voltou a Nicole e o Bimbi. Olha que é. coisa que é. ela ganhou é, Como ele foi bom em catar é, papelzinho. É. Te juro, então, eu, acho, assim, eu, não vi, eu não vi a prova, eu não vi nada. Mas, na minha opinião, ninguém ia se sujeitar a isso. Ninguém ia colocar o, o seu na reta pra. É, mas é porque passa. Até hoje as pessoas falam: quando a gente posta qualquer coisa do Power, fala: nossa, foi demais, mas pena que o final é, foi manipulado. Mudaram a regra do programa Ai, no, é na, na final. Bom, a, a, Camila, a Camila, você sabe que tudo é, na TV é tudo é ajeitado, né? Tudo, tudo é combinado. Eu... Não, mudaram a regra do Não programa, entendeu? Tipo, eram, são três casais na final, aí tem uma prova. Tava lá no site, tinha tipo os quadradinhos, três casais, eliminado. Pá, pá, pá. Sobrou três casais, tem uma prova. Quem perder, terceiro colocado. Esses dois vão pro voto, vão pra votação do público. Chegou nessa prova, o que aconteceu? Tinha, tava a, a Mari, o Dani, a Clara e o Coelho e Nicole e Bimbi. Teve a prova. Quem perdeu a prova? Nicole e Bimbi. Muda a regra. Ah, Vamos os três ah, para votação. Vamos abrir votação ah, pros não. três. Quem ganhar na votação, ganhou o programa. Oi. Então... Então, assim... Não é uma manipulação, é só um. Não, é só, ah, é só... É só um direcionamento. É só um direcionamento. Deixa eu, deixa eu mudar né, aqui um pouquinho para ajudar é, aqui. É só um direcionamento. E tá tudo bem. É muito louco, porque assim, eu vejo, depois que você participa do Reality, aí você vê aqui fora, tipo, eu vejo o Big Brother, meu, torcidas e brigam. E arruma, eu falo: gente, não faz isso, só porque essas pessoas estão lá dentro. Quando elas saírem, elas vão ser amigas umas das outras. Elas vão... Você tá arrumando uma briga aqui fora por alguém lá dentro que tá brigando agora com outra pessoa, mas que quando sair, é. a cabeça muda também. É. Entendeu? Não é porque lá não deu esse rolo com ele. que vai sair daqui e vai brigar. Não, não, não. Então, Hoje assim, eu, eu já fiz as passos com ele ele, <laughs> ele. ele me desbloqueou das ele redes sociais. Bloqueou. E eu tá bonitinho. As, as pessoas com dele, compram é uma briga, entendeu? Que tipo... Então assim, depois passa e tá tudo bem. Ai, deu um empurrão aqui. Ai, facilitou a prova do outro aqui, entendeu? Mas depois passa. Só um vai é. ganhar, né? É. Sabe, a hora é, que você sabe. É. Você sabe que um vai ganhar. É. Que eu falo, a a, a sua trajetória lá dentro tem que é que tem que valer a pena. Sim. Se você ganhar, legal, tá no lucro. A gente queria, precisava do dinheiro, mas tudo bem. <laughs> se ganhar, legal. Mas se não ganhar, faça uma boa trajetória, porque isso vai contar muito mais do que, do que o prêmio final. Fizemos amigos pra vida. Eu falo toda hora com a Mari, com a Clara, com a Debbie, com a Jaque, com a Drica. Tipo, a gente virou amigo de verdade. É. Eu ganhei, meu, foi maravilhoso. Eu falo, eu isso era é que tava mais assim. E eu falo, meu faria de novo, mas assim, com aquelas pessoas, tipo jamais, do jeito que foi esse último, eu falava assim pro Lucas, eu, ah, amor, se eu estivesse lá, eu ia chorar e pedir pra ir embora porque assim uma vez ou outra que tinha briga e que a Nicole brigava vai pegou o rolinho do... ah, tá, sai batendo na mesa e a gente já fica meu Deus, e agora o que tem que fazer? não quero brigar, não quero, não quero briga não quero, não quero papelão, sabe, tipo mas é uma experiência muito legal, não, muito, muito e é as provas, tudo. cara, era muito legal Dá uma dura barriga, assim, você ficava nervoso antes da prova. Meu Deus, como vai ser? Você nunca sabe como vai ser a prova, quanto você vai apostar. Então, meu, é legal. É uma, é uma experiência, experiência maravilhosa. É uma experiência muito louca, mas muito, muito legal. Boa. Muito boa mesmo. Eu não faria de novo, porque eu tenho medo, realmente, tipo, depois dos próximos, virou isso. É quebra-power, é briga, é, é discórdia, é não sei o quê, entendeu? Não, não eu tô parece... no meu acampamento. Mas não parece que a galera. Percebeu que arrumar treta, de fa fazer discórdia, fazer aoe, é, traz isso. benefício? Eu acho, que, eu acho que sim, mas então, eu falo, por isso que eu falo, eu jamais. E aí lá dentro a gente tava assim, tipo, será que a gente tá errado? Quando brigava, né? Porque tinha o lado A, o lado B, que era... Brigava com a Nicole, fazendo isso que a gente. Meu, será que a gente tá fazendo errado? Porque aí saía a gente do nosso lado. Ia pra DR e saía. a gente falava, meu, sabe? bom, se a gente vai fazendo errado, vazar. Uma hora vai chegar a nossa hora, porque não tem como eu mudar. O, não tem como eu falar, vez... ah, agora eu vou fazer outra coisa. Eu sou assim, tipo. Vai mudar vai. a voz dela de gralha, minhas amigas. Aí eu tinha que ficar te defendendo na internet, que as pessoas falavam que sua voz era de gralha. Eu, bom, não vai mudar. alô, oh, tudo bem? Ficar três meses falando assim. Teve uma conversa que a gente fez, teve. E eu lembro desse comentário que foi sensacional, que foi. E aí, e se a gente sair e descobrir que o Brasil odeia a gente, ferrou. Vamos ter que viver escondido, porque a gente não vai mudar. A gente morava aqui em Orlando mesmo. É. Né? Não tô brincando. Dá, dá, medo, dá medo, A gente fala, caramba, não dá nem é nenhum medo. A gente fala, cara, é isso. Não vou mudar, não tô é, sendo. Quando não. a gente foi pra primeira DR e a gente voltou, é um sentimento muito bom. Tanto muito quando a legal, gente foi. Muito legal. Quando a gente foi da segunda vez e depois lá no final e saiu, tá tudo bem, entendeu? Foi tipo. E é eu na hora... juro que na hora eu falei, putz, deu. Eu, foi um sentimento de alívio, sabia? Ai, vou embora, foi um sentimento né? de alívio. É muito louco isso. E não era nem pra uma pessoa. Falou, quer perguntar alguma coisa, faz. É. A gente não, não, deixa... não, não, não. A gente tem horário é que... pra terminar? Não, é. não, não, tem horário é. não. <laughs> não, não tem horário, não. <laughs> não, é que eu, eu tenho uma curiosidade. Tipo, sei que trabalhando fez a produção de Mulheres Ricas. Aquele, a barco avião essas coisas eram delas ou eram emprestados tem, tem, tem coisa que é delas e tem muita coisa emprestada tem coisa até alugada <laughs> a produção Na produção ah. diz aí o que, que era alugado ah, o que, que era não... aí alugado o, de... ah, o barco por exemplo que é uma... Val Markioli ah eu vou ah Val Marquiole. ah vou mandar no meu barco e tal o lê, da Val, esse aí foi o primeiro eu não tava mas a Val, a Val tem bala, né? Os maridos, o ex, sei lá. Não, é, do o, ex, o, rei do, o ex é o rei do frango, é, né? É, então, mas ela tinha, ela tem bala. O cara que, é, que mais, é, mais produz frango ah, no Brasil. Tá. O rei é, do é, frango. Eu não sabia não. Mas, gente, por, por isso que eu, quando chamaram do reality, eu falei, gente, eu sei como é, entendeu? Tipo, você faz. Eu falava pra ela, ela falou que seu cabelo tava feio ontem. Sabe, tipo, você quer botar uma pitada, você tem que fazer, porque senão, quem vai assistir? Ninguém. Não é? Então eu falei, é. meu, não vou entrar nessa. Mas então tem, ah. tem coisa que são delas, tem coisa que era, era emprestado. Tipo, a Narcisa pensava assim, ah, ah, não, teve uma que a gente foi falar, que acabou não participando, a Heloísa Faz Sol. É, que é outra que, tipo, é, faleceu já a né, Heloísa. Faleceu, coitada. É, foi, não encontrada, tem... foi encontrada, é. infelizmente, sem vida. É, é mas então... era outra que, ela é naip Narcisa, assim, ela é doidinha, ela fala assim... Eu não tenho nada, mas assim, meus amigos têm, tá tudo bem, quer ver? Vamos na casa não sei quem, do meu amigo, agora peraí que eu vou ligar pra ele. Ó, ah, passe aí. Ah, sempre é sua casa, seu barco, seu helicóptero, seu não sei o que, sabe? Tipo. Então, assim, tem, tem realmente de tudo, é isso. Mas aí, produção de TV é isso. Né? Hum. Então, a gente entende do reality e deles quererem. Nesse formato é que são formatos. E volt. São, não, tá. <laughs> são formatos. Não tá engasgado isso, hein? É, isso <laughs> é, nesses formatos são formatos completamente diferentes um é um reality show numa espécie de documentado é, todo que é. você é. acompanha o outro é um reality show game então, esse é o real o nosso da... era o dia a dia ali né exatamente não é, tinha não um tem game, notícia, não tinha um game tipo às vezes você fica pensando tipo, quanto amiga... tempo das mulheres ricas elas ficaram no, não, fica confinada, casa? não, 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 não fica ficam confinadas é não ficam confinadas você acompanha dia, é, é, tipo... é mais ou menos uma série documental é uma série só entendeu? que é uma você série vai... de, de verdade é tipo as Kardashians Ai. entendeu não é, não tem a parte do confinamento não né não mexe tanto com, com a cabeça quanto o real eu acho que até as as é sim com certeza mas tudo é que eu vou defender Nesse tipo de formato, pode ter de tudo, cara. A, a mentira ali, que foi feita como uma estratégia, é faz parte de um roteiro. O é. que elas falam não é roteirizado. O que elas falam é de verdade. Mas a, a, o clima que é isso se. É que a gente que... fala, não dá pra mudar. É, é. Ah, que... eu não sou é. assim, eu não falei assim. Falou, amor. Mas a, a situação que foi. Que... Ah, botaram uma música de tensão no fundo. É, mas tudo você bem. Você falou. Mas, é, mas você falou. falou. É. Porque se você falar assim, eu te amo muito e a música de tensão, não vai ter força nenhuma. Mas se você ficar quieto só olhando pra pessoa e a música de tensão. Já dá a entender para a pessoa que está em casa assistindo. Fala, hum, vai vir briga aí. E nesse caso das mulheres ricas, tudo é, eu acho super liberado você criar, incentivar, criar picuinha, porque você quer ter alguma coisa ali. Então é, é tranquilo. no, no, Pô, no né? reality, eles fazem de outra forma. É, eu acho que não. é, na, é na a prova, é a competição. Então isso gera, tipo, ah, eu quero ganhar dele. É, ah, mas... ele tá na frente. Ah, eu preciso ganhar. É, é mas, preciso mais mas é muito importante se lembrar. No jogo da discórdia. É, é. Mas é muito importante se lembrar de uma coisa: quando vai pra edição, não tem como você criar algo. Hum. Você só, de uma certa forma, deturpa algo. Então, às vezes, você bate na. De um... Você tava, can... você tava puto que perdeu e você dá um abraço maldado assim, é uma pessoa. É. Não, o problema não é nem com a pessoa, mas na edição. No corte. Vamos ver na... lá é isso. Você fala, dá a entender que Como a pessoa a Jackie, não, o mostrava, mostrava... foi falsa. Né? É, mostrava da sempre, na sempre na a Jaque brigando com o Michael. O dia que ela tava legal com ele, não, não, não precisa mostrar na edição. Entendeu? Porque a gente fez ela com este papel. É, mas, é, mas então, é, tipo, mas é, é, caras... é mais isso. Eu eles, acho. De não é. fato, eles Mas Todo não mundo... é que não aconteceu. Aconteceu. E eles merecem, de fato, um ósculo. Os caras precisam ser assim precisam, se não não ia ter graça nenhum, senão não ia ter programa, não ia ter é. internet, não ia ter, Mas ter nada. Mas eu acho que as pessoas que hoje participam do reality acham que o que as pessoas querem ver aqui fora é, é. briga, baixaria, é, gritaria. É, gritaria. É. Então, é. quem entra já entra fazendo. Já entra com coloca lá que você vai ver. É, ah, é o famoso é a fazenda, é. Eu não eu sei se eu o quê. eu falei isso com a Camila, eu falei, teve uma conversa já de fazendo, falei, não sei se eu ou não. Vai. Porque as pessoas que vão pra lá... Você até me falou isso, né? Eu Não, mas você me falou essa frase. Você falou assim, quem vai pra lá, vai pra desestabilizar o outro. É. É é, é treta. É porque acho é, que é isso que é uma dá coisa audiência. Que... Que é. mas... E eu, por exemplo, eu vendo esse último Power... Cara, a primeira briga que eu vi, eu fui dormir pesada. Porque eu falei, eu já tava dentro dessa casa uma vez... E uma vez que ele brigou que a Nicole bateu um rolinho na mesa, foi tenso, ficou um puta de um clima. Imagina, meio briga, cuspir, jogar água, quebrar um vidro. Não, não tipo, dá. é um clima tenso, é um eu clima. Eu teria horroroso. pedido pra sair, eu teria pedido pra sair. É um clima horroroso, fica pesada é. a casa, é. sabe? Tipo, é, de, muito é, isso, é, né? vibes, é, é muito ruim. E não é que a gente é good vibes, casalzinho, cristal, né? O floco de cristal. Ah, eles não brigam. Ah, eles não, não arrumam confusão. Não, eu não arrumo confusão na minha vida real. Eu não vou sair na rua, vou no é. mercado, brigo com um. Vou... Não, é, é, a gente é não assim, Não é barraqueiro, entendeu? de fato. Tipo... Claro que você se impõe. Teve um momento ali que a própria Lésia foi ser grosso com a Camila e eu me impus. Eu falei, ô, ô, irmão, olha só. Se você falar desse jeito, você não vai falar com ela, não. É minha esposa, é uma mulher. Você tá sendo completamente babaca e idiota. Você fala comigo. Eu não lembro se eu usei de fato essas palavras, né? Uhum. Mas eu ali, na hora eu me impus e a saber se assim, pô, Fala, fala com ela dessa maneira. Ela tá sendo completamente educada. Você tá, você tá desestabilizado, você tá desequilibrado e você tá querendo jogar isso nos outros. Não fala assim, não. Se for para conversar, não vou nem, Se for pra conversar assim, eu nem converso. Eu viro as coisas e mando a merda. Eu falei, então tá, tá bom, foda-se. Então vou embora. E faço o mesmo. Só que, graças a Deus, esse momento não chegou na nossa edição. Não chegou. É, teve uma briga ou outra, assim, mas o não Teve nossa. uma briga, mas assim, nem então, foi com a fala, gente. As pessoas vão procurar briga no Power 4, não, não, não vão é, achar não quase nada. Mas teve competição, <laughs> teve uma questão é, de estratég eu, teve eu eu estratégia, teve muita estratégia. O Power, pra mim, assim, barraco, baixaria, briga, é, é a fazenda, é... O Power é um reality de casal. É. Entendeu? É. é mostrar superação, é mostrar união, Sim. é mostrar um casal quando tá estável, aí que tá sob pressão, Sim. como é que age, como é que não age. É superar os medos. Tinha o, o marido da Deb morrer de medo de altura e fazer umas provas que, meu, ficava pendurado no ar. Entendeu? É, é, é demais vida, né? isso. Entendeu? Isso é o power camp, é mostrar a força do casal. Né? Não, é um, não é um reality de confinamento, de intrigas. É. Né? é o casal, é mostrar força, garra, sangue nos olhos. Eu acho é que isso. deveria ter mais uma prova é? a prova da comida. É, que é um formato israel. É, é. Não, é, não é? é a briga, quem vai brigar. Eu lembro de dias que não tinha prova no parque, que era o dia de convivência, do churrasco. Eu, Ai, meu, que coisa chata. Agora vai ficar todo mundo cantando pagode. Eu quero fazer prova. Eu quero <laughs> ter medo. Eu quero frio na barriga, sabe? Porque... E aí é virou isso, legal. virou essa baixaria, a briga. Eu acho um horror. Deixa eu perguntar uma coisa. Acho um horror não, dois, eu gosto, né? mas no, em outros reais. Vocês, como pessoas públicas, vocês têm as pessoas que amam hoje em dia tem que se chama de haters sim sim como vocês lidam deve ter quase nada mas tipo assim um, um outro que xinga isso. Te, você, como é super. Né, que você falou, ele é super desculpa. educado. Ele pede desculpa, foi. É, fala. então, não, é uma bloqueio, pessoa, bloqueio. Você é uma pessoa que, que parece que que é aquela que não gosta de magoar ninguém. Não gosto mesmo, mas a gente. Dia... Como que você lida com isso? Você <laughs> fala... bloqueio, bloqueio. Tipo, vai, uma pessoa vai lá e fala, pô, seu cabelo não tá legal, não sei o quê. Não, isso isso machuca, tranquilo. porque você, acho que uma pessoa como não gosta de magoar, você também. É porque. Como eu você sempre, lida? Eu sempre entendi que você. Pode não agradar alguém com o que você faz. É muito normal. Eu mesmo tenho isso. É, eu sou público que assiste. Então eu falo, putz, esse cara, ó, essa mulher pô, não é legal, não tá bacana. Então eu sei como é. E se eu gero isso na pessoa, tá tudo bem. Não tem problema nenhum. Eu tenho certeza que alguém tá assistindo agora e que, com todo o perdão da palavra, mas que a pessoa me acha um merda. E tá tudo bem. Nossa, esse cara é muito ruim. Ah, esse cara. É muito... Como é que ele tá aí? Como é que ele faz isso? Esse sentimento, infelizmente, é normal. É, não deveria ser. Mas tem gente que não gosta do que eu faço e tá tudo bem. Tem, tem pessoas da, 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 do meio que eu falo, pô, essa pessoa não tá legal nesse programa, pô, essa pessoa podia ter feito melhor, essa pessoa podia ter. Quem sou eu pra achar, bem, né? pra julgar sim. alguém, né? Mas eu tenho essa, essa visão. Eu falo, pô, essa pessoa não tá me agradando. Eu não vou impedir da pessoa não gostar de mim. Sim. O que eu não entendo é o que eu não faço. Sim. Eu não vou em lugar nenhum pra falar mal de alguém. Eu não vou mandar mensagem para essa pessoa falando mal, eu não vou no Instagram da pessoa, o Instagram da pessoa onde a pessoa trabalha para falar mal, eu não vou fazer campanha para essa pessoa ser demitida. Isso eu não admito. Isso eu bloqueio na hora. Bloqueio na hora. Eu controlava, eu nunca falei isso, legal. Eu controlava o Instagram do chefe. Se tinha alguém pedindo a minha cabeça, me demite esse me palavra, de tipo, demite esse menino, é o um merda, não sei porque ele tá aí, deve ser sobrinho do diretor, que o diretor tem a mesma palavra. Eu apagava o comentário. E bloqueava. <laughs> não vai embora essa pessoa, eu bloqueei mesmo. Não, mas bloqueei, pô, bloqueei legal. Assim, de uma vez. Aí você eu... abalava? De, tipo, não, perder eu... o sono, de não, ficar não, chateado? Não, não, eu falava. Ah, acho que abalar hoje em dia Abalar não, eu ia não, ia pegar, não mas eu não, falo, não, cara. É, tá calejado, Cara, né? é tão não. normal, né? Tipo, as pessoas entrarem e falarem mal e. Não, é que eu não entendo não, por que, porque... que você. Você tá tão motivado a fazer isso? Por que, que você não gosta de mim a ponto de querer a minha infelicidade? Isso é, eu não entendo. Não tem, é que Isso eu não que... admito. Você é, é. pode não gostar de mim e tá tudo bem falar nas é. suas redes sociais. É, mas tá a ó. partir do momento que você fala no, no Instagram, que é uma opção pública, que é, na verdade é uma conta privada uhum. é uma conta do programa, não é uma conta pública. Sim. É uma conta privada. Eu posso fazer, eu ali como administrador, eu posso fazer o que eu quiser. Inclusive, se o Instagram quiser um dia me tirar, ele pode, porque é uma, é uma empresa, é um, um aplicativo privado, ele pode me tirar pelo motivo que ele quiser. Tem um contrato de termos de uso, mas ele pode me tirar, ele pode falar: oh, não foi legal o seu posicionamento, eu achei, não achei legal, estou te tirando do Instagram. dane -se. Então, eu, como estava como administrador, eu não gostava, não. E eu sempre pensei: eu não vou incentivar outras pessoas a fazerem isso, por isso que eu apagava o comentário. Sim. É, mas e eu é apagava eu recebo, mesmo Eu recebo muito, assim: nossa, sua voz é insuportável, ai, é, é como isso. você grita. Aí eu. Cara, por que você me segue? É. Só que eu, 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 eu ligo menos 15 real é, pra é isso. Aí você mais relaxado Aí eu dou print, coloco, falo, aí eu coloco na minha página. Aí tinha um que era o seu abílio, que era um senhor. Ah, é? Foi muito bom isso. Que era isso. um leiloeiro, que me seguia... <laughs> e fica toda hora nossa como você grita todo dia eu, bom dia seu abílio pessoal beijo seu abílio é, aí ele me bloqueou tipo ah eu não quero mais ver ah. sabe assim mas tipo por que você segue então é. né é eu, acho eu acho que tem níveis né é isso tipo você desejar um mal é, eu, muito eu, muito. eu eu se você pesquisar aí camila colombo e marcos mion eu fui o maior hater da história do é? marcos mion a gente tem tanto que quando a gente entrou no power ele era da, da, da Record, né? Aí. Ele era nós, da nu, nu, nunca, fal, nunca falamos sobre isso. Não, não. É. A então gente. Então fala, então fala. A gente. Tá? <laughs> a gente entrou no Power, né? Meu irmão contando depois quando saiu. Ele ah, apresentou, entrou um casal, outro casal. entrou a Camila Colombo e Lucas. Aí meu irmão. Oh, mãe, tô falando mal da Camila aqui no Twitter. A minha mãe mas ela nem abriu a boca ainda, coitada. É. É ele. E é o um Marcos Mion. você <laughs> já falei. A carreira do, do, do reality está acabada. O que que aconteceu? Quando. É. Putz. Anos. Não sei. É, é que Enfim. O, o Marcos Mion ele, ele trabalhava na MTV. E aí ele foi contratado pela Record para apresentar pra começar o programa, um programa Legendário. Quando ele ia fazer é, um Legendários. E nesse programa ele chamou muita gente, de muita gente talentosa, de outros programas. O Danilo hum. Gentili. Era meu melhor amigo, a gente era colado. E ele foi chamar o Danilo para participar do programa do Legendários. É... Aí conversaram, não sei o que, tal, tal, acabou que não deu certo. Aí o Danilo falou: olha, mandou falando, Danilo, meu, é puta de um trabalhador, ele é dedicado, ele estuda, ele faz. Aí ele: olha, eu não gosto, porque o nome eu acho muito pretencioso. O Figurinho, então, não sei o que, tipo, colocou os pontos dele no uhum. normal e, tipo, ah, ok. Só que, né, talvez o meu não tenha gostado muito e acabou que não fecharam, o Danilo continuou no CQC e começou o Legendários. E o Legendários, quando começou, só batia no CQC. Mas, mas é super, eu super é, isso. Você vai um batendo quem que tá mais alto, alta, ah, oh, exatamente. Você é. não vai bater quem tá embaixo, é, né? É, você bate oh, quem é. tá é. em é. cima, é. Não? não? Não tem cachorro é. morto, né? Você é. é. vai, vai bater quem tá em cima. Quem então... é o maior aí? Eu vou bater nesse maior então, aí, vamos Então ia atrás, né, do do Marcelo Taz pra fazer piada, ia atrás do Danilo, sabe? Tipo, tudo é. E a gente... Avulso na vida, em 2010, o Danilo não podia ficar nas redes sociais dele fazendo piada, falando coisa. Então, eu ficava. Então, tipo, ah, o Marcos mesmo falava assim, ah, legendários somos todos nós. Aí eu peghamos, só que no meu Twitter, na mesma coisa. Eu, ai, ah, todos nós é muita gente. <laughs> quem é todos nós? <laughs> eu não. Sabe as coisas bestas, assim, tipo, aí tinha o. como chamava o. aquele que voa eu de lembro, não. Eu Não, não, eu, eu sei quem é, mas eu infelizmente não lembro o nome. É porque... Eu, não, eu Como ia... que é o nome dele? O ou, ou que fazia umas tranças? É o Guipado, ou... mas é o... Guipa... É o é Guipado? Guipado, é, Guipado. Ah, é ele mesmo. Aí, tipo, ele... Sei lá, fez uma matéria que não foi... Deu certo. Eu, Ih, agora vai pular de paraquedas direto no RH. Sabe umas coisas bestas? Tipo, aí tinha a mulher, tipo, o samambaia. Sei lá como chamava na época, que, que ficava dançando. Eu, Nossa, quero ver o dia que dançar na geladeira. Vai morrer de frio. Sabe umas coisas bestas? Tipo, é, mas essas coisas machucam às vezes. Ah, é, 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 é um, o tá é do um bem. Aí a gente fazia hashtag mordo bem. Tipo, ai, eu não pulava amarelinha quando eu era criança porque é sacanagem com as outras cores. Sabe tipo... Sabe umas coisas bestas? Só eu dei no meu Twitter, tipo. Só que aí vinha as fãs do Legendário, faziam comunidade, porque tinha Orkut, faziam comunidade no Orkut. Eu odeio a Camila Vaca Colombo, sabe? De comunidade? <laughs> aí brigava e fazia. E vinha eu ficava nessa. E eu morava em Boca Raton. Eu tirei esse ano, tipo, morava aqui em Boca, foi em 2010. Então, eu tava avulsa Eu, eu ficava daninha, ah, vamos fazer isso, ah, vamos mandar faz essa piada, e pá, não sei o que tal, tal. Aí um dia um me bloqueou no Twitter. Só que antes ele me bloqueia, ele mandou uma mensagem no, no, no direct. Se e apagou. Se vendendo, né, coitado? Não, não tava nem se vendendo. <laughs> Ai, não sei como eu ainda não te bloqueei. Você com essa, essa vibe do mal, sei lá o quê? Só que ele mandou e apagou. Acho que eu falei, mas é muito louco, vou apagar. Só que na época eu chegava no e-mail. Aí ele. Ah, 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 aí o um print. Não. Eu olha aqui. Aí começou a fazer, a gente fazia hashtag, a vibe do bem, fazendo piada, tipo. Só que assim, piada tonta, sabe? Só que isso foi em 2010. Morreu o assunto, acabou legendários foi no começo, que a gente fazia... P... Foi em 2010. Morreu o assunto, acabou. Nunca mais. Nunca vi Mion, nem nada. Mion até chegou em programa do Danilo depois, né? Anos uhum. depois. Foi agora, acho, recente, acho que. Não, recente... Acho, acho, que... acho que é um pouco recente. É, é. não. Antes do Power. Ah, eu eu tra trabalhei com o Mion na Fazenda também. É. Eu pedi desculpas pelo Mion por não, ela. Não, foi depois do Power. Ah. Só que foi depois, foi depois do, do, do Power. Power. Foi depois do Power. É. E aí, quando eu entrei no Power, só que na época que eu era... A hater número um de Marcos Mion, de piadocas de Twitter. Só que era no meu, não ia no dele, entendeu? Tipo, não ia nem tinha Instagram. Quando ele fez Instagram, ele já me bloqueou no Instagram eu nunca nem ter a possibilidade de ir lá. É. Era no meu, entendeu? Era piadoca no meu, eu marcava ele. Tipo, era... Só que eram piadas, literalmente piadas. Até antes de entrar no Power, o Lucas falou: limpa o seu Twitter. Porque você vai entrar no React, eles vão atrás das vão suas atrás. coisas. É. Nem precisou, porque eles já foram, né? Tá, e aí ele, e aí quando eu entrei no Power, eu não imagina, né? não sabia nada. Ele colocou no no Twitter nossa, eu lembro desse nome. Ah, era minha hater. Que coisa, agora está lá, num programa para ter haters. Você lembra, Arroba, Felipe Solari? É Felipe Solari. Nossa, como esquecer, a maior hater. Aí já tinha vídeos no YouTube, meu as pessoas Deus, falam, já não gostamos Deus do, do canal, porque ela era hater do Marcos Mion. Tipo, Deus. foi um auê. Isso, sem saber nada lá dentro, né? E eles fazendo é. a pegadinha do Eliezer. Então assim, o mundo caindo aqui fora na primeira semana. E a gente tipo, lá... tudo tumultuado Tudo no tudo para tudo, tudo pra gente sair. Eu não sei por que a gente não sair. Talvez a, talvez a votação tenha até sido pra gente sair. Talvez mas os caras falaram, não, vambora, Quem vambora. Um vambora. Deixa os caras aí. Pra gente. Olha, na primeira semana ele já fez merda. Vamos, mais uns cinco dias ele se mata. Vambora. Vai que vai ser legal. E aí nunca na vida, nunca encontrei Mion, nunca nada. Imagina, né? Quando eu saí do para. Saía a primeira coisa que veio, todo, todo mundo, mundo vinha e falava: Você vai hater no Mion, você vai hater no Mion, você vai hater no mignon. que você tem a falar sobre isso? Eu não tenho a falar nada. Isso foi em 2009, tipo, é. era uma outra época, era diferente. Não é que era hater de entrar não, mas... e é isso. Ah, vou acabar com a sua vida. Ah, seu <laughs> merda. Ah, era piada, entendeu? <laughs> tipo, era, Ah, sei lá, uma piada que ele fez, sei lá, pra onde? falava para Pra, pra, pra Florida, não, vai pra Houston, porque Houston we have a problem. Sabe, tipo, eram umas uh -huh. coisas besta, sabe? Tipo, era piadoca, era literalmente mas, piadoca. Mas você chegou a falar sobre isso até? É no... quando eu saí perguntar. Que... Não, mas eu, acho que porque você chegou a pedir desculpas pela na época pelo, naquela entrevista que a gente fez com a Live do Coarneado. É O é, que, que você quer falar? Não, é, não gostou, não gostava das piadas. Desculpa, tipo, talvez era o tipo de coisa que obviamente eu não falei isso, nem tenho tempo mais, né, para fazer é, isso. É. é diferente. Mas era era piada, não era do mal, sabe? É, tipo. Uh -huh. A gente gostava de pegar as coisas e fazer piada em cima da... É, eu eu hoje... E a gente sabia que ele ficava ofendido, então a gente fazia mais... Aí que faz, né? aí faz. E aí mexia com o ego, não gostava, a gente falava, ah, então vamos fazer mais piada. Ficava esperando, imagina, o Legendários era sábado à noite, eu tinha que ficar esperando. Eu aqui, o Danilo no Brasil, a gente tinha que esperar chegar sábado à noite pra ver, pra fazer, fazer as piadocas, pra seguir o final de semana. <laughs> Pessoal que era, não tem o que fazer, era né? Era divertido, era divertido. É isso. Não, hoje, não, hoje eu não, vejo o Reiter, eu sei, eu sou casado com uma. <laughs> não tem o que fazer, não tem... Tenho... E procurou... aí você pediu desculpa por ela? Pedi, obviamente. Mas, eu falei, Mion, porra. Mas quando você ele encontrou com, com ele... Uma xícara, não, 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 eu, eu encontrei com, com ele, mas eu já tinha conversado com ela e ela e entendeu. E meu pai? Era e amigo ele, do okay. pai do Marcos Mion. Super. Ele, meu, é meu, meu, meu pai já é falecido, o pai do Marcos Mion também morreu recentemente. Coitado. Eles eram Amigos. É, e meu, e, e eu falava, caraca, tô brigando com o cara, o pai é amigo do meu pai, eles saem pra beber junto, o motorista do meu pai leva os dois bêbados pra casa juntos. É muito louco, tipo Romeu e Julieta, <laughs> só que ao é contrário, <laughs> né? Os aí pais se pessoas, dão super bem, uma, os filhos você odeiam. Você tem uma paixão enrustida pelo Mion, tipo, aí as pessoas começam Eu pra... acho que era mesmo. Não, não, sabe é só porque eu acho que teve. <laughs> Mas é que, sabe, tipo, vai ali, se tivesse morrido ali, né? Tipo, você faz duas, é. três, acabou, ninguém dá mas, meu, mas, ó, os eu... fãs do CQC ficavam do meu lado, aí as Legendete ficava do lado dele, aí tinha briga, aí fazia a comunidade, aí fazia a blog, quem é Camila Colombo, a hater número um do... Então a gente falava, caraca, isso tá demais! <laughs> tipo, vai tá, né? é, era, era divertido! Ele tirou do fundo do baú nove anos depois. Exato! Mas era, foi, a, foi a vez dele. <laughs> foi a vez dele. <laughs> Deu troco! Deu troco. É, demorou, mas chegou, demorou. né? É, ele falou... Vou dar uma é só. Agora. É <laughs> Demorou, mas chegou. Foi, foi a só <laughs> usar. Até porque ele não senti, ele de certa forma, se você for ler, ele não incentivou <laughs> o hater a ninguém. Ele só jogou. Ele só lançou, olha, né? Tipo. Kingra, olha como a vida dá voltas. Essa menina. É, era não fala isso, nem falei isso. Ele só falou: nossa, olha! Camila <laughs> Colomba, a hater, a maior hater da história. Você lembra? Aí marcou o Solar, aí o Solar respondeu, aí foi, já começou a marcar um Ai, outro no agendário. Era famoso. Só que aí acabou também, porque ainda bem, porque senão ele tinha me tirado com certeza mais cedo, porque. É, tava é. na mesma emissora. Ele é. tem um público gigante, tipo, Sim. são nove anos depois, né? Tipo, é. muita coisa. Ele muda, foi muito né? educado, ele só mencionou, falou Só Nos, mencionou Nos, de leve. <laughs> né? Toma aí, ó. Agora aí, ó, um pouco já gera é. uma confusão. Façam é. vocês aí o, o papel de vocês. Ou tiraria ou te levaria pro título. Porque é, tem, tem gente que ama que e é, tem gente que odeia exato. todo mundo. Tu, né? Normal, normal. É por isso que eu tem. falei no meu, cara. É, normal, é normalíssimo normal. você não gostar do que eu faço. Super normal, às vezes você tem, pode até ter razão. Nem. Acho que mais do que motivo, você pode ter até razão de não gostar que eu faça, tá tudo bem. Só que você querer movimentar, se desgastar <laughs> e querer é, fazer com que Google. outras Camila pessoas... Gastar energia, Gasta energia, né? Gasta energia. Não, mas o que a Camila fez era uma... É... Uma brincadeira. É, aquela... Eu não ia no, no Instagram dele, comentava. Inche uma foto. É, incheção de saco. Era sarro. no seu, né? É, era, era no seu. Oh, mas na, era moral, na na boa, aquela época lá era essa época, né? Era a época de é ficar isso. tirando sarro dos outros, cutucar era mesmo. Piadoca. Todo mundo fazia isso. Piadoca. Não, é. tem um monte, você vai ver, tem um monte. Eu uma... tanto que lembro o nome dela. <risos> <risos> mas a, ela, o que a Camila fazia era uma incheção de saco, ela fazendo dela e brincava, e tirava o não sabia que tava pegando, né? Então a gente Ah, vamos fazer. É. Ah, é uma coisa pesteira besteira. É coisa de criança. Você sabe, não, é, isso. é do bullying, que você sabe, e pegou, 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 pilha, vamos lá, vamos zoar. Que é o que você mais faz. Mas. Eu nunca... faço até hoje, eu faço com ele. Faz comigo direto. <laughs> mas o que eu não gosto é quando a pessoa se mov... faz uma movimentação pra me atingir. E isso eu, porra, odeio, cara. Mas odeio a ponto, vou lá e bloque. Muito simples. Bloqueado. Essa pessoa não, não vai ver. Não, e não hoje afetar. o Instagram dá pra bloquear a pessoa. É, eu bloqueo toda vez que é muita que pessoa... maldade, é. é isso, não, é isso, cara, maldade. Meu. É pra... maldoso é. assim. Sabe por quê? Eu juro por Deus. Eu li comentários do tipo, cara, nada a ver esse cara, eu tô aí. Tudo bem. É a opinião da pessoa. É melhor que bloquear é restringir a pessoa é. no Instagram. Porque a pessoa continua comentando, mas ninguém tá vendo. Só ela. É? Não aparece no seu, não aparece pros outros. Ela acha que ela tá. Abafando. Abafando. Só aparece pra ela. Só aparece pra ela. Ninguém tá vendo. Boa. Ninguém. Então é maravilhoso. Boa. É maravilhoso. E... Deixa ela, falar. fala. Não, aí, deixa. Fala aí. Eu já tive esse meu momento. Fica aí, mas só não vou ver. É. Mas, <laughs> mas o... é que eu não ligo, né? Hoje, é. hoje eu, eu vejo isso. Se é de maldade, cara. É, se é uma crítica, pô, eu respondo a crítica, cara. Eu falo. Uma vez eu lembro aqui nos Estados Unidos. Eu fiz um. tava fazendo stories, aí eu falei: Ah, olha só, look this, tal, tal, tal. Look, não lembro o que, que eu falei, mas a pessoa me respondeu assim, Lucas. Só pra você saber. Na verdade, você tem que falar, look at this, or, look at you. Alguma coisa, o at tem que vir antes. E eu falei, cara, muito obrigado. Ah, porque isso não tá uma formando... crítica. É. Não é uma é. crítica, mas é uma, uma forma de você. Ele quis chamar minha atenção, Sim. ele quis me ajudar e ele soube falar, falar isso. isso. Eu o que a acontece? A gente acaba, as pessoas, é, qualquer um de mídias, normalmente dá muito mais atenção. Quando vem a crítica, rebate, bloqueia. É. É. A, você, a pessoa foi notada. Então é. é muito. Tipo, por que eu vou lá elogiar se já tem 300 elogiando? Eu vou lá, vou falar mal que eu vou chamar atenção. É. Ou ele vai me responder me xingando, ou não faz mal, ou ele vai me bloquear, mas eu chamei a atenção da pessoa e é tem muito isso. louco. É. Entendeu? Porque às vezes você fala, você vê 30 elogios, aí você vê um criticando, você fala, porra, por que criticou? Deixa eu explicar, é. deixa eu falar com ele. Aí você dá a atenção que a pessoa quer, entendeu? É, então, é você é foi bloqueada pela Daniela é Mercury, né? Daniela Meckler, maravilhoso isso hein? Caraca! falou mal, não. Prima do, do Fred Mercury. Eu fui no cara pelo boninho no Twitter também. É? É. É pelo boninho? É pelo boninho no Twitter, é, Olha é, a, que... a, a, a tá Camila aqui, a... tu tu hein, velho. Não, tu, mas eu tu, tu. só fiz uma, falei uma palavra só que eu boa. achava tipo não foi nem nem ofensa, alguma coisa assim na época. Teve uma época aí que ela, que ela tava fazendo umas coisas que eu não tava gostando. Eu só coloquei embaixo de um monte de gente que colocou também. E ela viu e... o seu... É, ela me bloqueou, mas tá é tudo isso. bem. Mas ah, tá eu vendo, falei... tipo... É isso, a pessoa né acaba anotando quem mas fala mal. eu não, ofendi. Ofendi. não. Assim, não... É, Eu, eu não te bloquearia isso, eu... Eu se fosse mas um... Mas aí, aí é me... cada um, né? Tem gente que é, fica falei, ofendido tipo com assim, mais. É, feio, né? tipo que Precisa de mais, precisa de menos. Cada um a pessoa. O que eu fiquei ofendido é... Não sei o ah, ah, que você tá fazendo aí, você deveria ser demitido. Vai embora, cala, seu lugar não é aí. E sabe o que tem também? De dia. Tem dia é... que nada te abala, é... que você tá bem. É verdade. Pode falar qualquer coisa, você não vai nem bloquear, vai fingir que só vai deletar, ou vai é. fingir que não viu. Agora, tem um dia que você tá da pá virada, é. e vem um tipo, tô, vira e mexe alguém fala, ai, essa voz vai de Eu, ah, haha, Mas se você tá num dia da pá virada, entendeu? Você você acaba respondendo ou, ou mais grosseira, ou da... Sabe? É. Tipo, e aí tu... você vira louca, você vira mal educada. E todo mundo tem esse dia. Né? Lógico, Sim, todo mundo. É o, que eu, o que eu aprendi a é não responder. Independente do dia. Se você tá de mau humor ou de mau humor, não responda. Não responda o hater. Não responda. Porque às vezes isso pode virar contra você. Ah, eu respondo, eu dou print, eu ponho... Uh, seu abilho! Seu abilho, se você estiver vendo, seu abilho! Tem uma, uma, vez... uma outra Gente, que também, tipo... que é uma senhora, que toda hora que ela só posta... Nossa, como grita! É que eu minha matéria, vou procurar ela. Nossa, como grita! Menina, como você grita! Você é uma senhora do tipo... Mas amor. aí ela tá querendo chamar sua atenção, do tipo... É. Aí eu não, só que tem umas que eu falo, é isso que ela quer falar. Então eu vou responder. deixa é, ela ficar deixa falando. Ela. É isso, mas é. É, às vezes não é nem por maldade... Mas o é que... dia. se um dia ela me pega dá da pavirada, pode ser que eu fale. Ó, é. vai cuidar da sua vida, vai ler um livro, vai tricotar, vai achar na sette, mas é, às às vezes, vezes... em paz, vai catar o que fazer, é, vai é, procurar é. um... Vocês tiram de letra, né? É que vocês, é que, que nem, lembro aquele dia que uma pessoa entrou no meu. Na verdade, o meu era, meu Instagram até era fechado de uns tempos para cá, só que eu abri que tem pouquíssimos seguidores, mas aí a pessoa falei, porra, tinha uma foto lá e aí me xingou. Falou que eu era horrorosa, como é que meu marido aguentava? Como que é você tipo, tá com ele? Isso. Aí eu falei, gente, aí, ela ficou mas assim, aí eu fiquei abalada. É. eu falei, é, você é, é muito mas, louca, assim, mano. Eu falei, nunca aconteceu isso comigo. Não. Eu não vou na rede de ninguém pra ofender é ninguém. Isso, é isso, é isso é que, que você eu tô falando. É, eu não faço, eu não vou fazer isso com ninguém. Por mais que eu não goste, igual você falou. Eu não preciso. Ah, eu não concordo. Mas a pessoa foi, me xingou, falou que eu era isso, que eu era aquilo. eu Falei, que porra. aí fui no da pessoa. Bloqueei, mas não tinha nenhuma foto, não tinha nenhum seguidor, não tinha não seguia ninguém. Aí então, assim, é é namoradinha é da infância ser, que tá Deus com ciúme. É isso, eu falei, mas filha <laughs> da mãe, tipo, não entendi. É, é isso que eu, que eu falo que eu não entendo, porque abalou meu psicológico é. por e uma noite. É uma Aí coisa... depois ele falou: ai, larga muito um ser trouxa, tá vendo? Você, você fica ligando para essas coisas. Eu falei: não é, mas é que eu não seria capaz de ir lá e fazer e isso fazer. com uma pessoa. Como que tem gente escrota. Que vai e faz, mas tá cheio, né? Tá cheio. Muito, por isso muito a partir do momento, gente que... que se suicida. O mundo tá, suicida, tá suicida. É um é problema é. muito mais com a pessoa que faz esse comentário do que quem tá recebendo. É. Fique tranquila, pessoa, porque é. você é. não tá, tá fazendo é nada mal de mal errado. Pessoa. Não, não, é. Se você fizesse, porque se você fizesse talvez algo muito ruim, ela não, não, perder esse tempo. tempo é. não, foi lá. eu nem Então você tá fazendo você coisa fazendo que gerou boa que ruim nessa pessoa. ruim o problema é então o problema é com ela. Fazendo o seu, é isso é. que eu falo. O rei você... diz muito mais sobre ele do que é. sobre o é. outro. É. Muito é. mais. É isso daí. mais. Então, então, o problema é muito mas eu mais. Eu achei muito, hater. eu falei, nossa, primeira vez, no, tipo, né? Graças a Deus, primeira e única. Aí ah. eu falei. Nossa. E é isso também, não é nunca. Piquei... Nossa, vira e mexe, entendeu? Tipo, é. nossa, eu não gostei do que você falou na TV hoje. Nossa, sua voz é isso. Nossa, isso então assim, vira e mexe, vem um pingado assim E você precisa falar. ter paciência. E durante e... dois anos eu tive paciência e, e foram fases, assim, no início foi uma fase boa eu tive uma boa uma boa aceitação do público aí depois o público começou a se questionar falou por que ele está aí o que ele está fazendo qual é a função dele e aí você perde um pouquinho do público e aí o próprio de uma vez comentou isso falou você foi muito bom porque você viu que o público estava começando a questionar e começou a argumentar a defender Dizer, não, eu tô aqui por um, por um, por um propósito, é fazer a sua vida mais feliz. Então, eu vou trazer, talvez, piolegiárias de, de piadas, brincadeiras, vou deixar passar mensagens importantes. Aí fui fazendo isso. Aí, num determinado momento, diminuiu muito, assim, de 90% do, do, dos comentários que eu recebia caíram para Dos 100 comentários que eu recebia, caíram para 10 comentários. Então, 90% mudou. Mudou o jogo, eu vi isso mudar. E aí ficaram só os 10. Eu falei: cara, esses 10 eu não tenho como converter. É, tá tudo, não dá para agradar todo não mundo. Não dá pra é, tá esses 10. Eu acho que esses 10 tem que voz é maravilhosa, tem gente que não gosta, é. vai fazer o quê? Esses 10 tem. Ninguém sabe que, que tava fazendo o é. maior sucesso Pô. na Rádio Orlando, Já não é. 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 sabe, é. Olha que timbre maravilhoso, é. É. leve. Ô, Lucas, você não acha que hoje em dia tá muito mais difícil fazer humor? Ah, eu acho que na verdade não é não é o mais difícil. Eu acho que hoje tá mais tem mais responsabilidade por fazer um mu. E isso... Não, não. Tá chato. Tá chato, eu acho que... chato pra caralho. Porque tá chato. Hoje, hoje o Renato Aragão tava preso, <laughs> tipo, perpétua. Mas eu acho que é pa -pa Pagando tudo quanto é processo do mundo. Porque os trapalhões que acho que na minha... Sim, não, tá... são muito bons, são muito não, bons. São, tipo são, assim, foram... eu acho que foram os, é, os chaves, igual chaves. Sim, claro, né? claro. Na devida proporção. Mas os Trapalhões, na, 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 na fase que eles tiveram, eles reinaram muito tempo e foi escola pra muita gente, né? Hoje, total, total, total. Vou falar pra vocês: se lança hoje, ela, tá Mas... na, ela tava na merda. Sim, sim. Porque ele brincava com o som com, com do racismo, de homossexual, com o Zacarias, é. com o Dedé. Mas olha, povo, que bom que você trouxe esse exemplo, esse pau. Hugo, pensa comigo. Na mesma época foram criados e veiculados dois programas os trapalhões e o Chaves. Um, hoje você não pode repassar, Senão não dá problema. O outro, tá incrível. Você viu como dá, dá pra para fazer humor mesmo sem você precisar. O de Chaves humor? também não, porque o Chaves, Chaves o Chaves fazia bullying com o Kiko. Pô, ah, o não. Tempo todo. Mas é que no o fato não, acho que o bullying na verdade. É mais a ação tá que tá a gente. Tá chato. Todo que... mundo hoje tá chato, você não é, pode É, O chato falar tá, nada. Um, tá muito louco, você né? Você tem que tomar cuidado com tudo que oh você fala, Deus. o jeito que você fala. É, isso tudo é pode voltar contra você. É. Eu falo, o Twitter é uma arma do mal. Você fez, falou uma besteira, você vai ser ar... arregaçado. Arregaçado lá. Teve um menino que faz pouco tempo que tirou vida, que se matou. Eu não vi. Oh. Tá cheio, né? Toda hora tá O, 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 o marido do, do Pedro. O que escrevia pra Dani? Ah, é verdade. Do Pedro HMC. Do Ele HMC. Ele acabou cometendo suicídio. Se matou Nossa. porque. Assim. Entendeu? Fez é um negócio. Uma doença muito séria. Aí o Twitter meio começa, ah, porque você é isso, tá vendo, tá vendo? Pá, é, é, pá, esse pá, julgamento pá. é muito feio. É, é muito feio. O mesmo. O menino se matou, entendeu? É, o Pedro. Que é que isso? o Pedro foi culpado por algumas pessoas. O Pedro tinha sido culpado pelo suicídio do namorado. Ou seja, não. Tão... e aí, tipo, mataram um e aí depois estão culpando o um outro. É. Tipo, meu, vai cuidar da sua vida, não, cara. E, e tipo, nesse é um momento... assunto muito sério, sabe? Tem... A internet que acontece? Eu acho assim. Não tem limite. É, é terra de ninguém, eu né? É eu terra de ninguém. E as pessoas, às vezes, estão atrás de um fake, vão lá e comentam o que querem. Você é. não sabe quem é, da onde é, a cara da pessoa, se é homem, se é mulher. Você é. então, não assim, sabe o psicológico da pessoa que meu, tá recebendo, né? E é isso. Do, é, com certeza, a pessoa que tá fazendo isso, é isso que a gente tá falando. A pessoa é muito pior do que quem é. tá recebendo. Que fez a merda, não fez, falou besteiras. Meu, quem que nunca falou besteira? Quem que nunca errou um negócio? É. Caraca, hoje em dia você não tem, você não pode, não pode errar nada. E tudo bem, tem um lado muito bom, igual esse menino que atropelou, uhum. agora lá no Rio, o adolescente, tá Ô, sendo Bruno. massacrado. Que bom que ele está sendo massacrado, é. entendeu? Que bom, porque tava vendo o documentário da Daniela Pérez, talvez se fosse hoje esse crime, esse cara jamais teria ficado preso, só o tempo que ele é. ficou, entendeu? Porque a população a, ia cair... Voltando caindo. ao que eu falei, a pressão do é. social é muito a, importante. A, a, é. As pessoas iam cair matando em cima, entendeu? Tipo, cobrar da, da polícia, cobrar do é. governo. Não, como que vai soltar esse cara? Não, como que isso? Não, como que aquilo? E ao mesmo tempo tira a vida de outro. É. Ah, você é um bosta, tá vendo? Sabe por que seu namorado fez isso? Porque você é isso, porque você... É... O menino era trans, então assim, tá vendo? É porque você não... Ele não é... É porque você é trans, porque você mudou, porque você... E assim, ofendendo, não, sabe? Não, é bostejar, não bostejar no Palavras que eu não consigo nem repetir aqui, entendeu? É. E que você vai olhar o perfil dessas pessoas, tipo... A maioria é fake, não tá nem aí. E assim, isso é impune. Então, tá é. tudo bem. Tira a é, vida da eu, pessoa. Eu, eu sou a favor tá de bem. criar um cadastro único na internet é, por CPF. Que é, você tem um... Você pode ter uma conta fake, sem problema nenhum. Mas sempre que você precisar criar algum um, um perfil na internet... Você precisa cada cadastrar CPF. É. Quem vai ter acesso a isso somente na última é instância? Na Faz última que instância quer. do governo que ah, a gente precisa descobrir essa pessoa. Esse, e é do, esse namorado do chegará... Pedro, eu fiquei mal, eu falei, cara. Tem muita gente responsável foi pela vida internet, do outro. E foi a internet, isso. Muitas vezes é, a, a internet tem muito disso dela ser a responsável pelo êxito de alguém e pelo fracasso de alguém. alguém. É. É, é muito medo, louco. Dá medo. Porque tipo, é, hum. e, e muita gente, ela, muitas pessoas equilibram sua vida baseadas nisso, no sucesso e no êxito, no êxito e no fracasso da internet, do tipo em números de seguidores, em respostas que eu obtive, se o meu vídeo popularizou ou não, se a minha, como tá indo a vida dos outros pela não, isso internet. Que eu quero falar, é que contar o acesso a tudo. A qualquer informação, a qualquer vídeo, a, a tudo, tipo, você, não, você é. tem uma filha, quando ela tem? 14. Você não tem medo, tipo, cara, ao, é. até aonde que vai? Se ela quiser achar o que ela quiser, ali ela vai. Nossa, é. Ele é. Não tem um limite, não tem não As tem redes sociais nada. hoje são, são... Tem um lado bom e tem um lado horrível, né? Tem, é tem. É. Eu acho que o lado ruim, as infelizmente, coisas, é. Eles, é. Eles é maior. Eles uma que o pessoa lado é. que não precisa... Que faz com que a pessoa tire a própria vida. E, ao mesmo tempo, eles vão cobrar, né? É, esse menino que cometeu o crime... Até fazer alguma coisa forçou, cadê? Vai atrás. Fica saindo é, nota, fica. É. Entendeu? Tipo, Digo, tem... se for, é porque tem uma, tem uma questão aí Até muito delicada. Até vi delicado. uma outra coisa também e eles se importarem mais com outro é. casal que separou, é. o outro filho que trocou o negócio. Tem meu, uma questão. Então... O que eu acho que deve ser feito é o pedido de justiça. A justiça deve ser feita. Então, a pessoa que cometeu um crime, ela tem que ser julgada. Depois dela ter sido julgada e depois dela ela estar correspondendo a esse crime. Se a gente não se sentir, é muito é, horrível essa palavra, mas se a gente não se sentir satisfeito, se a gente achar, porventura, que a justiça não foi feita, a cobrança não tem que ser no, mais no, no, no criminoso, mas sim na justiça e como ela opera. É o famoso caso da Daniela Pérez, que levantou uma grande discussão como é que esse rapaz tá solto é. hoje? E como é que ele conseguiu... Solto um... não, né? Virou pastor. É, não, é, é. pastor ah, e tal. Vai lá, vai pregar tipo no meio do inferno, sim. filha da puta. É. É. É, é que eu é é muito falo fã. logo a real, esse negócio tipo assim, ah, não, é porque ele mudou. Porque... Mãe, ele matou a menina tesourada, tá ligado? Sim. É, eu lá, não, não. Foi, foi punhal. Não sei, descobriu. Sei lá. Foi punhal, né? É porque durante muito tempo falou-se tesoura. É, punhal. Não, se e não sei o que lá. Não, é, é, é. é chocante. Sério. É. Não, então. É chocante. A... Maravil... Você precisa ver. Hugo, vocês vão não, amar. Não, eu, é uma eu sou... Série incrível. É incrível. Mas eles ainda ganham direito sobre isso? Não, tem uma lei brasileira. Não, não pode. Tem uma lei brasileira. Eu não sei se ela... Mas, assim, eu vou falar uma coisa pra vocês. Eu acho, assim, que... Não podia uma comunidade, independente, ah, todo mundo tem o direito de errar, de não sei o que. Tem o um cast. Depende tem do coisa, erro. Né, tem, depend... É o famoso creme de Aí, onda, aí, né? aí, aí fala é. assim: ah, não, o cara tem o direito de se recuperar. Beleza. Mas o cara tá dentro de uma comunidade for, pregando, no, no, falando na, na, de na Deus, falando não sei o que lá, falando, não sei o que lá. Ah, beleza. E, e a mãe da menina? Ah, que até que... hoje tá sofrendo, tá se ferrando? Tá... Mulher de 22 é. anos, morta brutalmente. Foi completamente pensado, arquitetado, arquitetado, levou isso, levou aquilo. Não, esse, assim. cara, esse cara, é ele é a mulher dele, tinha que ter morrido. É, na minha é opinião. Tô falando aqui, se quiser, meu, eu tô falando aqui falo para qualquer um. É. Vez, né? não, tá, tirou, a vi... tirou a vida de alguém? Vida, falei, é, com vida, é, vida se paga. É, não pode eu, ser. Eu, eu falo diferente. Isso, eu falei, é fogo isso. Porque a pessoa tirou a vida e falou: ah, agora eu vou ter uma segunda chance. chance. Não, a pessoa não teve. Você não deu pra pessoa uma segunda, é, uma, uma segunda, segunda chance. chance. Não, aí foram então, perguntar é. porque tá aqui, tá não sei o que lá. E, ah, não, mas ele é um cara maravilhoso, não sei o que lá. Tá pre... Não, calma aí, velho. Calma aí, mano. Como que o cara tá aqui dentro, tá, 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 com, tá com poder na mão? Isso daqui, o microfone. Eu sempre falei para todo artista que eu cuidei: isso é uma arma. Pro bem ou pro mal. É, exatamente. exatamente. Entendeu? Como que um cara. Porque para mim, um cara que faz isso é psicopata. Não, ele é. Não, então ele é. Aí é e é. o Atene. psicopata, ele não se recupera. Não, não, uma tem não tem cura. A cura dele é o caixão, velho. <laughs> porque o que ele fez com a menina tinha que ter ido. É. A real é essa. E aí tá aí a internet, que ele entra no YouTube, faz um vídeo. né? E vai, vai oh, pessoal, talvez monetize, ganhe dinheiro em cima do vídeo. É. Talvez aí ele ainda virou ganhar. você eu gostaria de pedir desculpas. Agora, à... perto. Oi? Aí Agora pessoas. ele tá jogando a bomba pra ela. Hum. Tipo, é, ah, agora, agora ela você tem que aceitar. tem que me desculpar é, é. depois hum. de uns 20, 30 anos. Ah. Tem, du tem duas pessoas assim que eu já admirava, claro, artisticamente. Mas hoje eu quero tatuar na alma, assim, que são a Glória Pérez e o Raul Gazola. Não, eu vi um podcast dele. Falei... Canal Raul Gazola, eu, eu sigo, comento tudo dele. Vê. Ele é foda. Ele, ele, fez um, ele vai montar um espetáculo agora. E tomara que ele venha em Orlando, que ele possa vir aqui no na Gringa. Mas ele vai montar um espetáculo, ele, ele decidiu gravar um vídeo é, falando o texto, não sei se é a cena final. Mas é emocionante, eu, eu fiquei vendo e chorando, assim e pensando em tudo falei cara como ele foi forte não que eles passaram não o né? que ele e a Glória passaram assim é óbvio que a prima da Glória da não, mas da é, Dani a todo esposa, mundo a mãe, sofreu A mãe a mãe a, é a mãe assim a Glória ela e me foi... choca muito no começo no primeiro episódio ela fala assim eu não tive nenhum aviso que aquele dia ia ser o pior dia da minha vida foi um dia normal começou com um dia normal a gente acordou, tomou o café da manhã, eu fui escrever os capítulos da novela. Era 28 de dezembro, então eu queria adiantar os capítulos, porque a gente queria tentar viajar no, na, no, no final do ano. Ela foi gravar, voltou para almoçar em casa, eu não almocei. Foi um dia normal, que, é. que nunca mais, tipo, acabou com a vida dela. É. A vida virou do avesso. Então, assim, a vida não avisa, tipo, ó. Se liga. É. Hoje sua vida vai mudar. Então, assim, você não está preparado para isso. A menina tinha 22 anos. É. Sucesso, explodida, trabalhadora. Linda demais, maravilhosa. Linda. Talentosa. Eles Davi, o que, que é isso? Esse cara assim, é Assim, é impressionante como a Dani, a Daniela Pérez, era incrível. Assim, tudo, eu, eu não cheguei a acompanhá-lo, era muito jovem, muito novo. Mas nem, nem era nascido, infelizmente, ela veio, veio ser assassinada. Quando foi esse ano? 92, Quando? ela foi assassinada. O julgamento foi em 93, uhum. se não me engano. E depois só em 98. Em 97, só, depois? É, 97. Ficou quatro anos pra, pra ir pra julgamento. Mas uma parada muito louca, assim. Mas em 92 ela foi assassinada. Uhum. Eu ia falar a palavra que ela veio a falecer. Não, ela não veio a falecer. Ela, ela foi face... assassinada ah, é, brutalmente. brutalmente. As isso for... é louco. É, assim. olha, e é por um pastor, né? É, que é que um hoje é um pastor. É um pastor. É. Ah, por aí, por aí. E é se muito triste atrás de um É igual tem padre que se esconde tá, tá, atrás tá batindo, da batina. Né? Sim. Tem... Hoje ele está se escondendo é atrás exatamente. de uma religião. Né? É muito feio. E a glória é de uma delicadeza incrível. Que eu acho que já... Eu não quero dar spoiler, mas é uma, uhum. mas é uma série muito cara tem para ah, ter força pra seguir em frente, pra estar tá é. viva até hoje. Pra, pra tá... querer fazer um pra documentário. para ter força pra fazer um Nossa. documentário, pra falar sobre o assunto. Você pra... é louco. Pra, pra continuar escrevendo novela que, é, você quer queira ou não, você tá escrevendo uma coisa que você vive, que você queria viver. Imagina quantas personagens é, a, não assiste são assiste a da um Daniela. Comentário. É, é. é linda. Tipo... Não, Vou quer dizer... Em 90, ela não, é. morreu com a filha dela. Ela fala isso. Ela morreu com a filha dela. Ela fala isso. Ela morreu com a filha dela. Porque e tem ela seguiu a vida, sua. É. tem uma ela frase que ela Sobrevive, fica... nela. Tem uma frase é. da Glória que é maravilhosa, que ela fala assim. Me perguntaram, mas você não acredita em recuperação? Você não acredita em segunda chance? E ela fala exatamente isso aqui. Ela fala assim: acredito. Mas você, a primeira coisa quando você faz, quando você arrepende de algo, é pedir perdão. Ninguém me pediu perdão. E aí ele fez um vídeo na internet pedindo oh. perdão. Ah, mas depois que ela falou, fica fácil, 2022, em 2022. É. Muito. 2022. É, depois que ela falou, muito, fica fácil. Muito, né? muito fácil. Assim, e... e não tem perdão também, né? E, e tem no... uma cena. E o fala, Quem perdoa é Deus, né? É. Ela não. Como que ela vai perdoar o cara que tirou a vida da, da filha? filha? Não tem, vai perdoar. Tem, tem pessoas que conseguem. Que Eu admiro é. muito essa pessoa que chega numa fase. Teve, tem uma famosa cena. É claro que, dependendo da situação, mas teve uma, uma situação que um rapaz estava dirigindo sem querer, atropelou a filha. De um rapaz. Ela faleceu na hora. E o cara não foi na maldade, ele saiu, começou a chorar e não conseguia. E aí foi uma pessoa. Famosa essa cena, tem no YouTube. Vai um cara no meio de todo mundo, bombeiro, todo mundo não Vai um cara, pega o cara que tá chorando, o cara que atropelou a filha, bota o cara aqui, tá tudo bem tá tal, tal. E perguntaram o que esse cara é o pai da garota. O pai tava ajudando o cara que atropelou a uhum. filha dele, tipo. Ele entendeu que é um acidente, é diferente. É uma situação que Ai, nem que tem comparação. Pesado. Vamos mudar o assunto. <laughs> não, não, calma. Não, aí. Não. Calma mas é assim, tipo, é. nem tem comparação. Não tem comparação, mas são pessoas que entendem, que conseguiram entender que foi um acidente. E aí volta a falar. É é um acidente, ela, não né? é, ela não faleceu, Ela não faleceu. foi assassinada. É revoltante. Brutalmente assiste... A parceira cúmplice, a assassina. E você vê a Glória junto Pérez, com você com... fala, meu, que mulher, é. que. A parceira Tudo cúmplice da Glória. Ficou. A parceira a cúmplice do Guilherme, do Guilherme de Pado ficou escondida no carro. Virou advogado. Embaixo. É então, fez faculdade, né? Eu vi isso. Ela, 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 no, no, no dia que ela foi assassinada. ela ficou escondida. O promotor. O advogado. O promotor da, do caso. Do, do caso. Ele foi professor dela. O juiz, se não me engano, acho. Não, não, não. Foi o delegado, não sei quem. Ela ah, foi fazer é. aula com, com alguém que aprendeu, com alguém que estava ali. E no dia que ela foi cometer o assassino, o assassinato mais Depois louco no mundo, vida. ela ficou escondida. Isso é que eu, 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 eu não conseguia acreditar. Ela tava ali, ó, embaixo de um, de um cobertor, dentro do carro, com travesseiro, esperando. E assim, a gente trabalha com televisão. Você não espera dez minutos. Você espera uma hora, duas horas, três horas. Ele entrou às sete, foi 6 às 9, alguma coisa assim. Ela ficou duas horas escondida. E assim, num determinado momento, ela falou: Não vou fazer essa porra, não, vai dar merda. Fazer essa merda, não. Não, ela falou, vou fazer. Vou fazer. Vou, quero fazer. É ruim, né? É ruim, é ruim. O cara gravou a cena, gravou a cena com a menina, é. tudo. Tava ali e ainda é. foi fazer o que fez. Não, e não, aí é hoje, péssimo. ele tá lá falando de Deus, falando que tem que recuperação tem que não sei o que lá, blá, blá, blá. quem abriu as portas pra ele tem que fechar, porque não é possível. Sim. Entendeu? Mas é isso que a gente fala, a justiça brasileira é muito errada, né? Não podia ter deixado esse cara preso Quantos anos ele ficou preso? Sete? Seis anos. Seis, seis eu acho. Porra. Seis ou sete. É, não, é, é, é o, o erro tá aí. Porque você tivesse falado que isso, você vai ficar 50 anos na cadeia, tá ok? 80 anos. Ele ia tá estar lá na cadeia até é. hoje. Ainda dá oportunidade. Olha, né? parabéns, você cumpriu muito bem a sua pena de seis anos. Vai, vai viver a sua vida. É. Ele foi viver a vida dele. É. Tipo, porque a justiça falou: você cumpriu sua pena, parabéns. Tá aí a sua vida? Isso é um Perrado. caso público, né? Imagina ele, quem ele teve alguns outros casos. Imagina um caso público. Um público do Desse tamanho, imagina os outros. Eu acho que ele teve até algum envolvimento com política, se eu não me engano. Foi vereador, deputado? Ah, foi, se candidato, Já é um absurdo como a justiça permite. Isso? O poste tá mijando no cachorro. É. É. Onde que, foi que é Minas. tá esse cara aí, Minas? Eu, eu não, é é Minas, não se sei. Não sei é foi... se é Rio de Janeiro ou Minas, não faço a minha eu, ideia. A, eu não sei porque eu acho que é Minas, mas eu não sei se foi deputado ou vereador. Ele se candidatou, ele se candidatou, a, se candidatou. a cargo. Se eleitoral. candidatou. Eu não sei como ele conseguiu. Isso, é um, isso, isso sim, eu acho que é erradíssimo na que justiça. É Uma pessoa que cometeu um crime de ondo, que, de certa forma, era para cumprir sei lá quantos anos, 17 cumpriu. Não sei se cumpriu menos de um terço ou cumpriu um terço da pena. E ainda pode se candidatar a um cargo público. Ai, aí eu já não Como acho. cumpriu só um terço, né? Não, cumpriu tá. só um terço, tá? Ou talvez o menos ah, de um terço. Então acho que aí tá um Tudo erro. Errado. Um erro sinistramente sinistro. E a mulher, cara, ela. Depois teve uma outra filha, porque quando ela fez, ela tava grávida de um menino, né? E depois que ela teve uma outra dele, filha. Filho dele, filho, o Menina é filho, filho dele. dele. O menino é filho dele, é então. Sim. Mas aí depois, que deu tudo, não sei o que, ela casou de novo. E colocou o nome de Daniela. Não, diz Yasmin, que era o nome dela na novela quando ela foi. Ah, falou. não, mentira. Mentiram. Não, aí, tem, aí, aí tem que internar, mas... ah, Tá aí, falou que tá, tem grana, faz festas no Barra Shopping, festas não sei aonde. Barra digo, botou Shopping? o é, nome lá, da personagem é, que era que a Daniela fazia. Que era a Daniela fazia, ela botou o no nome da filha. O é Raul Gazola que contou isso, isso não tem no, ah. no, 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 seria, no. na série. Ele contou isso em algum podcast, algum lugar que ele foi. Que, é que ela foi atrás, tipo, apôs a menina pra fazer balé na escola que a Daniela fazia balé, sabe? Tipo, obcecada. Umas, umas Meu Deus. É foi fazer direito fez com o cara que tinha não, condenou do ela do direito eu o, sabia. Ca o cara que condenou ela ela foi Ai, ter aula também. ele que entrou na classe tava ela lá para tomar aula com ele que, nossa isso isso é necessidade de fazer aula de balé não Faz tudo depois tem ele pôs em algum Bom, enfim deixa esse é, louco é. para lá ah, ninguém tá mandando nenhuma pergunta eu queria Vamos Calma pro tópico. Eu, que tá aí. Não, eu queria o saber do mais filme mais que Sim. vai estrear. Agora. Quem vai, quem vai, vai um, estrear? Você. Eu vou estrear um filme que eu participei, dia 22 de setembro agora. Tem de dois, estrear é, Tem dois já disponíveis. Um nos cinemas e outro nas plataformas. Um no cinema que se chama Pluft, Fantasminha. E o outro é Alice no País da Internet. É no País da Internet, é isso mesmo. Alice no País da Internet que tá em todas as plataformas. O público infantil. Público infantil. Os, do, os três. O terceiro que vai estrear agora, dia 22 de setembro. Também é para o público infantil do Gato Galáctico. Então, legal. Eu espero. ele é um youtuber muito legal, que faz conteúdo para criançada, maravilhoso, e tá um filme bem bacana. Eu faço um vilão no filme um ajudante do vilão, mais ou menos. Vai estrear então, mas aí você gravou, enfim, e enfim E agora você continua, você tem projetos, a. a... Você vai e volta para o então, Brasil? A Cátia também. A Ká, graças a Deus. A Cátia, Aqui Cacho, eu aqui. Fico. Aqui ninguém me tira. Eu vou para visitar, né? Você tem agência Minha aqui? Ká? Eu tenho uma agência de turismo. Ah. Uma agência de turismo. Eu, é um concierge. Eu ajudo as famílias que estão vindo para cá a. Eu faço logística nos parques para ajudar no dia fazer o dia render então a gente faz toda a logística de de agendamento da Fespes que agora é Light Lane né uhum. da Disney que mudou todo o sistema então a gente acompanha eles no parque para otimizar o tempo fazer o dia render mais né porque os parques estão cheios a sim. fila né então para ajudar a ter uma experiência mais leve. Eu falo, eu quero que todo mundo que venha para cá tenha uma viagem mágica, Incrível. sabe? Que curta cada minuto. Então, a gente otimizando o tempo, né? Então, vai junto no parque, conta história. ai ah, é aqui assim, né? A gente acaba. As famílias, quando acabam, falam: ai, obrigada. Nossa, nossa, foi muito bom. Ai, você marcou minha viagem. Ai, que bom, briga. Então, é, é gostoso ver isso, né? A gente faz, faço parte de ticket. A gente acaba fazendo umas outras né? coisas de agência, mas o meu foco. É esse é. acompanhamento, essa assessoria no parque. Legal, bom saber, né? Bom saber, saber. Então, muda a vida. Pedem, nossa, as Pode pessoas falar, pedem muda, muito na nossa meu, na meu, companhia, eu não sabia. Agora muda, vou indicar pra você. Muda a vida, porque... É lógico, Obrigado. né? Quem chegar... O Ix, né? É o Ix. Quem chegar... Tipo, lógico, chegar na hora que o parque abre, ficar até a hora que o parque fecha, você vai curtir, né? Sim. Mas o que, que a gente faz? A gente otimiza esse tempo. Então, assim, são seis horas que você vai fazer todos os brinquedos. Você não precisa ficar pensando, né? Onde eu vou agora? Onde eu não vou? ai ah, deixa eu olhar no aplicativo. Ai, ah, aqui tá fila, aqui não tá. Né? Então, alguém que conhece, ah, vamos agora comer, ai, ah, come aqui, aqui é gostoso. Ah, sabe, então dá dica. Então, assim, o dia fica bem mais leve. Que legal. É demais. Você vê os depoimentos, sabe? As pessoas família quando vai embora, ai, obrigada, ai, minha viagem foi... E é isso que eu quero, quero que as pessoas saiam daqui. Tipo, eu quero voltar. A Disney é mágica, é tudo maravilhoso. Eu quero que, eu quero que todo mundo tivesse a oportunidade de conhecer a Disney. Sabe o que eu falo? Meu, que lugar mágico e especial que é, que e, é aqui. E falando a verdade, quem não tem uma, uma, um direcionamento desse ou não conhece. Pode ser uma viagem Pode virar um perrengue chique. Frustrante. Virar, é. frustrante. É. A verdade é essa. É. Vem com uma intenção, vai embora com outro. Fala, puta que merda. Que pessoas e vieram, horas e horas. vieram e falaram: de filho, nossa, é eu fui. não, eu não paguei quero. tão é. caro é. no ticket. É muito fui, válido, tipo, é que você três brinquedos. É isso. Eu não quero, não eu quero consegui. que todo mundo saia daqui. Tipo, meu Deus, a Disney é demais. É. Que lugar incrível. Porque, meu, às vezes, por exemplo. Com o... O Animal Kingdom ali, a área do Avatar. Vocês manjam bem de Disney assim? Vocês vão? É, eu não vou muito. É, mas o Avatar a gente mas conhece. O né? Só que aí, quando eu lanço ali, o Avatar tem duas atrações. Uhum. O Navi River, que é um barquinho que passeia uhum. pelo mundo do avatar, e o Flight of Passage, que é, cara, top 3 de Orlando, um brinquedo maravilhoso. Se a pessoa não conhece, chega aqui, aí vai lá e olha, ah, esse aqui tá 80 minutos, esse tá 190. Ah, Vano já que eu tenho 80. que escolher um, vou no de 80. Então assim, mas se ela tivesse o um mínimo de coisa, eu ia falar, não, eu vou no 190, é, que eu vou que é gastar mais, né? mais tempo, mas eu vou num brinquedo sensacional. É, entendeu? É. Então, tipo, a gente não faz pela fila normal, a gente faz tudo pelo aplicativo. Eu gosto sempre de deixar isso bem claro, porque tem muita gente que pega no pé. Muita gente tem blog de Orlando, fica, ai ah, é porque esses guias... Não autorizados, não fazem coisa legal, usam é, artimanha, não usa artimanha nenhuma. A gente usa isso aqui, ó, está até tá sem bateria, porque a gente passa o dia no celular. Hoje em dia o sistema a gente só pode mexer no dia do parque. Antigamente, três meses antes, já podia começar a agendar fast Fespes. Então, às sete horas da manhã, abre o sistema, a gente começa ali a marcar às 7, ver. O que acontece? A gente fica tanto no aplicativo que a gente acaba conhecendo. Tipo, eu sei que. É, esse brinquedo é mais concorrido. Então se eu marcar ele primeiro, é mais fácil de eu conseguir o outro pra depois. Então a gente consegue fazendo uma logística de que vai. Ah, muito obrigada. Aqui do eu ia ter lado. Antes, agora que eu vi isso. <risos> <risos> a gente vai encaixando no outro e assim acaba fazendo parque. Eu, eu falo sempre, né? Eu não gosto de falar o parque inteiro, porque o parque inteiro, às vezes, ah. né, tem um brinquedo que quebra, então aí depois ele acaba não ficando disponível. Mas, assim, aproveito, aproveita tudo, entendeu? E tudo ali pelo aplicativo, marcando um por um, na garra. Aí as, tanto que quando as pessoas chegam até mim, eu falo: olha, a gente não. Eu não posso garantir atração nenhuma, né? Porque uhum. eu dependo extremamente de um sistema. Mas, normalmente, graças a Deus, acaba que dá certo, porque. É garra, sabe? Tipo, a gente fica ali, ó. Vai aparecer. Vai aparecer. Sim. Tem brinquedos mais difíceis, tipo, a Haunted Mansion do Magic King é um brinquedo que é difícil. Então, tipo, então você usa, a hora que ele vai almoçar, eu tenho mais tempo pra ficar tentando. Então, fica eu lá tava... tentando. Ou, ah, eu consegui marcar pra daqui uma hora, então vou encaixar um almoço aqui. Então, é, é tudo uma logística. Mas é tudo usando o aplicativo. Não tem nada de artimanha, não tem nada de benefício. Não tem nada de nada. É tudo ali na garra e, meu, funciona, viu? Que Vou legal. te levar um dia, você vai ver. Vai ai, falar, que oh! top! Meu Deus, a Disney é maravilhosa! É que eu, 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 eu sou meio assim. Eu falo, ai, não tenho muita paciência justamente esse negócio de fila. E o Fast Pass agora mudou, não é? mais, né, tem que agendar. Sim. E aí eu não tenho essa paciência. Agora é é pago e, também. Na nossa época, quando a gente era menor que vinha pra cá, não nem existia fila rápida, não existia nada. A gente ficava na fila e ficava ok. As crianças de hoje em dia são muito mais... É isso que a gente tá falando, ansiosos. Não espera, não espera é. 15 segundos ali do... Essas crianças em fila vão enlouquecendo é, os pais. É. Então sempre tem alguém da família que vai enlouquecer. <laughs> né? E ainda quando tem muita gente, um fala assim: não, esse eu não quero. Ou não, eu quero aquele. Não, a, é. a pessoa que tá tentando controlar, e eu falo, quando tem o guia, é muito doido, porque tanto as crianças quanto os adultos obedecem, entendeu? É. Tipo, agora a gente vai nesse. Acabou, okay? vai nesse. É. Ninguém retruca. Se você tá organizando, você tá com uma família, não um vai falar, ah, não, ah, não, Carol, esse não agora, vai. Vamos naquele. espera deixa eu ver então. Ah, esse tá com muita fe Pe... Só aí você perdeu o tempo de fazer dois brinquedos. É. Então rende muito o de... dinheiro. Podem contratar. Vamos saber. Vão saber. Oh, é um ela tem um segredo. Ela tem o um WhatsApp do Mickey, do Mickey do Walt Disney. É isso é aí. É, é, é. então, é. Qualquer problema, tem ela já contato... chama na hora. Tem contato no Mickey? Por do Mickey. Por favor, aí? Mickey. <laughs> você tem contato no Mickey? Você tinha salvo no Mickey, né? Pra brincar <laughs> com as crianças. Oh, tem contato no Mickey aqui. aí Tinha foto é. um do Mickey. Que da hora. Mas muito é legal. E é eu quero isso. O que eu quero, na verdade, é isso. Que as pessoas tenham uma viagem mágica o que eu puder fazer pra deixar a viagem mais mágica e sair daqui assim tipo oh, é o melhor lugar do mundo eu vou fazer ai que maravilha <laughs> Ô, Lucas me fala uma coisa o que, que você tem vontade de fazer na TV ou no mundo artístico que você ainda não realizou pornô. eu <laughs> <Na> por <laughs> É, eu, sou já tudo, eu, tudo já. eu sou totalmente inverso. Ele já fez tudo. Eu sou totalmente inverso. Que eu sou na TV. Do lado da Camila. Do lado do meu, eu sou sério. Tá, ela, ela vira comediante. É, eu queria muito fazer Porno. o Saturday Night Live. Que é um programa daqui que acho que é um dos programas mais antigos aqui dos Estados Unidos. Ele surgiu nos anos 70, Teve a versão brasileira lá na Rede TV, mas infelizmente não deu certo. Mas eu queria muito fazer um, um formato como esse, porque tem um pouco de improviso com dramaturgia, com notícias. É um programa que eu acho muito completo e eu queria muito fazer uma espécie de filho do CQC, assim na televisão. Eu acho que é importante hoje na TV aberta no Brasil. Tem só dois programas de humor, dois tipos de programas de humor. Um é o de dramaturgia, que é o A Praça é Nossa, e o outro é de vídeos de entretenimento, que é o com o Increnca e o Perrengue. E o Encrenca hum. e o Perrengue são no mesmo horário. Então só tem três programas assim passando. E agora vai ter um quarto programa, que é o da Band também, que é o Nós na Firma, que é uma sitcom. Então é legal, bacana, mas, mas só uma quatro... escolinha do professor. É, é tipo uma escolinha é. com cada um cada personagem que tá ali, também parece um pouco com A Praça é Nossa. Eu espero que não seja concorrente da Praça Nossa, porque as pessoas possam ver cada dia um programa de humor, né? Porque quando eu falo TV aberta, é a Dona Maria que tem 65 anos, trabalha o dia inteiro, não tem celular, não tem YouTube, não tem que se divertir. E ela precisa de alguma coisa para dar uma risada, né? Hum. Se na vida dela é só trabalhar, só trabalhar, que ela trabalha para comprar o um remédio e acabou. E aí eu acho que é importante ter programas de humor, assim, programas de humor pro povão, programas de humor pro pessoal que é alguma coisa um pouco mais inteligente, que não, isso não existe, mentira, né? O humor tem que ser pra todo mundo, é. não existe, não existe um humor inteligente. É, tem que ter uma coisa de, de programas de diversão, de entretenimento. Como o Masterchef é, a competição, introduz muita gente na culinária. Então acho que cada vez mais programas pro, pro, pro pessoal de casa no horário prime. Assim. Então eu pretendo ter algum programa de humor na TV aberta. Um programa que brinque com notícias, com informação e com humor. Acho que Bom, é isso que eu quero fazer. É muito doido isso que ele falou, porque o Lucas ele é super. Tímido. Muito, muito. Ele é... Não é que é antissocial, mas sabe assim, tipo... Ele não chega enturmando e fala... Eu converso com as paredes, sabe? É. Agora, deu um, ligou uma câmera, deu um microfone na mão, você fala... Meu Deus, o que aconteceu é. aí? Quem é esse cara? Porque por fora, assim, ele é super é, tímido, quietinho, ele é sou... difícil, sabe? Tipo... Eu sou muito... Não enturma, assim, sabe? Fácil, não eu faz. Sou muito metódico, muito, e sou quietinho. E eu minha. completamente ao contrário. Eu falo com as... Paredes. Nossa, ficou fico amiga da, da, da parede... É, ó, que hoje em dia, né, eu trabalho também com o Instagram, então eu faço stories, essas coisas. Mas no começo, eu fazia stories assim, tipo, sem virar minha cara, mostrando. Uhum. Olha, pessoal, eu tô aqui uhum. com essa voz maravilhosa. Mostra uhum. Não mostrava minha cara, eu tinha vergonha, sabe? Aí eu fui, obviamente, eu fui aprendendo. Mas até hoje, assim hoje não, vai, mas até um tempo atrás... Ah, uma amiga vai casar, faz um vídeo pro casamento. Ai, Ai. caraca, tem que gravar? É sério? Tipo, ele desligou a câmera, eu faço o meu. O pirueta aqui. E ele é o contrário. Eu sou o contrário. Ligou a câmera, eu dou pirueta, faço tudo. Desligou, eu fico mais sério. Fico mais. Sem graça. Mas... <laughs> eu sou mais quietinho, mas. Ah, é assim. Gente, muito top. Vocês são muito, muito top, os dois. Vocês, vocês estão bem. Vocês, vocês também são, são demais. São. Ah. Já via você oh, com a é, sempre. Você também assistia. Muito obrigado. Dos obrigado. programas, CQC, pânico. Obrigado, mas obrigado. vocês pessoalmente, assim, com... vocês são Foi demais. Muito melhor. A história é muito melhor também. Vocês Amei, que são bom. maravilhosos. Obrigado, a gente queria agradecer oh, esse bate-papo o quê? Quase três horas. Porra, caramba, uma é. faldinha. É. Eu tô aqui a só vendo minha, A gente tá com uma cachorrinha, um puppy uma novinha. Aí eu fico ai, aqui no aplicativo ai. vendo. Ai, é Olha ah, lá, tá dormindo. Badinha. Eu deixei na <laughs> câmera. Adoro... Ah, tá ligada, Luz? Ah, tá a gente fica... Eu fico aqui de olho vendo se ela tá. Vai virar, vai <laughs> tocar o terror hoje à noite. Ela vai, vai sentir vai o cheiro to... da camomila. É. Mesmo. É. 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 Vai. vai mesmo, vai mesmo. A gente queria agradecer ah, vocês terem vindo, ah, você. ah, ter vindo As portas estão abertas é. então, Se vocês quiserem voltar, quando você quiser vir divulgar também mais cá também a Wishes, né? A sua empresa aqui que atua aqui nos parques pra ficar mais comigo Mas agradecer, né, marketing Foi top. Né? Obrigada. Muito obrigado. Obrigada. Ouvindo todas as nossas besteiras. Foi é. <laughs> é Essa é minha voz de veludo. <laughs> mas é o Abílio. Obrigado por obrigado. ter vindo. Obrigado. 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 Voltem sempre. Obrigado, audiência. Obrigado a todo mundo. Obrigado. Curtam, curtam sua... compartilhem ah, aí. Vamos, que... vamos... Vou te passar, eu te passei o vídeo da pegadinha. Ah, é. Se você quiser colocar no final, sabe o que é que Marquinhos Ela depois. é diretora também, Marquinhos. É, ela <laughs> também o Marquinhos. Marquinhos tem, Ai, ó. Termina com, com a pegadinha. <laughs> Aí a gente é muito bom. Foi, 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 foi. Consegue, peraí? Gente, obrigada, viu? Casal, maravilhoso. Já... Obrigada, gente. gente. Muito obrigado. Depois, convite. Então. Não, vou... Não, é pegar o corte dela, ah, falando corte a pegadinha a gente Ah, o corte dela falando põe, e colocando. É. Ah, fechou então. É muito bom. Muito obrigado. obrigado, obrigado obrigada, obrigada a vocês. Vida longa. Obrigada, viu? para vocês também. E muito sucesso. Mais do que você já tem e vai vir. Obrigada. Amém. Obrigada, gente. A gente é. ficaria aqui, ó, até... Hora, ah, né? é, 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 é. <laughs> Agora vamos fazer nos off as fofocas. <laughs> <laughs> Agora tem <laughs> contar Mar... Mulheres Ricas. <laughs> então, né? Obrigado, Marquinhos Tito. Valeu, Marquinhos É um prazer.